Salve, salve, rapaziada! Sejam bem-vindos para mais um episódio de Cartoon Podcast. Eu sou o Tio Bruce e hoje a gente vai falar de um anime que eu amo muito, que eu tenho tatuagem. Um anime que, sei lá, é o anime mais importante da minha vida. Eu não sei como a gente não fez um episódio desse anime ainda. Estou falando de Narutinho. E estamos com um convidado muito especial que manja pouco, para acompanhar a gente nessa. Mas antes, vamos aos poucos. Meu parceiro Tio Sam ao meu lado. Salve, rapaziada! Bora falar de Naruto hoje. Naruto me motivou. E com Naruto eu aprendi que... Acredite no seu potencial e devolva o tapa no policial. <risos> <risos> a minha que ensinou a bater Fred em anime <risos> more... <risos> Fred Anime Orevi aqui fala galera. Hoje vamos falar de um anime que eu gosto pouco aí. Nosso famoso Naruto do Amor. O cara é o brabo né mano. Não tem como. Um anime que marcou gerações. Tanto que tem eu aqui com 20 anos. Temos o Tio Bruce com 45. Tio Sam com 30 e um jovemzinho de 15 aqui que vai conversar com a gente. Mas antes tem que falar pro Tio Sam apresentar melhor o nosso convidado aqui. Tá aqui nosso parceiro Radar Anime, eu te chamo como cara. Camus. Camus, Camus do Camus Radar Anime. Do Radar Anime. É um bom, é um bom Especialista nome. Especialista em Naruto. Salve galera, que tá aqui com a gente hoje. Prazer tá aqui hoje, satisfação. Mano, tá colando sim. com esses especialistas aqui, não, né? Cara, não, é, é, isso. é o termo que a gente mais adora, especialista. <laughs> especialista é, de não, anime. Especialista Exatamente. que é você. Você é. que tá com a carga toda aí, o não peso. sou especialista nem na minha profissão. É, é o Itáti tiver é. suspensa, Vamos começar. Não, assim. Calma, calma, calma. <laughs> é, pressão, quero pressão. Será é, é que você é um especialista? Você acompanha as comunidades. Na sua opinião, hum. sincera opinião, por hum. que você acha que Naruto, até hoje, em pleno 2024, é moda de Naruto? Tá, a resposta fácil seria porque é o melhor anime já feito. <laughs> Essa seria a resposta. Aí é fácil atacar, é né? É fácil, né? Seria fácil. Mas eu acho que é porque, tipo assim, é atemporal, tá ligado? A filosofia, toda a história, todo o enredo, o peso emocional de cada personagem, tá ligado? Acaba sendo atemporal, então é por isso que até hoje é moda. Tipo, tem muito personagem icônico com a grande profundidade sentimental ali dentro do seu enredo. Então, se você não é fã de um, você é fã de outro, não tem jeito. Tipo, se tu não é muito fã do um Minato, tá bom. Tu é fã do Madara, do um tá ligado? É muito personagem você legal. É só identificar cada um... com alguém. Né? É, exatamente. É grandioso, né? É uma obra muito grandiosa. Uhum. Que, como a gente disse, realmente atravessou gerações, cara. Hoje tem criança vendo ainda. Até o momento. E o meu público, meu público é bem de Naruto, né? Maj majoritariamente acima de 25 anos. Loucura, hein? Meu público é, o meu público tem uma galera mais jovem, porque eu sinto que, tipo assim, eu meio que consegui explicar pra galera muita filosofia. A galera, enquanto hum. a galera tava assistindo, muita gente que começa a assistir Naruto, hum. eu sinto que vai no meu canal pra saber um pouco mais. E aí, Entendi. tipo assim, eu acabo pegando. Eu não consigo firmar qual geração de fato ali. Porque eu pego, tipo assim, a galera vai assistir. Quem começa a assistir se interessa, pesquisa, é, acaba caindo lá. Mas, tipo, é bastante gente com mais de 20 anos mesmo. É, é mas a muito tem adulta, jeito. né? Sabe o que eu acho engraçado? O é um público cara? adulto, o público de Naruto. A galera que odeia Naruto hoje em dia é a que gosta de Jujutsu. Vai entender, né? O que, que, que você quis dizer tronamente. com isso, tio Sam? Tu não, é, eu só tô falando que é o que tá, é. Tá jogando ideia fora, né? É, tá jogando ideia fora. É só um pensamento. Não, é. mas papo reto, <laughs> também. Tem que respeitar o anime mais pesquisado do século, né? Não é, não é a gente. E falando. o mangá mais lindo da atualidade. Não é. é Diga-se de, passage. Diga de passagem. Não é o mais vendido físico, mas... Mas é o mais lido. Mas é o porteiro. mais lido. Quem, quem lê, é... não quem tem na prateleira. Isso é absurdo. <laughs> e sabe o <laughs> que é o mais louco? Isso aqui eu vou comentar, mano. Atualmente, se você entra na Manga Plus, né, no site oficial, que tem todos os idiomas no mundo todo, Boruto está em primeiro lugar. Boruto Blue Vortex, o mais lido. Aí sabe o que é interessante? Antes, quando era outro que estava lá, sempre é... Olha lá, olha lá. Aí quando o Boruto tá, fala... Ah, mas isso não quer dizer nada. É. Só quer dizer alguma coisa quando é o seu favorito, meu parceiro não. A tamo realidade lá. é a seguinte: os haters de Boruto estão em choque dessa. Tão, choque. Tão, em choque. tão em choque. Tão em choque. Tão em choque. E é legal que, tipo assim, já estamos no sexto capítulo de Boruto de Blue Vortex. Eu sabia que ia ser reviravolta desde o primeiro. Quando Nossa. ele já aparece tortinho com aquele olho rasgado e aquele jaleco meio que. Com o pé drip. na cara é, do Cold. É, eu, eu já, já chego de falei, pé na cara. Finalmente. Mano, e ele, ele menospreza o Cold muito. Menospreza. Né? Ele fala: seria muito fácil te matar. Então me leva até o Jubi. Seria uhum. muito fácil para mim te matar. E o Code não tá botando fé. Mas ele matava mesmo, né? Engraçado, matava né? mesmo. <laughs> e, e quando ele mostra o Rasengan, é um rico lá, uhum. eu falei, esquece. É tipo assim, o, o nível de briga aqui vai ser outro. O vilão não é o Code. Tá ligado? Vilão A vilão gente do... trocou uma ideia no off. E eu fiquei com. Eu, eu tive um medo quando eu vi quando lançou Boruto to Blue Vortex. Porque eu gostei de cara. Só que já, já tinha o Hiraishin. Já tinha isso do. Dele pisando na cara do Cold. Eu falei assim, mano, será que vão entregar tudo isso no começo e depois não vão sustentar, tá ligado? Tipo, estão trazendo todos esses elementos. Mano, porque o Hiraishin, porra, a técnica é. do Minato, velho. Vem no terceiro. Tipo, estão forçando, você pensou que estão. É, eu eu falei, pensei um pouco. Falei, Putz, estão oh, forçando aqui, hein? Qual é tal? Tá, assim... eu, eu. O sapinho espião. É. Tipo assim, eu de. Eu tava eu, gostando. Se eu não fosse um leitor de Boruto, como fã de Naruto, isso totalmente me convenceria a dar uma chance, tá ligado? Porque, mano, o Hiraishin, tá ligado? Para, mano. O sapinho ali no ombro, pá, tudo rolando. Mas, mano, só foi realmente melhorando, né, velho? Tá, tá bom. Se bem. Aí, vamos começar. Eu não consegui entender direito essa parada do. do Rasengan Eu entendi que é a rotação da Terra, mas isso passa pro Cold, né? Quando ele encosta no Cold, tipo, parece que os tornadinhos passam pelo corpo do cold. Eu não entendi direito qual é dessa técnica, mano. Você conseguiu entender? Ah, eu, tipo assim, é meio complexa de entender porque a gente não viu ela ainda. Ali no anime, sendo mostrada enxergando para ver quais são os efeitos. Com imagens é, ali é mais complexo, foda. aí você tem que se basear muito no que a galera fala ali nos quadros. Pelo menos o que eu entendi é que é o seguinte: a Terra tem um movimento de rotação. E tipo assim, se a Terra pode formar um fruto de árvore divina, quer dizer que a Terra tem chakra. Então o Boruto ele elevou tanto o controle de chakra dele, aonde ele consegue vincular o chakra dele com o chakra do planeta. Cacete. E como o Rajenga envolve um chakra rotativo, ele conseguiu fazer a rotação do chakra dele sincronizar com a rotação da Terra. E aí o que acontece? Quando ele ativa esse golpe, a, a, esse golpe, ele, a, a existência desse golpe ele passa a se manter pela rotação do próprio planeta, não só por ele. Então quando ele toca, ele transfere o chakra rotativo para a pessoa. E prende ela na rotação do planeta fora do. Que é apenas 1666 km por hora. É então. Que é a velocidade que a Terra gira. E né? é engraçado que, daí, quando ele encostou no Code, ele falou assim: Você já tá meio morto. É. Ele meio que fala isso: assim, Você já tá meio Se morto. Se ele não Se tirasse, não tirar, é... o Code ia morrer. E tem uma cena tem gente muito... que acha que é só uma labirintia. Então, é, um por... <laughs> é um. Então, é um golpe de, deixa one hit, de ser né? algo. É um One Hit. É um one, one Hit. É. é. Que, só que ele esse, tem que encostar. E, é. e eu acho que esse golpe é a intenção dele... Se fosse dele... Obito, ele não encostaria, por exemplo. Então é, depende esse... de quem é o vilão. E eu acho que esse golpe, a intenção dele não é em se matar o adversário, mas sim conter, tá ligado? Porque se você for parar pra ver, matar... Você pode matar com uma kunai. Inclusive, essa é a base da, das mortes ali. Uhum. Né? Kunai, kunai não mata. <laughs> é, se você teoricamente kunai nunca mata não ninguém. Mata. Mas entendeu? Tipo assim, uma arma de matar, tá ligado? Mas eu acho que esse aí é pra render. E uma cena muito interessante é que quando ele faz o hiraishin e vai lá pra dimensão do Cold. Eu não sei se ali o, a técnica tem efeito, porque não tá mais no planeta Terra. Tá em outra dimensão que é a dimensão do Não, o Code né, tá, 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 ele Tá ferrado. Ele, ele tira ferrado, ele não, ele Então, eu digo assim, ele, a, a, aquele poder fora da Terra talvez esteja um, um, um nível bem mais baixo, porque já não tá mais conectado com o Chakra Terrestre. Hum. Tá ligado? Não, a mas ele tá todo, todo terra, fudido velho, lá, velho, velho. Tá Todo pôs dentro todo dele. Eu entendi, mas cara, eu Entendi cara, é o que ele falou. Essa técnica aí, cara, eu acho que ela teve alguma inspiração em full metal, eu acho. Porque em full metal, mano. A alquimia, ela é feita com base na rotação da Terra, com a energia da rotação da Terra e das placas tectônicas. Tem também a alquimia remota, né, que usa é, energia que é espiritual. A de Xing, né? Exatamente. Xing. E cara, é essa parada aí acho que tem alguma inspiração, mano. É meio ele tá puxando energia ali da rotação da Terra. É também. loucura, né? Já eu acho que tem a ver com a questão do modo senin mesmo. Não, ele não tá em modo senin. Mas tem a ver com a questão dos sapos e o chakra da natureza, né? Conexão com a natureza. Ah, é um bom, né? Porque meio que, tipo assim, a terra é a natureza em si, É, né? ué. Tem mas a a conexão que... de chakra da natureza. Ele tá trazendo da natureza. Mas eu acho que esse Boruto aí... Eu também espero que não. Mas eu acho que ele não vai ter muita ligação com o Senjutsu, com o modo sábio, não. E eu espero que não, porque ele já foi pro lado de combate do Sasuke. Inclusive, hum. eu acho que o próprio estilo de combate do Boruto já mudou. E eu acho que ele não vai mais usar muito clone tá ligado porque se você for parar para ver Boruto e Naruto qual que é o estilo de Taijutsu ali que eles aplicam é os clones batendo uhum. em sincronia clone e Rasengan é Presumo eu acho é que isso, tipo né? assim esse Boruto agora que treinou com Sasuke ele vai ter mais Kenjutsu e velocidade e aí técnicas elementais como estilo vento tal essas coisas tá ligado cara eu acho que ele ainda vai mostrar clone e Rasengan não e vai e, e mostrar vai é com que certeza mas que vai, que vai mostrar ser menos o áudio vai ser tipo assim é igual ele não ativou o karma até agora, entre outras coisas. Eu acho que quando começar a vir isso que já tinha antes para amplificar, vai ser tão monstruoso uhum. que ia acabar de cara com tudo. Igual Estava você, falou que você tava com medo, veio irá Hirai Hirai... Porque foi assim: o primeiro capítulo a gente viu. Em habilidades do Boruto: primeiro capítulo a gente viu espada e taijutsu. Só no Se... final foi o não o segundo Zubico. capítulo no final ele falou que ia fazer o razingão do ah. rico no uhum. final do ele segundo capítulo ativar, né? uhum. a última página o aí no terceiro capítulo ele faz de fato o Rosengão do rico e o hirashino ajudas no, ajuda é, no, o no final, terceiro eu... capítulo e vai seguindo essa linha e ele vai fazendo essas habilidades a gente vê o sapinho vai vendo as coisas cara quando ativar karma quando fizer kagebushin será que ele faz só só quatro uhum. ainda Será assim, que vai meter 50? Acho que ele vai meter 4 milhões. <risos> <risos> Ou ele vai meter nenhum mesmo não, não vai mas usar um mais ponto. no estilo de luta é, dele? Eu espero que os caras coloquem tipo uma personalidade no estilo de combate do, do Boruto original. Não só um mutuado de técnica. Ah, agora é golpe do Sasuke. Ah, agora é golpe do Naruto. Não, tipo assim, faz um estilo único de luta ali pra ele e segue. E aí depois de muitos capítulos. Pronto, faz ele lutando igual o pai dele aí de novo. Pra gente pra ter aquela, aquela nostalgia. nostalgia. Mas por enquanto é legal dar essa apagada. Eu acho que, tipo assim, o Boruto ele tá muito dark. E eu vi você até vocês falando uma parada muito maneira que é tipo assim, arrancaram tudo do Boruto. É. Então, tipo assim, aquela fase dele playboy, aquela fase destruído. que é o que todo mundo xinga. Ele foi desconstruído completamente, Foi construído, é muito da hora porque agora ele tá vazio, sozinho. E cheio de fardo. E com cheio de problema para resolver, tá ligado? Tá sendo o protagonista mais bem trabalhado. Agora mano. tá da hora. Tá Porque a jornada bom, do mesmo. herói é sempre uma elevação. É do fraco pro forte. É. Ele foi do, do, do... Ele já tava no auge, vamos falar assim. Já era filho do Hokage, playboy, mimado com o Branco. Gênio. Foda, um gênio desde a infância e tal. Ele foi só sendo quebrado completamente. Teve o psicológico todo afetado. Mano, o último capítulo, quando ele conversa com o Shikamaru falando que... O Shikamaru vem conversar com ele. Qual que é a reação que a gente esperava em qualquer anime, qualquer personagem teria? Tio Shikamaru? Então você acha, que você tá acreditando ele que fica sou em eu? Choque, né? Ele fez choque. E é. sou eu, sou Emocionado, eu. Né? Ele fica caladão. O Shikamaru é. vai conversar com ele e fala: "Quem disse que eu posso confiar em você?" É. O Shikamaru fala: e "Você é Boruto Uzumaki?" Ele: "Depois a gente conversa." Foda-se. Ele, é. ele tá tão focado. Ele sabe que o foco dele é salvar ah, o mundo. É. O resto que se foda. E o legal que Ele tá preocupado mais em: "Eu sou o Boruto." É. Ele tá aqui, ó. Eu sou Boruto Otsutsuki, então que seja. E o legal sim, é que, sim. tipo assim, o Shikamaru entra na linha ali com ele, né? Pela Ino e tal. Aí quando o Shikamaru fala, você é o Boruto Uzumaki, Inu... é, é, é engraçado que ele meio que fala, fica aí na linha, que eu vou é, só treinar que... aqui com o Shisui, que ele não, não entende nada, então eu vou ter que parar ele. Daqui a Mitsuki, mão, Mitsuki. Mitsuki, desculpa. E aí, tá ligado? Mas é muito bom. Esse Mitsuki também tá top, eu acho que ele já domina o modo sábio completo. Eu também acho. Ah, eu acho que sim. Vai vir, não vai vir legal. Isso. Mano... Eu queria perguntar uma parada, pra gente contextualizar para quem viu Naruto e não tá acompanhando Boruto. O poder hoje, como é no mesmo universo, acho que é justo. No mesmo universo, como que tá o nível do Boruto comparado a Naruto Shippuden? Quem... Uhum. Ele, ser, ele seria assim, tipo, nível Akatsuki, nível. Ah, aqui. não. Questão de nível, ele nível já de seria poder, nível. Mesmo. É porque, tipo assim, o legal é que as técnicas dele são muito mais habilidades do que poder bruto e aí desacerbado. Que nem o Naruto, ele tinha Kurama, então esquece. Megazord. Ele, ele não vai cair, ele vai cair, vai levantar e mais poder, mais poder. O legal do Boruto é que ele não tem essa fonte de chakra infinita, mas tem muita técnica. Então, meio que, tipo assim, para ele ganhar uma luta, não é questão de poder, é questão de inteligência. Voltou a originalidade do clássico, mano. Eu fiz um vídeo sobre isso no canal. Boruto trouxe o clássico de volta. Uhum. Sinal de mão, sinal de mão, mais, jutsu, ninja mesmo lutando, cara. Não é mais Mega Zord igual o Shippuden voltou. E o Kawaki trabalhou, trabalhou para trazer o fim da era ninja, né? Se vocês verem no primeiro capítulo ali, o Kawaki fala falando com o Boruto, ele fala é o fim da era ninja. Sim. Essa frase é muito importante para poder ilustrar como que foi a transição de Naruto para Boruto, porque se você for parar para ver, qual foi o ápice da era ninja? primeira, segunda, terceira e quarta guerra ninja. A ponto que o Kakashi, ele se forma como Genin, Chunin, tipo com 6 a 9 anos de idade. É. Por quê? Porque o mundo tava um caos. O Itachi mata adulto quando tinha quatro anos de idade. Tá ligado? Então, tipo assim, a Era Ninja ali tava fervulhando. Por quê? Porque era, era ninja contra ninja, vila contra vila, nação contra nação. Agora, mudou, porque as, as cinco nações se uniram no fim de Naruto, tá ligado? Sim. Então é o fim da Era Ninja. A galera tem que entender que, tipo assim, mudou, o nível de poder mudou, tá ligado? Se você quiser ser um ninja comum e ficar com, e brigar com os fortes, tu vai ter que ser um ninja muito boado do nível Kakashi. Coisa que só o Kakashi é. Uhum. Então, tipo assim, a, o nível de poder mudou, porque agora a, os conflitos não são de ninja pra ninja. É conflitos espirituais com o Tretê, tá ligado? Eu gosto que o Boruto também trouxe essa trama um pouco mais madura, política, assim, da relação dos Kages, tá ligado? Quando o Naruto ele perde a Kurama, que ele decide bancar o Kawaki na vila, né? Se eu não me engano, é o Gara, né, Fred? Que o cara vira para ele e fala assim, mas como você vai garantir a segurança? Você não tem. Como que você... como que você vai continuar? Quem é Naruto Uzumaki agora, tá ligado? Então, o Boruto desenvolveu um pouco mais político agora, tá ligado? Uhum. Não sei se dá pra entender o que eu quero dizer. O tá mostrando mais a, kages, kages, isso, mais a relação a entre os Kags. a centralização de poder cobrança, que tava né? no a Naruto cobrança, isso a cobrança entre os kages, porque os dos outros basicamente se formid... eu fosse o Naruto eu falava assim Vem cá então matar meu filho. E foi o Gara que falou isso, não foi? Foi o Gara. Se eu fosse o Naruto, eu falava com o Gara. Pô, mas o Gara foi sensato. -se. Não, ele foi um ele foi um cague. Ele foi um Kage, ele ele foi um, Kage, pô. Foi um Kage, é. Tipo assim, o cara é um potencial vilão. Se ele é um potencial uma potencial destruição pro planeta, dane-se de que ele é filho. É. E Sim. aí, você é o ninja mais forte, vai resolver esse problema? Porque senão nós vai ter que se unir. Se eu fosse o Naruto, eu falava: "Então, une todos vocês e, e vem bem, aqui". ué. Mas o Naruto também não, não tá na bala do Boruto ah, livro, porque é Chique, pô. É isso aqui, ó. <laughs> Fosse Para, o, Naruto... Tu, o Naruto desse Boruto aí tava apanhando pra qualquer um que tem oportunidade. Que isso, mano. Delta não. peitou ele. que ele que, não, a, Delta a Delta virou nada. Amassou não, amassou no final. Amassou pra e... ele falar: tá bom, vamos não, lutar. Mas por não, que não. ele não amassou logo de prima? Porque é igual Goku, ele, mano. Viu a, ele fez tipo o Goku <laughs> mesmo. Ele viu a Delta batalhando, chegou e falou assim: hum. "Ei, faz a Delta de gato-sapato. Que isso, velho. Você tá maluco. Mas a, a Delta teve uma cena. Nessa luta aí tem uma cena que a, a Delta pega a Rimawari como refém. Uhum. O Naruto, ele tá muito passivo, tá ligado? É ele, ele tá tão tranquilo da sabe, superioridade também, dele assim. que ele sabe que não ia acontecer nada. Ele ficou muito mano. tranquilo contra o Chique, né? Mas o é aí, aí chegou o, Ishi... o Ishi... Shiki Não, eu tô ligado, mano. mas é isso que eu tô falando. Tipo assim, é, é a, o fim da Era Ninja não começa com Kawaki. O fim da Era Ninja começa em Boruto. Porque uh -huh. o próprio Naruto não se empenhou muito em, em levar a Era Ninja. Tipo assim, em algum momento você viu o Naruto edu dando uma bronca firme no Boruto? De falar, pô, moleque, não é assim? Não ah, é assim, o, o bagulho chunin. lá é no... Não, mas isso aí, aquele bagulho <laughs> ali era para fazer no começo, no primeiro episódio, concordo, quando o Boruto concordo. tá lá pintando a mas parada. baixo do parte que antes. Tá ligado? Aí, tipo assim, o moleque roubou nas provas Chunin... <laughs> <laughs> moleque, mano, é muito mancada, Ele arranca pô. a bandana do Boruto e fala: você é, né? é moleque. Mas foi foda. Você né? né? não é caveira, não. Você é moleque. Deu três tapas Faltou, na cara dele. O Naruto hein, pegou né? pesado tanto. Se você lembrar na época, volta na época. Se você lembrar na época que o Naruto tava daquela forma, tinha, tinha dois haters. Tinha quem odiava o Boruto, que era mimado Playboy. E tinha quem odiava o Naruto Falando, falou: Naruto ficou paia de tanto que tava aquela vibe, tá ligado? Uhum. O Naruto pegou pesado demais. E eu mereceu. acho que ele pegou leve. Boruto eu acho mereceu. que ele pegou leve, pô. É porque, porque é filho, tipo né? assim, mano, eu acho que o, que o que o Boruto fez ali foi um crime, pô. Foi um crime. Contra os outros competidores. Pô, não, o Shikadai um oferece uma luta não, muito é um safado, maneira ele. contra o Boruto. Nó, velho. <laughs> tá Shikadai ligado? desceu o louco. E aí, Shikadai ia vencer. Não, já tinha vencido. Tinha vencido. Então, tipo assim, pô, aí o moleque roubando. O, tem, tem um ninja muito maneiro, é Godoi, da Vila da Nuvem, que é o que tem um, um colarzinho do do, do do Oito Caldas, que é o que tem as bolas de chiclete, que luta contra o Boruto no exame tô de ligado, Nino, né? tô ligado. Pô. Não, o Boruto, ele teria perdido. dois desde... minutos de luta, ele já pega uma shuriken lá. É, mas o Boruto teria perdido desde a primeira parte dos exames. Se ele não tivesse usado a ferramenta ninja. Uhum. Ou seja, ele era assim um gênio, ele era um prodígio. Mas ali tava mostrando que ele tava se. Assim, ele tava dependendo demais daquilo ali. Porque ele não queria só ser normal. Ele queria destacar ainda mais eu sou é, filho do, o seu filho. ego do eu, moleque. É, é, o inflado, ego do moleque tava inflado. Ele queria eu acho que destacar pro pai assistindo. dele. Porra, lançou o Jutsu nem vê ele fazer o silo de mão. Nossa. É claro que não vê, ele não fez. Tá roubando. <laughs> tá Mas roubando, eu acho que a galera meio que desencanou ah, tá. dessas tá. ferramentas ninja aí, né? Eu acho que o próprio anime ali deu uma desencanada. Mano, que parou ainda bem, cara, que isso aí tava pá. É, né? eu acho que isso que, que fez muita gente... É Como isso foi logo no começo, eu acho que isso deixou muita gente com uma impressão não, errada. Não, não. não é, o fez ali, muita coisa que deixou bem. Uma impressão errada. Impressão errada. É. Porque a galera achou que ia ser uma coisa que não foi o que se tornou. Essas ferramentas ninja... Pode ser usada no dia a dia pelas pessoas para outras coisas. Aquilo ali é um teste. É igual, é igual hoje, gente. O exército, militar testa se tem celular na sua mão. Por quê? Você tá assistindo computador, por quê? Você tá aí por quê? Tudo foi uma arma a militar antes. Evolui. Ah, mano, mas... É pra vir pra Você começa gente, a é assistir Boruto, mano. Você vê que um cara é dono da Coca-Cola. Os moleques estão lá jogando PSP. É. Não come ah, mais mano. lá, mas agora come hambúrguer. Mas é o que ele hambúrguia. acabou de explicar. Porque a vida agora pós-guerra, Pós tecnologia aumenta. O igual o mundo é real. O argumento é Pós-guerra não tá tendo guerra. É aquela, é aquela parada que todo mundo fala: gerações fortes criam é. gerações fracas, gerações fracas uhum. criam gerações fortes. É isso, virou molequim. Aí veio os outros Sutsuki que nem é ET normal. Então, mal que eu queria entender aquela pergunta que eu fiz: o poder do Boruto hoje se compara ah, a é. quem? Ah, não, só pra ah, gente tá. entender, porque assim. Tem uma frase muito forte que a gente teve em Boruto de Blue, Blue, Blue Vortex, que o Sasuke fala, acho que é no capítulo 4, mano. Ele fala, não tem mais nada que eu possa te ensinar. Mano, então, ele aprendeu significa... as técnicas do, Sa do Sasuke em um ano. Então, ele, e ele virou posso, e véio. fala, além de falar isso... Pode... Não, pode falar E além de falar, não tem nada mais que eu possa te ensinar, ele fala, se você aprimorar tudo que eu te ensinei, você, te será, você será invencível. É. Uhum. Eu acho que o nível de poder dele, putz, na moral, eu vou falar com semelhança, tá? Porque se eu querer ali dar um exemplo de um cara que tem poderes muito diferentes, é difícil ali nivelar. Mas eu acho que o nível dele tá bem parecido com o nível do Minato. Com hoje. Street. Hoje. Hoje, em combate, ele consegue fazer tudo o que o Minato fazia e ainda tem uma diversificação gigantesca de outros poderes. E muito mais novo, Não né? sei se ele muito tem a mesma novo. quantidade de chakra, tá ligado? Que isso conta muito, Mark, né? pô. Uzumaki. Mas é um Uzumaki, então tipo Uzumaki assim, tem não tem jeito. Demais. Tem chakra demais. O Maki não é o né? É, mas era o um Namikaze. Da namikaze também, também tem. tem, né? Tem chakra. Cara, tem alguma coisa boa, boa? Tem algum pra background voltar pra do... né? Vamos voltar pra... dos Namikaze? Do Namikaze, é. mano. Mano, rola ali só teoria, mas tem umas teorias bem legais, tá ligado? Nossa, e aqui nossa, já vai nossa. uma, ó. Esse corte aqui vai ser bom. Porque o é que quero. acontece? Tem umas teorias <laughs> bem maneiras e a primeira, a que eu mais gosto é do seguinte, é, no mundo ninja existiam os clãs, show, que são famílias fechadas que têm ali seus poderes guardados em segredos Como é o caso do Byakugan dos Ryuga e os riden que são os, o poder de expansão dos Akimichi, o poder das sombras dos Nara, show Aí o que acontece, baseado nisso foram formadas as vilas ninjas, aonde Konoha buscou ali juntar os clãs mais poderosos pra ter ninjas mais poderosos na sua vila Legal, só que o que acontece, quando as guerras começaram a surgir, a galera começou a entender que a genética era algo valioso então começa a rolar o quê? Muito sequestro, muita parada assim de tipo assim, tentar sequestrar membro de clã para roubar os poderes dele. A Renata já foi sequestrada por ninjas da nuvem, uhum. tá ligado? Muita gente já. Pra foi sequestrada. Abusar e tentar criar um filho e gerar uma geração dentro do clã. Do... Inúmeras coisas um dá pra não, fazer. Mano. É, é isso? A Renata já foi. Tá ligado, né? Que a Renata já foi sequestrada pela, pelos ninjas da nuvem. Logo no comecinho Sim, que, mano. é mostrado no flashback pá na luta do Neji contra o Naruto, onde o Neji explica por que o pai dele se sacrificou. Verdade. É, tá ó, ligado? Verdade. E aí o que acontece? Baseado nisso, alguns clãs tiveram que meio que tipo, serem apagados, tá ligado? Alguns, membros de clãs não poderosos. Tipo, os Ryuga conseguiam se sustentar. Os clãs que ficaram ali, que são os 12 de Konoha, conseguiram fechar ali e falaram: não, a gente se protege. Mas aí, clãs acabaram se espalhando e os fracos, inclusive, Inclusive, ó, a Moeji, existe teoria que a Moeji tem Mokuton. que não, tá no ela Databuki, tem, né? Tá no e ela pode ser uma, uma Senju que acabou, tá ligado? Vamos supor, os membros ali de clãs poderosos que não poderiam se defender acabavam tendo que se esconder e trocavam o nome. É por isso que o Naruto se chama Uzumaki e não. Namikaze. Namikaze. Tá ligado? E aí é que vem a teoria, devido ao fato de alguns de clãs. Apagarem o nome para poder viver como civis normais e não serem sequestrados pela sua linhagem sanguínea, acabou gerando vertente de clã. Então a teoria é que os Namikaze e os Hataki, na real, sejam ramificações do Senju. Hum. Que trocaram de nome para poder, tipo assim, não ser mais perseguido. E aí digo mais: por que, que o Naruto não é Namikaze? Porque o Minato Namikaze, com o nome Namikaze, ficou famoso o suficiente para fazer aquela linhagem ser perseguida. Ah. E os Uzumaki, como tinham sido dizimados a mocota, saiu da fama. Tá ligado? Saiu do holoforte e tá poder pode voltar. Mas todo ninja de Konoha, pô, o símbolo dos Uzumaki. Mas ali é uma tradição meio que presa em Konoha. Os inimigos não estão tão, tão ligados assim, ah, tá ligado? Entendi, entendi. É um e você mais... falou os 12 clãs de Konoha. Sabe falar pra gente quais são os 12 clãs de Konoha? Tem os, tem os 12 de Konoha, né? Que são a, que é aquele grupo de ninjas de 12 de Konoha. Mas hum. não são os 12 que tem clãs tão famosos. Que nem Rock Lee, Tem Tem, não tem clã famoso. Hum. Mas aí, tipo assim, os clãs principais de Konoha aqui É, os Nara. Que é os da Sombra, né? Chikamaro. Uhum. O Zacmitt, que é os de Jutos de Expansão, que é o chakra em calorias, que é o consegue converter chakra em calorias. Ryuga, Sarutobi. Tem o Shimura, que é o. o Sarutobi plan... tem alguma especialidade? falar dos outros? Estilo Fogo. Estilo fogo. Estilo fogo e também domina, dominação de ninjutsu. Porque quando a fila da folha se juntou e foram vindo os clãs, cada clã procura ter uma especialidade para ele poder ter o valor dele, poder ser necessário, tá ligado? Uhum. E aí, nisso, o Sarutobi é fogo, né? Aí tem o clã da Kurenai. A Kurenai também tem um clã de genjutsu Cara, o Sarutobi, hum. ele não tem... Deixa ele falar é, os clãs, é, pô. É todo Vocês todo dois não. cortaram três vezes já. Dá tapa é, na o cara, Fred, seus. A gente é é tá, tá, um tá mencionando aqui o Sarutobi, pô. O, então. A pergunta do Sarutobi... Ele... Esse, esse, esse clã não tem estilo Kekken não, porque... Ah, uma Kekkei própria, alguma coisa porque assim? Porque o Sarutou já viu ele usando todos os elementos, né? Elemento lama, fogo... Ah, mas o Kakashi também, pô. Ah, o Kakashi, o Kakashi os... todos. Copia, né? Velho? Entenda a pergunta. Não copia a tipo, você tá perguntando se tem Kekkei Genkai devido ao fato dele conseguir dominar mais de um estilo de natureza. É. Só que não. Kekkei Genkai é uma habilidade genética, em clãs e genética de misturar internamente o uso dessas duas desses dois elementos pra fazer o poder exclusivo. Se você dominar, vamos supor, terra e fogo gera estilo lava, certo? Que é uma QQ A junção de, do, de dois elementos gera uma QQencai. Show. Só que você de, dominar terra e fogo não quer dizer que você tenha a QQ do estilo lava, porque você domina um e outro. Não, não dois, a fusão dois, um. dos dois. Exato. Com água e terra dá madeira, mas não quer dizer que você domina Exatamente. A terra, Inclusive, da dois exemplos então, é aqui bem bom, legais. Raro. Desculpa, perdão. Não, só dois exemplos aqui bem legais. Na luta do Hiruzen contra o Orochimaru, ele faz um, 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 um jutsu muito louco, que é o dragão de fogo. Que ele faz um dragão de barro, que, que gospe bola de barro, só que ele taca fogo naquele dragão. Aí fica uma, um barro flamejante. Só que não tem nada a ver com lava. É a junção dos dois elementos de forma separada. O próprio Darui, também na, na luta do, do, da invasão do Sasuke lá, sabe o Darui? O segurança do Haikage, uhum. o, tá ligado? Ele, ele consegue usar estilo eletricidade, que mistura choque e água, porém ele sabe usar separado. Aí ele faz uns golpes muito loucos, que ele atira água no campo de batalhas e depois eletrocuta. Aí ele faz, tá ligado? Então o uso separado é possível, só que o uso junto é só que quem cai. É igual não. ele falou, né? A água e terra, mas não necessariamente a madeira. Vai fazer água e terra junto, Sim. mas não vai fazer Beleza, a madeira. pode continuar falando dos Tá, clãs. os principais Beleza. clãs. Deixa eu ver. Vamos lá, me ajuda aí. Tem os Utiha, é, Senju, Uchiha, Sarutobi, Ryuga. Nara, Ryuga, é, os, os Inuzuka, que é os de cães. Uh -huh. Tá ligado? Então tem esses, são os principais clãs de Konoha. Um clã que foi apagado. Também. É muito clã roubado, né, mano? É, mano. Um clã que é mãe. Morreu é um centinho de gente overpower, é, né, mano? É, mano. É, porque foi a primeira vila ninja e foi, é, e foi fundada sentido. pelos dois clãs mais poderosos do mundo ninja, Sem que é o né? Então o geral falou o quê? Pô, vamos pra lá. País do Fogo também é o maior país, tá ligado? Pode crer. Pô, foda demais, né, cara. E o clã Hatake também. Eu vou no banheiro. O clã Hatake, ele tem alguma especialidade? Tipo, esse jutsu de cachorro, será que vem do pai dele? Porque Legal, falei... essa teoria aí do clã Hatake, do. No caso, o Kakashi sabe jutsu de cachorro, né? É. Essa teoria é muito maneira. Diz que o que acontece? O Kakashi tem uma grande habilidade canina, inclusive o poder de farejo dele é maior que o do Kiba. Tá? Por que qual doideira, motivo? hein, velho? Do Teorias, do apontam... é? Teorias apontam que a mãe do Kakashi era uma Inuzuka. Você hum. sabe que a mãe do Kakashi nunca foi revelada, né? E aí tem o Sakumo Hatake, que é o canino branco, Sim. certo? E aí tem o Kakashi, que tem aquela habilidade de cachorro de choque, tem a habilidade de invocar cães. Uhum. Existem teorias que a mãe do Kakashi e é a mãe já tem um clã lá de cachorro, tem um Kakashi invocando um cachorro, não faria não sentido você, tipo, se do nada, né, isso, mano? Pô. Aí é uma junção, tá ligado? Dos Inuzuka com os Hatake, o Kakashi... Provavelmente, aparelho, tá ligado? né? E, e justificaria algumas coisas, porque o farejo do Kakashi é melhor que o do Kiba. Então, tipo assim, pô... Quem é, quem, qual é o clã que tem o farejo bolado? Hum. Os Inuzuka. Logo, o Kakashi pode ali ter alguma linhagem Inuzuka. Ele é filho do Canino Branco. Quem é a mãe dele? Não sei. Então, beleza. Se for uma Inuzuka, faz sentido. Faria sentido pra cacete mesmo, Diz que tem uma conexão também entre o Jiraiya, que o Jiraiya pode ser vô do Kakashi... Neto do Isso, Tobirama. Então, é que eu não. Por causa o cabelo branco. Eu não consegui fechar o pensamento, mas. Porque eu, a gente acabou entrando em outros uhum. assuntos. Mas o ponto é esse: Devido ao fato de, no passado, os clãs que não poderiam se defender sozinhos ter se espalhado e ter tirado o nome para não ser perseguido, o que acabou acontecendo? Alguns clãs mudaram de nome. E aí, os, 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 Namikaze, os Namikaze e os Hataki dizem que é frang, fragmentação do clã Senju. E faz sentido. Cabelo branco, ó, oh, Tobirama, Senju, cabelo branco. Jiraya, Sakumo, Kakashi, cabelo branco. Tá ligado? Aí o Minato não dá pra explicar o porquê do cabelo amarelo, mas enfim. Então existem teorias que dizem que os, os Hatake e os Namikaze são ali uma vertente do clã senju. E o Jiraiya é um senju também. Que é meio que foi né, nesse esquema aí de tirarem o nome do clã e seguir a vida. Entendi. E o Jiraya tem traços muito parecidos com o do Sakumo, Hatake. E aqui vai uma parada maneira. Sabe quando mostra o Jiraiya Genin, jovenzinho? Sim. Ele não tá com um kimono branco e embaixo tem, um, tem um, uns detalhes vermelhos? Sim. Uhum. O Sakumo Hataki tem na, na na camisa de baixo dele, ele tem o colete Jonin, e na camisa de baixo tem uma camisa branca com uns detalhes vermelhos, muito parecido com o que o Jiraiya usa. Então, de rolê, mano, deve ter ligação, tá ligado? Pode crer. Ah, tem às vezes. Ah, né? mano, suruba em Konoha que mais tem. Não. Como é que os meninos tudo é da mesma idade, filho? É, aí, isso daí foi um, um carnaval. Não precisava gerar ter feito filho no mesmo dia, tá ligado? Caramba. Todo <risos> mundo, <risos> cara. de Konoha foi. E não faz sentido mesmo, velho. Pelo cálculo, mundo. é como se fosse assim, dois anos depois que acaba Naruto, dois anos pós-casamento, todo mundo é filho. Oh, Vez, Mas é isso. sabe o que pode justificar ah, isso aí? Pensar. <laughs> sabe que pode justificar isso aí? Vamos supor que na, em Naruto só possa rolar a relação pós-casamento. Todo mundo casou no final. Igual Todo mundo velho. casou no final. Teve lua de mel pra geral, pô. É. Parando pra pensar por esse lado, né? E digo mais, não precisava todo mundo ter concebido ali a criança no mesmo dia, pô. Todo mundo fala parecendo que foi no mesmo dia, né? Só se eu assim parou, geral. Pô, mas ninguém, ninguém teve mais de um filho, velho. Só o Naruto. É, poderia ter mais de um, né? Só ah, um ia garoto, ser ruim para escrever, para desenvolver cada personagem. Ah, para. É difícil. É, o Kishimoto já passou mal neurose aí. Não, tá doido. Mas... Faz umas crianças só pra ficar em casa, tá ligado? <laughs> Igual Rimawari. <a> <laughs> tem, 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 tem um irmão. Pô, tá eu, lá. eu vou falar pra vocês, eu esperava que a Rimawari tivesse os poderes mais desenvolvidos em Tio Blue Vortex. Ter, filho. Ah, vai Vai ter, não... ter, mano. Oh, claro que vai, mano. o Daimon já deixou isso claro, mano. Não, já, eu tá sei, bom, mas eu filho. esperava que ela começasse o Tio Blue Vortex um pouquinho mais overpower, mano. É porque o destaque tá no irmão dela, ela vai ah, ter um mas momento. mas Eu esperava ela um pouco mais bolada, assim, ó, ela, ela derrotando alguns num treinamento, assim, fazendo uma cena forte, pá, levantando suada com o Biaco ganho, vou vingar meus pais e tal. Não, é. ela tava dando chutinho na casa. Mas Chuchu, ela tinha quando. Tinha... <laughs> e ainda errou o chute, porque a Jô falava, ô irmão, ele é tinha. Tá ela tá o quê? Melhorando. Com 11 anos de idade? Pô, com a com 11 anos era Joninho, mas. Não, Não, eu tô falando com... da rima lá. Com 11 anos sim. Com 11, anos... <laughs> 11 anos o Itá já tinha, já tinha matado com o colô, já tinha que Já tinha matado tá até o presidente, né? <laughs> é foda, pô. Mas é época de, época de época de paz. Épocas de paz. Tem... Não, mas esse sistema de idade nos animes é meio maluquice. É maluco. Em Cavaleiro dos Zodíacos, os cavaleiros tem 13 anos. É, <laughs> filho. e eles foi treinar <laughs> com cavaleiros quatro, na puta que eu pariu, é, O Ik foi para ilha da morte, igual a gente falou. É, quatro anos, foi 4, 6, sei, sei lá. Vai, foi, sete. foi novo, não tava pronto pra seis, isso. Sete. Não tava pronto pra loucura, isso. Loucura, esse é loucura. Mas é por quê, mano? Porque a... é, o, a... tá no nome do anime, é shounen, feito para jovem. Então eles pegam a pessoa mais ou menos da memidade que tá assistindo ali. Uma é. é, pra ter uhum. uma identificação. Tanto que geralmente Time Skip não passa muito de, 12 anos, de dois anos. Até assustei Boruto ser três, um ano a mais Pô, que véio, a maioria. Mas, mano, eu espero que desenvolva a Himawari no, no clã Ryuga, tá ligado? Quero ver Sim, técnicas uh -huh. de Ryuga. Cara, porque sempre foi falado o tio que o Bruce... Ela vai ter alguma coisa a mais, que, que Que Naruto sempre foi falado que o Byakugan era mais forte que o Sharingan, tá ligado? Falava que no o começo, mais forte... Mano, mas não chega nem perto, tá ligado? Não chega, não. Desenvolvimento, né, perto. mano? E uma coisa também que é interessante é que... Mas ela já luta como uma Ryuga, né? Porque o né? mangá tava lutando contra a Cho-Cho, os movimentos dela, é... o chute dela, o estilo de luta... É, o estilo de combate da Boruto é também... Ryuga, é Ryuga. Nem chega a ser o Zumaki. É a Hanabi é... que ensinou eles, o Boruto também dá até... Ele sempre bateu Nossa, assim com é o anime né? inteiro. Ele sempre bateu assim é, com a, a mão aberta. Tira de luz de ficar dando tapinha, pô. Dá um fim, um, um, um susto. Isso é, é muito maneiro, pô. esse Esses tapinhos aí não é pra afetar o corpo externo, em si interno. As linhas é de tipo chacra. na linha de chakra. Quer dizer, mas é paia. Tem é que <laughs> brincar a mão na cara do sujeito logo e deixar ele todo quebrado. Quando fratura <laughs> Foda, né? e Foda, né? Eu quero ver matança, sangue. Hoje, hoje em Naruto, bur, barra Boruto, tem algum. Alguma biju que tá sem dono, que tá solta? Todas. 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 É. Tão solta Todas estão soltas. Todas estão soltas no mundo. Pô, mas também eu achei esse final, esse, essa escolha de roteiro ruim. Porque, tipo assim, as bijus encabeçaram tudo em Naruto. Mano, o bagulho é biju. Vamos prender a biju dentro de um ser humano. Isso é real. E isso tá, é real. não sei o quê. Aí acaba a Dando essas bijus. E aí quando vem o. E quando vem os outros Tutsuki, qual que era a cara? Se eles querem as biju, pô, mostra buscando. A de quatro caudas dentro do um vulcão. É um jube, né? Faz emocional. Tá aí mano. ele vai dentro de um vulcão, pega de quatro caudas. Vai dentro da água, pega de três caudas. Não! Fez ele no atrás do Killer Bee e do Boruto, os dinchuric. Você não tem várias bijus solta. Mas ali a justificativa é que ele queria o chakra só de Kurama, porque o de Kurama abastecia tudo, tá? Mas. Ah, e tá realmente rapaz, É, é tá ideia. ligado? Essa parada do das caudas envolve o nível de poder da biju? Não? Não. Tipo, a Uma Cauda é mais. Que a do Gara é mais fraca que a Kurama que tem nove caudas? Não, a Uma Cauda nem. A uma Cauda, teoricamente, tinha que ser a mais fraca? Não é. A biju, eu já fiz esse vídeo, né, do ranking de poder das bijus e já expliquei sobre esse, o fato de, de o número de caudas não contar. Mas o que acontece? Em Naruto, quando a gente vai analisar poder, o poder em si depende muito mais do usuário do poder do que de fato o poder. Tá ligado? Faz sentido. Então, <laughs> tipo assim, depende muito mais do, do, do que. A, a Biju foi explorada do que qual é o poder dela. Que nem, teoricamente, era pra uma cauda o Shukaku ser o mais fraco. Só que ele foi explorado e demonstrou mais poder do que a Biju de seis caudas. E aí? Eu considero a, o Shukaku muito mais letal do que a Biju de seis caudas. E a Biju de seis caudas tem seis caudas. O Son Goku, que é o gurilão lá de lava, duvido que ele é mais fraco do que a Biju de sete caudas, do que a de cinco caudas, tá ligado? Uhum. Então, acho que é muito mais do desenvolvimento do, do destaque que a Biju tem do que, de fato, o poder e como dela. Como ficou esse teu ranking nas Bijus aí? O meu ranking das bijus, é. putos de cabeça aqui. Vamos ver se vocês concordam. Eu vou soltando aqui. Manda. E vamos ver se vocês concordam, tá? Pra mim, é que eu tenho que lembrar. Ah, você jogou pra cima, hein, pai. Vai. <laughs> Qual que é a mais poderosa? Pra mim, a mais fraca. Vamos dar mais fraca pra mais forte, que é mais. Pode ser. Acho que vai ser mais simples na vai minha lá. cabeça. É, a primeira, mais fraca, na minha opinião, é a de cinco caudas. Acho que o nome dela é Cocô. E é aquele, aquele que só dá cabeçada. Ah, que é o ligado. do Han, que é a biju do Han. Parece, parece um cavalo? Isso. É um, é um leão marinho com um corpo de cavalo e quatro caudas. Que, que, é um bagulho doido. Libera o um estilo vapor, essa aí. Quem é o de Churidá tem o um estilo de vapor. Eu acho que essa é a mais fraca. Junto com a de seis caudas. Que o nome eu não sei. Mas é a do Utacata, que é a de bolha. A, a Gosment? Tô ligado. Essa aí eu acho que é a segunda mais fraca. Depois vem, eu acho que é a de sete caudas. Que é a que voa. Que é a da, da fu que parece uma. É uma, uma, bombona, uma vez né? Isso, eu acho que essa aí é a segunda. Eita, nós. Depois. Não, tá, tá na terceira já, mais fraca. Tá na terceira. É que as né? duas aqui igual. Ah, agora vamos inverter, porque agora ficou difícil. Primeiro lugar, Kurama. É, tem como. Segundo, oito caudas. É, tem Terceiro, na minha opinião, quatro caudas. Son Goku, que é o gurilão, porque ele é muito forte em ataque físico, pode dar soco e tem o um estilo lava e solta um fogo bolado. Depois, Matatabi. Que é. Vai contando aí. Que é a de duas caudas, que é a da Yogi Tunique, Solta Fogo Azul. Essa aí é muito maneira. É muito louca. Falta quantas? Esteticamente, acho que ela é a minha favorita. É a mais bonita, né? Temos sete. Falta Temos dois. Temos sete, falta dois. Falta um cauda, né? Uma cauda. E quem foi esquecido? Quinto lugar, uma cauda. Ah, e depois o três caudas. Pronto, pra mim o ranking é esse. Talvez você coloque a de sete caudas e na frente do três caudas e tal. Mas você mais ou, ou menos é isso seu top comente se você concorda com o no uhum, teu ranking. Comenta aí porque foi de cabeça. E tem, tem o Zero Caldas também. De né? foi, de foi de freestyle. Isso aí é Filler, não é? O Zero Caldas é Filler, né? Apareceu no filme, né? acho que é Filler o Zero Caldas. É Filler. Normalmente cara. eu esqueço, mas nos vídeos eu tenho. Eu não que vi colocar. todos os filmes. Apareceu não? naquele filme, acho que Road to Ninja que aparece. Uhum. É no, e é o filme que eu vi, não lembro Caraca, é o único que você viu. É o que eu vi. O Zero Caldas e uma Akatsuki falsificada. Aí A Yakatsuki falsificada aparece para lutar contra a outra Yakatsuki ah, falsificada. e rola uma lutinhas maneira, né, pelo menos, né? Pô, é modal. Ou eu acho aquele aquele Mema, que é aquele Naruto do mal, sim. foda demais. Ele é foda demais. Ele, ele demais. chega lá, ele faz um Rasengan assim que parece um parece uma galáxia assim, um... sei lá. Negócio uma bonito, que... né, ele mano. Ele só solta assim, mano. Ele... Parece um faz Hakai assim, de Dragon ó. Ball. Malvadeza eu acho dele, da hora é. que ele pega o Rasengan, ele faz assim, ó. deixa cair. Ô, mano, eu tava comentando Muito com os caras aqui. Tem as teorias, tem o que a galera pensa. Quando o Hiruzen é, faz o... O Jutsu lá de pô. Certo, é o Shikifujin. É não, o de sempre lá que o é usado na... Edo Tensei que ele faz. Ah, tá, ó. tá. Quando o Hiruzen, o terceiro Hokage, faz o Edo Tensei, levanta lá os caixão, a gente sabe. O quarto, o... o Hiruzen faz... Hiruzen não, Edo... o Orochimaru. Ah, tá, por... é o Orochimaru. É contra o Hiruzen. <laughs> quando o Orochimaru faz o Edo Tensei, certo. contra o Hiruzen, contra o terceiro Aí o terceiro vai lá e consegue paralisar, o quarto não vem obviamente pro roteiro a gente não, não podia. Aí vem o primeiro e o segundo Hokage. Existe a teoria que os, a gente quer fã que é, é justificar. A gente quer falar assim, não, é porque o Orochimaru não tinha dominado ainda, por isso que os dois estão meio zumbis assim e tal. Ou você acha que é só porque o Kishimoto ainda não tinha desenvolvido bem ali? Qual que é a sua opinião desse momento? O que, é que você acha que aconteceu ali? Mais rapidão, você acha? Você falou que o quarto, o quarto Hokage no terceiro caixão? Não era o quarto Hokage, não? Como? Se o quarto Hokage já tinha sido selado pelo chique sique Fujin, então, a alma dele já é, tinha saído fora. De roteiro, tava escrito quarto no início quando vai ser. Quarto, assim. tá escrito quarto. Só que o que acontece? Ah, você acha que era o quarto de outra vila? Porque, ó, oh, mas ó, oh, vai vendo que loucura. Vai lá, e manda aqui... a teoria. Não, de rolé, eu acabei de lembrar disso aqui, porque não todo mundo fala que é o quarto Hokage naquele intercepto. É, na é caixa. todo mundo fala. Mas peraí, peraí. Ai, aí, é. Galera, é. Tá na tá luta do Naruto contra aí? Kurama. Olha só, na luta do Naruto cont contra. Na luta do Minato contra Kurama, como que o Minato faz para selar Kurama? Usa o chi Fujin. Quando você usa o Chique sua alma fica selada no Chique para Inclusive, pro Madar, pro Orochimaru no final da guerra, trazer os Hokage, ele teve que arrancar da barriga do Chique a alma dos Hokage. Logo, tendo em vista que o Minato tava já dentro do Chique desde a época que, que ele morreu lá contra a Kurama, como que o Orochimaru tava trazendo ele de volta ali? Como que ele trouxe o primeiro Sabe e o segundo? Sabe quem esse então... pai ali. Ah. Não, o, o primeiro e o segundo não morreram do Chique Não tava no Chique Não. Né? Eles entram pelo Hiruzen nessa luta. O Hiruzen sela eles com o Fugir ah, nessa é luta. é verdade. Ah. É verdade. Tá ligado? É verdade. Sabe cara. quem era? Cipá. O primeiro Edotensei que o Orochimaru mostrou colocar em prática em combate foi o terceiro Kazekage, o que manipula magnetismo. Então, Cipá naquele caixão era o terceiro Kazekage. Hum. Porque lembra quando o Deidara... O Deidara que ele, ele já o Sori, tinha ele. Que ele. já tinha. É o primeiro Edotensei que ele consegue ter ali para lutar. Quando Deidari e o Sasori vai atrás lá do Orochimaru lá nas montanhas, Você que ele tá saca ligado. esse cara? Eu tô é o, é, beleza, esse cara ele saca. Show, porque ele inclusive estava até melhorando a técnica. Esse Edo Tensei falha no meio então, da luta. Então o Edo Tensei não estava completo mesmo. Não, o, não. Por isso que o Tobirama e o Hashirama estavam ainda meio É, e é até bom, tá. Essa justificativa é até boa para justificar eles não serem tão poderosos ali naquele combate, hum. sem tirar que o Kabuto fala que, pô, finalmente consegui fazer um Edo Tensei 100%, ah, isso, e tal. Ah. Mas então aí ó, quebramos uma teoria aqui, hein? Doideira. Porque no, tipo assim, boa. pô, mas também, se eu tiver errado, foi. Ah, ah velho, é teoria! <laughs> Isso nunca vai ser confirmado! Não, né? Mas nunca é. Nunca o Kishimoto vai falar quem no, era! É teoria te pra frente! Bem que ele assiste. que o Orochimaru trouxe! Mas é, faz muito sentido, cara! Pra mim fez muito sentido! A explicação aí, mano, o Orochimaru tirando depois pra poder invocar, porra, faz sentido pra cacete, velho! Ficou bom demais, mano! Ficou foda, Na moral mano. mesmo! O maluco manja mesmo, velho! Loucura! Manja muito, cara! Mas agora, que fomo... Eu gosto de lista, eu gosto de lista! Boa, também curto, também curto! <laughs> É, vamos lá, do primeiro kage ao oitavo. Como um, vamos um, um do mais forte pro mais fraco? kage É, Hokag. É, mais que forte pro mais fraco é mais fácil. Eu tentei fazer aqui a de biju pelo é, mais fraco. Eu te fraca. falei que pelo mais Nossa, forte né? era mais fácil, mais forte, mais Naruto. Forte é muito mais fácil, mano. É. Mais forte Naruto. De Konoha, tu tá falando os kage É, de Konoha. A briga começa a partir da terceira posição. É, o segundo Hashirama, né? É. Eu Teres. colocaria a Hashirama na frente, sabia? Do Naruto? Aham. Uhum. Eu colocaria Tom. também. Sabe por quê? Tá louco? No final o Naruto é. Ô, deus, mano, mano. Você já viu <laughs> é mesmo? Mano, <laughs> mano aquela, <laughs> a, aquela invocação de Buda que ele faz. É, pô, é, pô. Eu, eu sei véio. que é épica, mas é. Toma. Tem uma foto, né, que mostra uma Dara com Kurama e Suzano. E o do Hashirama é tipo 50 vezes maior. Tio você bem sabe que tamanho é documento, mano. Então, <laughs> não. O Hashirama é mais forte que o Naruto, gente? Não, mas sabe qual que é o ponto que eu acho que justifica? O legal? pessoal fala que é mesmo. Mas os sabe mais por quê? Enérgicos. Ele é um deus. Naruto, no final da guerra, ele é um deus. Não, mano. mas sabe qual que é o ponto? É que, tipo assim, ó, show! Você me traz aqui Naruto e Hashirama, ok. O Naruto esteve, ele teve um ápice de poder maior. Naruto teve um ápice de poder maior. Que durou a guerra ali, que é quando ele recebe o poder maior. Durou do meia hora. É, é, porque a guerra dura dois dias, É, né? a é um, guerra é um dia, pô. Um, é? um pra dois, Ela né? Vira, vira no aniversário do Naruto. Então, aí qual que é o ponto? Ó que loucura. O Naruto, ele teve um ápice de poder maior. Eu acho que o Naruto passa, passa o Hashirama quando ele pega o poder do sábio de seis caminhos. Ali dá para falar que ele passou, que ele tá com o poder das biju, tal. E olha lá, que tem briga. Mas ali dá pra falar que ele passou, tá ligado? Calma lá, pô. Olha lá que tem briga. Eu não acho que tem briga. Contra Eu também acho Contra Hashirama... Caramba, o, Hashirama no o Hashirama é andar, pô. Mas o Sasuke e o Naruto, mano, eles transcenderam a... Mas é que mesmo. a minha justificativa é só a seguinte. O Naruto, ele, ele teve um ápice de poder mais forte. Só que ele não é no longo do período mais forte. Hoje em dia, o Naruto... Você acha que entra no top 3? Agora. Pega o Naruto agora. Não, agora, entra. mas agora ele foi... Não nerfado. entra, mas só que tipo assim, entra apertadinho. Ele entra <risos> apertadinho, <risos> mas ele foi muito nerfado também. Mano, ó... Então, então, Todo mundo usa a célula do Hashirama. Se o Naruto é, fosse véio. mais foda, é usar a célula do Naruto. Ele tem também. No braço dele tá lá a célula do Hashirama. Inclusive, ó. tem uma teoria que o, que o Naruto pode fazer Mokuton porque ele tá com a célula do Hashirama e ele é um Uzumaki. Eu tô ligado, tá ligado. Tem essa teoria aí. Mas, ó, o ponto Me que, que... falaram eu, no Twitter. A lista ali, se, se fosse uma lista ali minha que é eu tô fazendo lugar. sozinho e não é em rede nacional... Eu colocaria o Hashirama, mas. Como... Não, faz o seu top não, então, vai. pô. Toma, é o vai. seu Sabe top. Sabe por quê? Porque é o seguinte, ó. Por que, que eu, eu acho que Hashirama, no fim das contas, é mais poderoso que o Naruto. Nossa, por que, que eu vou soltar as aspas Solta. Assim, né? <laughs> Enfatizando, né? Mas é porque o que acontece? O Naruto teve um ápice de poder maior. Então, em um momento, ele foi maior. Só que no decorrer de tudo. Não, pô. Tá ligado? É ah, sério? Se o, Hashirama, o Hashirama, é ultra poderoso. Desde que ele se torna adulto, ele é muito poderoso e ninguém para ele até o fim da vida dele. você tá falando de longevidade, né? É, em longevidade, o, o Hashirama teve o um maior período de ser mais poderoso do que o Naruto. É tipo isso que eu tô falando, tá ligado? Tá. Então vai, vai você faz... acha que, por exemplo, um Momoshiki, um Otsutsuki, vamos trazer pro, pro que aconteceu recente, né? Vamos trazer para os acontecimentos recentes. Esses caras que o Naruto teve que enfrentar. Mano, o Hashirama enfrentava o Madara, que é muito brabo, é muito brabo, mano. Mas a gente tá falando de outro mano. Ser de outro mundo, que tem as habilidades mais ferradas do Naruto. De outra dimensão. De outra dimensão. E o Naruto, pós-guerra, tankou. Ó, vai vendo. Tá ligado? É, pega aí. Não Naruto. Tankou, como Naruto, Naruto, talvez... Naruto e Sasuke Bem contra seu, Momoshiki. Naruto e Sasuke contra Momoshiki. Naruto Vamos lá. e Sasuke contra Momoshiki. Certo, pega aí. O que, que o Naruto usou e que que o e que, que o Sasuke usou pra derrotar o Momoshiki? Sasuke usou Rinnegan, Sharingan, Suzano. Certo? E. E. Naruto usou o Kurama. Kurama. Megazord. Agora, Traz pra trás. Como que, o, como que o Hashirama derrotou o Madara? Com o Kurama, com o Suzano, com o Sharingan, Sozinho. Então, tipo assim, se for parar pra ver nível de poder, naquela, naquele combate ele Hashirama contra Madara, Madara pega todo, tudo que tem de poder e coloca. Sim, mano, vocês têm noção do que é uma Kurama com a armadura de Não, Suzano? Eu tenho total noção, mano. Mas também maluco é de E o cara planeta. destruiu tudo, velho. O Hashirama. A galera destruiu, subestima pô... muito o Hashirama, velho. Não, não subestimo, não. Acho que ele é o segundo fácil. É <laughs> indiscutível. Eu acho que ele é o mais. E se o Sasuke eu fosse considerado? Ele é o, seu... ele é o terceiro. <laughs> é isso que eu Caraca, ouvir. você ia pôr o Hashirama na frente do Sasuke. Eu ia colocar o Sasuke na frente do Hashirama. <laughs> ah, é. Se for, nesse, se for nessa ótica, se for pôr o Naruto, não então Então, seu top 8 Rokags é Hashirama em primeiro. Porque o Naruto ah, é um tem lixo sustentar. perto do Hashirama. <laughs> é vezes é mais, mas, às vezes é melhor pegar o caminho mais fácil, né? Não, falo o que você acha, pô. Não, ó, que a é um justificativa momento. aqui, ó. A justificativa para eu colocar o Hashirama em primeiro é que eu acho que o ápice de poder do Hashirama durou mais tempo do que o ápice de poder do Naruto. Sem tirar que o poder do Hashirama é natural. Literalmente. Não. E o Naruto é. Fake Nerd! <laughs> Tá ligado? Então vai, vamos lá Então vamos fazer na lista aqui Meu vai. primeiro, Hashirama Pra vocês Tá Beleza Não, pra vocês Eu quero saber de Naruto. vocês também Naruto Pra mim é o Hashirama também, cara Aí, ó, sua Ainda bem que a gente não tá sozinho tipo tá muito, Tamo, tá muito. Vou só entrar no... Eu ia deixar pra falar no final quebrar, Não precisa quebrar Véi, o Hashirama Sempre <laughs> teve alguém pra rivalizar com ele Que é o Madara O Naruto Ninguém rivalizava Naruto chegou num ponto que era assim... Monopolizei a paz mundial aqui. Alguém tá achando ruim aí? Cara, Como é que é, é o negócio aí? Eu... Todo mundo, não, não. Paz. Mas é porque eu não acho que o Naruto ah, é mais boa, forte filho. que o Madara, mano. Nossa. É tá é bom, isso, vamos cara. continuar ali. Não, mas é que tem debate, <laughs> mano. A não, mas tem debate. Agora, me... Ó, então vamos lá. Me traz o Naruto no ápice de poder dele e me traz o Madara no ápice de poder dele. Certo. Já começa pelo primeiro fato. Quando o Madara tava no ápice de poder dele, Naruto e Sasuke não conseguiram tancar. O Madara fez o Tsukuyomi. Sim. Então pronto, já é o que o Santos tá falando aí, ó. Tem discussão, tá ligado? É, tem discussão. É. E o Hashirama venceu o Madara. É. Então, então. entendeu? É aí fogo, o bagulho mano. ficou doido aí, tio, <laughs> Bruce, mano, tio Bruce. na moral, <laughs> velho. Eu te falo. O Hashirama não cai. Ele falou sobre ápice de poder, julgando o e tudo mais. Eu vou falar quase o que ele quis falar aqui. Não vale. É tipo pedir altas no pega-pega que não vale. Eles pegaram o poder do Rikudou pra vencer a Kaguya e acabou. Foi tipo um... Usa aqui. Não foi... Porque o modo Baryon é um modo, querendo ou não, Naruto com o que tem ah, com ele, mano. Hum, calma, é é que verdade, tem... esquecemos, esquecemos do modo, esquecemos modo Baryon. O que dura 20 minutos, mas esquecemos. 20 minutos e mata 5 Hashirama aquele é... nível mata. Não, mas vamos lá. Mano, então, é o modo Rikudou... Não, mas naquele modo, acho que a, modo a, a, mata. a Kurama falou Pronto, que o poder dele mata. tava igual ao do Rikudou. Nesse modo mata, nesse eu Kurama acho que nesse modo mata. É, pô, mas é porque o modo Rikudou... <laughs> Na tipo tá tipo modo Mario, o Hashirama vai embora. Não, pô, Por o isso. negócio... Eu não vejo o <laughs> Hashirama indo embora, mano. Não, velho, a questão do modo Rikudou é o quê? Foi usado ali, matou o Kagu e acabou. É um negócio que foi emprestado pra ele poder usar pra vencer a guerra. ainda ainda, ainda foi o seguinte... O Naruto não pegou o modo Rikudou completo, não. Rikudou falou: podia dar todo o poder dividido, pra né? você, mas dessa vez eu não vou errar. Uhum. Da última vez eu dei preferência pro meu favorito, dessa vez eu vou dar pro secundário. E deu a merda que deu, porque é um burro. <laughs> Aí deu metade ainda pro Sasuke. O Madara, querendo ou não, ele tava com tudo, velho. Ele pegou os bijus e enfiou no rabo dele. Ele tava com a hum. porra. Era como se o Madara fosse um Otsutsuki naquele ele momento. Era Jube, é. ele, era, era, ele era o Jubi, pô. e Era, né? era um Otsutsuki, o poder dele era é. o Então assim, Então, mas daí é justo. Não, é justo. não. É, não, mas é o que eu tô falando é o seguinte, é lógico que é Naruto e Sasuke contra Madara, porque o Naruto e Sasuke juntos tinham o poder da Jubi, vamos é. chamar assim, vamos tentar chamar assim. Só que vamos desconsiderar o que for o modo Rikudou, porque isso aí não faz sentido. O modo Rikudou, porra. É Deus, mano. É Deus. Vamos tirar o modo Rikudou. Tirar o modo Rikudou. O Inage até fez uma teoria que no modo Rikudou o Naruto teria... Se ele tivesse uma fonte de chakra, ele poderia criar Ele abijus. põe a mão na, na cara do Kakashi e faz um olho, porra. É verdade. Realmente isso acontece. É. <laughs> ele tem o poder de criação. É o bom e velho poder do protagonista, né? Tava demorando é, é. pra alguém falar. E tocou no fundo. <laughs> tá, na, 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 tocando Jesus. A abertura Jesus. É, no fundo. É, é, Jutsu uhum. Deus. É. Então, enfim. É, o tá bravo, então, o né? que acontece? No auge absoluto do Naruto, seria modo Baryon, não seria modo Rikudou. O auge absoluto do Madara. Seria ele o Madara? <laughs> seria o Madara vivo? Não. não ah, é do Tensei? Quase, não. É, Jube, é, Jube. O, é, é, pô. Por que, que você tira, então, o poder terceirizado do Madara, mas não tira do Naruto? O não, modo Barion é. eu quero Jube. que o Naruto ganhe. O modo Barion isso. é de Kurama. Sim. Não, mas a Kurama... Daí é que nem você tirar o Sharingan dele para mim. É, ué. De quem? Tá, do Madara, porque tá desde sempre com o Naruto. Desde que ele era um bebezinho, então pra mim gosta de tirar, tem que tirar os... o modo Rikudou só dos, de todo mundo. Então é. vai, vamos continuar então com a lista aqui, ó. Eu, só gostei, vamos... eu adoro esses papos. <laughs> ó, assim, então, ó. Eu só, só deixa eu justificar aqui pra eu também não querer sustentar Hashirama mais forte que Naruto na internet a vida toda. <laughs> Papo reto. eu acho que o Naruto teve o maior ápice de poder. Sei. Mas eu acho que uh, o Hashirama é mais forte naturalmente e por mais longo prazo. Tá ligado? E digo mais, a gente vai levar em consideração o modo barion? Ok, vamos levar. Depois que o, que o Naruto usa o modo Barion, o Kurama morre. E aí, ele é sério que ele ainda é o mais forte? Hashirama morreu também. É isso. Tá com a cabeça no peito do Madara, velho. É, é tem zoando. Vai, top, vai, tá, top vamos lá. 8 Não, beleza. Rocares. Um dois é Hashirama <laughs> e Naruto. E Hashirama, aí a deixa pros comentários do público. Beleza. Boa. Agora eu quero saber o quê? Do terceiro. Eu quero saber de você. Tá saindo na internet agora uma controvérsia, né? Antes, antes não tinha debate. Era Minato. Não, antes não tinha debate. Antes era Tobirama e acabou o assunto. Antes não tinha Aí debate. Aí Minato apareceu forte. há anos atrás. Nos últimos meses, não vou nem dizer um ano não, nos últimos meses o debate forte na internet é que seria o Minato. E eu tem e tem, o Minato. E tem o meu eu o É, Minato. tipo assim, ó, eu o Tobirama é o meu personagem favorito de Naruto. É meu 01. Eu também não gosto de Uchiha, não. Gosto muito do Tobirama. Isso. Não, mas o meu 02 é o Minato, então. Eu tô o, é o Itachi, então é tá. fogo, né? Mas enfim, eu acho que o Tobirama ali era por muito tempo, mais o Minato, o próprio Tobirama já admitiu que o Minato tem o um melhor hiraishin que ele, tem o um melhor poder de percepção, é mais rápido. Então, já tá na frente ali por essa técnica. O Tobirama é muito inteligente. Ele é um cientista ninja, né? Mano, ele é gênio, gênio demais. Ele cria lei. Ele que criou, ele criou Mano, o, o tobirama Mano, o Tobirama não tem uma resistência a genjutsu. Ele, então, na real, ele cria um bagulho muito maneiro que é um jutsu pra proteger ele contra genjutsu. Porque o que acontece? Dos utiha básico tirando os mais bolados, você precisa ter contato visual pra você poder cair no, no jutsu, certo? Só que você lembra na luta contra o Hiruzen que ele faz aquele poder de escuridão total? Aquele jutsu ali é para poder ninguém ver ninguém e ele não olhar, de igual, olhar diretamente para um um uhum. Uchiha. E outros jutsu também que ele cria, se você for parar para ver, vários jutsu do Tobirama ele cria exatamente para burlar a Ele se especializou Uchiha. em matar o Tira. Matar o Tiha. Hirai foi criado exatamente para poder burlar o poder de percepção do do Sharingan, que é o quê? Um teletransporte. Então tipo assim, ele não vai ver meu movimento, porque eu não vou me movimentar, Sinistro. eu vou me teletransportar. E outra coisa, ele é especialista observação. E outra não, coisa, calma ó. Lá, calma ele lá. ele é tão contra o Tira que qual que é o elemento principal de domínio dele? A água. E qual que é o principal do É tiro? fogo. Isso. Tá ligado? Ô, o Tobirama é bolado demais Ele mandava é fazer um anime só do Tobirama Contos do Tobirama. Não, então, pior que poderia ser. mesmo. Não, Minato. <laughs> Digo tudo isso? Não, mas é porque o Minato... ele, ele é, o Minato Mas hoje é não. É não. <laughs> Gostei muito de você, seu currículo é bom, hoje é não. Eu Vamos acho que o Minato, o Minato... O Tobirama já admitiu que ele é mais rápido, então na principal técnica do Tobirama o Minato já é superior, que é no Hiraishin. E o Minato mostrou um poder ofensivo, que é o principal poder ofensivo da série, que é o Rasengan, tá ligado? Então, quando eu vou comparar os personagens, eu curto muito comparar ali o, poder, o estilo de luta de cada um, e qual meio que cauteriza ali cada um, tá e ligado? E qual o poder ofensivo mais forte do Tobinama? Então, aí tem os jutsu de Suiton dele, é. e eu acho que o poder ofensivo que ele tem ali é o próprio Hiraishin, tá ligado? Porque ele não mostrou muitas outras coisas. Mostrou, mano. E, e o Razenga é força de um de um Abjudama, né, cara? É, e quando a gente fala de Minato, mano, é melhor pôr no topo, porque se você não colocar o roteiro do anime vai, pôr, tá ligado? <risos> <Pode> <risos> tá ligado, então não tem jeito. Aí então beleza, Minato para todo mundo? Concordo. O terceiro? Concordo. Depois o Concordo. Tobirama. Depois Tobirama? Tobirama ou Hiruzen? Tobirama. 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 Aquele velho ali não tá com nada, não. Oh, mas o Hiruzen era bolado, ele já o foi Hiruzen constatado era, como Deus Shinobi. Ele era. E o próximo, quinto: Hiruzen, ou Tsunade ou o Kakashi? Eu sou, ah, mei, eu sou meio chatinho, eu quando ele... o Kakashi viu. É. Eu Caraca, vocês colocaram o kakashi, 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 kakashi na frente do Hiruzen? Kakashi. Não, para, para, para. Eu, acho o poder, o poder. eu sou muito fã do Kakashi. Não, pô, calma aí, tropa. Você o Kakashi que o é fã... mais fã... maneiro. Não, se o fosse pra ser amigo. Eu sou fanboy. o Se fosse pra ser amigo de uns dos dois, eu também escolheria o Kakashi, tá ligado? Só que a gente tá falando de poder, auge de poder. A gente não colocou o Naruto em primeiro por áudio de poder? Pô, o Hiruzen, Deus Shinobi. Não, papo reto, ele tem razão. Porque o Kakashi, até quando ele vira Hokage, já não tem mais o Sharinga, ele já. Beleza, que ele tem outras mil técnicas que ele copiou e não usa, mas eu tô com ele. O Hiruzen é muito bom. O Hiruzen, é o o Hiruzen bom. pra vocês terem uma noção. Bom. Sabe por que o Hiruzen o virou, virou Hokage? A gente, a gente não tava tá dando valor pra ele porque ele é um velho safado, né? Mano? É, mas pensa ele, ele no ar. mais. O escraviza o <laughs> ah, ah, Ele, escraviza ele cachorro. também fica enxerando o mestre vida do outros. O mestre do Hiruzen foi o Tobirama. Foi o Tobirama. Foi o Tobirama. E o pai do Hiruzen, aqui é uma informação legal, se chama Sasuke Sarutobi, vocês estão ligados? Sim, Era um ninja lendário que foi amigo do, do Tobirama e do Hashirama nas antigas. Olha aí, velho. E, e qual que é a parada do... Isso aí é pra lanchar junto. Aham. Uhum. E qual que é a parada maneira do Hiruzen? Que devido ao fato dele não ter nenhum poder especial, ele, ele aprendeu e dominou todos os jutsus básicos da Vila da Folha. Ou seja, ele sabe todos os jutsus básicos de cada elemento, mais os jutsus que ele, que ele mesmo criou e o que ele misturou. Você é louco, em combate ele é muito bom. Hiruzen supera o Kakashi. O Kakashi não, é mas... mais firmeza, mais bonito, mais legal, tá? tudo mais, menos não, eu... mais poderoso, tá ligado? É, eu não acho que o Kakashi Prime foi Hokage. Pra mim, o Kakashi não foi Hokage nem no auge dele, pessoalmente falando. Nível tá Kakashi, você tá querendo dizer? Não, no nível Kakashi. O Kakashi, pra mim, era mais forte antes dele ser Kage depois que ele perdeu ah. depois que ele perdeu ele o era Sharinga, forte no clássico <laughs> depois... ele sempre foi forte né não ele teve sempre a limitação dele do chakra que era justamente porque o sharingan sugava muito porque ele não é um tira né então exigia mais dele mas eu acho que quando ele virou Hokage pelo menos não mostrou o, o que desenvolveria para substituir o sharingan perdido por que, que ele ficaria ah. mais forte ele teria mais chakra o shiden pô é o raio roxo o raio roxo dele é mais forte que o shidori uhum. e ele só tinha shidori mesmo do, do que o Raikiri, então, né? né, mano? O maluco, <laughs> é, do que o Raikiri. O, o maluco... Oh, isso aí eu senti falta, tá? O maluco copiou mil jutsus e a gente não vê ele usando... Por isso que, que Boruto Chublu e... agora tá resgatando isso. Tá Mas vamos lá, pô. Quinto, quinto Hiruzen... Eu concordo, é. Concordo. Tá, Hiruzen, aí depois Kak... Ó, vou falar pra vocês. Tsunade na frente do Kakashi. Aí você causou. Não, para mim o podcast acaba aqui. Não, pô, não, mas é papo não, reto. Não, mas é papo reto mesmo, velho. É véio. papo reto. Ó, vamos lá. É, o que é legal analisar é poder ofensivo e defensivo e aí a gente começa a comparar, certo? Então, tipo assim, ó, já vamos lá. O poder defensivo da Tsunade, Gol. Me fala um ataque do Kakashi que mataria a Tsunade se ataques do Madara não matou. Nenhum, velho. Não, não vai matar, tem. mas vai ficar ali naquela putaria, né? Ele põe ela na bola de água. <laughs> Muito bom a não. não vai matar, mas vai ficar naquela putaria. Que putaria. Vai pôr tá ela naquela bola de água, ela vai morrer sufocada lá. Não, pô, mas ó, Snide tem o gol Tipo assim, eu acho, tá? E aí, já vamos um disclaimer aqui. Não estamos considerando o Kakashi com o Suzano perfeito lá do final. Não, tá? sim. Não, por favor sim. também, porque vão comentar isso. Ah, mas é aquele Kakashi. Não, não, não. não, não. A gente tá considerando o Kakashi base. Tsunade na frente do Kakashi com tranquilidade. Porque eu não vejo nenhum golpe do Kakashi que vá ser fatal contra a Tsunade. Tendo em vista que os golpes do Madara não foram. O Madara atravessou mais estaca no meio da Tsunade e não Aquela matou Aquela cena é um ET pesadão, hein? É. E não matou ela, tá ligado? Então eu, eu, eu vou de Kakashi com tranquilidade. Uai, todo vem vence aí, todo mundo virou putar isso aí agora. Não. É, ele fala. Quem não, mata -se. Eu vou de Kakashi com tranquilidade. Ah, não, não. Eu vou de Tsunade com tranquilidade. Até errei, ó, Até errei. Véi, meu. quem. Então tá, quem mata. Se nem o Madara matou o Tsunade, qual desses Hokag mataria com o Bakugan? Ó. Bakugu. Não, de questão de poder no geral, eu acho que o Hiruzen tem briga também, cara. Tá vendo? Até o Hiruzen briga, mas o Hiruzen sabe muito, pô. Sabe muito, tá ligado? Vale. Eu vou na base do. Ah, o Hiruzen sabe muito. Não, o que ele sabe muito é que, tipo assim, ó, no databook do cara tá escrito que o cara dominou todos os ninjutsus da Vila da Folha. O cara com 70 e poucos anos selou dois kages... Não, é papo reto. Papo reto. Tá ligado? E, o, e um seninho lendário, com 70 e poucos anos, já não tinha mais nem cabelo. Ah, já viu ele verdade. ser aquela. Naquela é. época lá? tinha nem cabelo e ele tancou, tá ligado? Uhum. E aí o que, o que eu digo? Eu acho que o ataque mais poderoso do Kakashi não mata a Tsunade, mas um socão bem dado da Tsunade de regaço, o Kakashi todinho. Tem que acertar, né? É. Mas tá bom. Caraca, Tsunade. Não. O Tsunade acerta. Vamos falar. É, o Kakashi tem... O Kakashi tem... O Kamui. Tem o Camui. Mas o Kamui, Kamui não, não dá intangibilidade pra ele. O Kamui só... O Kamui, é, o ele não faz, faz igual. Pode... Não, ele, ele não faz igual ao Bicho. Mas ele pode mandar a cabeça da Tsunade pra um... Igual ele fez com os braços do, do Deidara lá, velho. É, dar uma briga interessante, mano. Mas eu acho que, tipo assim... Você qualquer... foi, foi bem. Mas tem outra coisa, mano. O Kakashi tem quantos jutos? É 10 mil, né? Mil. mil. O ninja dos mil jutos. Será que ele tem nenhum jutsu de descontrolar a chakra? Descontrola o chakra dela acabou. Ah, mas com como se matou. a mina que tem mas... mais controle de chakra... É, que ela é, ah, é, porque era né? ninja médica. Mas não vale, não vale. Porque ele não, mano, mas descontrola os vídeo. pontos a gente tá de chakra. A cabeça, né? Se não. vem os Ryuga descontrolando o, controla o tá ponto de, de chakra dela, por exemplo, ela perde tá o pé tá com o roteiro, né? Mas eu acho, eu acho que ninjas como Sakura e Tsunade, mesmo se o Ryuga tocar nos pontos de chakra delas, elas conseguem em curto período de voltar a controlar o chakra normalmente. Igual e são Kabuto. as únicas. Igual o Cabuto. O Cabuto conseguiu, papo reto. O Kabuto hum. conseguiu. Kabuto, mano. O Kabuto, o cabuta cabuta é, é, silistro, né, é mais forte que o Hashirama. Então, ó, Kaká é se é... e, e a votação de vocês vai ficar como É quinto, né? Não, eu, eu tô gostando dessa lista aí. Não, é o quinto, é o quinto não, lugar eu que a gente tá. Eu consigo colocar a Cacacha, é o Kakashi na frente do Kakashi, mas Eu consigo, eu, coloco, eu Eu coloco. consigo, mano, porque é uma, a, minha, a Senju com o Uzumaki, sabe que ela tem linhagem Uzumaki, né? eu não entendi se É, você me convenceu, é a, a Mito, Mito, pô. A Mito é a avó dela. A Mito Uzumaki é a avó dela. Não, tudo bem. Imagina se ela te sacasse das correntes mantina na guerra. Não, mas aí, ela, ela, não, ela não tinha. Mas se tivesse esse poder esse aí, é nossa senhora. Então, vamos lá. Você Nostálgico. coloca em quinto lugar, eu, eu, Tsunade. É eu não. também. Tu, eu, Kakashi. Ele, ele me convenceu. Eu, me eu vou de Tsunade. Vai de Tsunade? Tsunade? Então, o próximo seria o sexto. Aí vai Kakashi contra... Não lembro, mas. Ih. Não, o quinto foi a Tsunade pra gente, foi pra ele. Então o sexto pra você é a Tsunade, né? Uhum. Pra gente é o Kakashi. Não, pra gente é a Tsunade, pra ele é o Kakashi. Tá, tá agora. Em fã eu... de Naruto, é, é isso. A gente quer fã de Naruto, a gente erra os nomes. Mas vamos lá, ficou assim, ó. A sua lista tá assim: to é, Hashirama, Naruto, Tobirama, Hiruzen, Tsunade. Minato, do Minato, Minato, é, desculpa. Então é. Ficou Hashirama, Naruto, Minato. <laughs> Tobirama, não, Hiruzen, Tsunade a sexta. Maneiro. Aí ficou faltando Kakashi. É, o Shikamaru é o último, pra mim o Kakashi é o penúltimo. E Shouji é, é o último. É, o Shikamaru é o último, Shikamaru não tem é jeito. Último. O Shikamaru não mas se é proclamou um como Hokage ainda Ele nem é, nem não, tem né? oito de verdade, né? É, é mas o Shikamaru também não acha ele muito poderoso, não. É não. Ele é inteligente, é. mano. Shikadai. Mas... Sombra. Oh, pô, sombra. Você acabou de ver Full Metal, mano. Poder do, do orgulho, mano. Sombra é roubado pra caralho. Não, né? é roubado, mano. Mas sombra, é roubado, sombra é tá ligado. Demais, <laughs> aí. Os malucos Rinegan, Sharingan, no sol do Mega Nord. Né? <laughs> biju. Dizer, ó, então, então só, ó. Deixa eu fazer uma pergunta só, pra, só. pra vocês. Se fosse pra fazer parte de um clã. Sem ser muito overpower. O tia. É, sem ser muito overpower. Ai, pô, mas aí tu, tu, tu já morreu então. Por quê? Porque o tira foi estilo. Eu ia ser o Itachi. Que esse cara. <laughs> eu pensei muito overpower. Eu quero ser o Itachi, tá É louco, foda-se eu morrer. Eu quero ser o Utidão, mas sério. Não, tirando os hypezão, é. não pode nem Ryuga. O não, Ryuga tira é a trindade ali, né? Que é os. Não, tira os principais. Uzumaki, Ryuga, Hishi, é... Senju e o Tirra. Qual é o. Nara? Não, qual é o Nara deu é no é pau. E no Zuka. Eu ia, porque eu gosto de cachorro. Putz, mas sabe qual é um, um problema dos Inuzuka, <laughs> Que a idade média de um cachorro é bem menor que a idade de um ser humano. Então é inevitável você ver o seu companheiro de equipe morrer isso com é você média. no auge do poder. Mas que isso é na vida novo. real Não, também. Não, a Camaro cara. tá lá até hoje. Tá até hoje? Já viu como a Camaro tá? Acabado. <laughs> mas tá vivo. O Camaro tá tipo o Hiruza, hein? É, cara. Tá mesmo. Pô. É o Hiruzen cachorro, tá mesmo, pô. Não, mas isso aí na vida real também, cara. Não, do clanar, clanar, mano. Só porque ele fuma derby, que é, mane é maneiro fumar um derbão, né? Vou esperar ele embora pra falar mal dele. Clanara. Não, eu Eu, eu, eu seria do Sarutobi. Sarutobi. Sarutobi? Quem eu... que tem do Sarutobi que, que sobrou? Ninguém, né? A Mirai, Sarutobi e o Konohamaro, pô. Ah, é, tem. Konohamaro, eu acho que. <laughs> eu seria Sarutobi Mirai. pra. Tu não gosta da Mirai, não? Não, a Mirai é maneirinha. Só maneirinha. Mas é que eu lembro da mãe dela contra o Itati, né? É legal, né? Vocês sabiam que a ah. Kurenai. No momento daquela luta contra o Itachi, a Kurenai era a melhor ninja dominadora de Genjutsu de Konoha. Não, não mas é, é essas nomenclaturas que o Oda faz a mesma coisa em One Piece. O Muto faz a mesma coisa em Naruto e não é. Mas não, era pô. Mas não podia perder pro Kakashi então só porque tem o Sharingan então ele é absoluto. O Sharingan ele é absoluto ao Byakugan. O Sharingan ele é absoluto a maior ninja Genjutsu do Konoha. Ele é absoluto. Não, é. po, não, deve, não poderia. E a Kurenai tem um Sharingan desativado. Falso, né? né? É, <laughs> velho. O que passa a impressão, e <laughs> não é só a impressão, é a real, é que o Kishimoto, assim como qualquer escritor de qualquer obra, foi se moldando com o tempo. Foi, parece. Então, é igual a gente tá, a gente tá falando aqui sobre nomenclatura. Tipo em One Piece. Ah, o mais poderoso do mundo. Ah, o homem mais poderoso. A criatura mais poderosa. Beleza. Kurenai era o Genjutsu mais poderoso de Konoha. O Itato só olhou para ela, o Genjutsu fraco. Chamou de mas fraco. Mas aí me fala um morador de Konoha. Isso daí foi meme. Mas me foi fala meme, um morador de Konoha que sabe usar Genjutsu. Tio do Ramen. <laughs> não tem. Ela é a melhor ah, porque é. não tem. Ah, porque, ela é, é menor mano. porque não tem concorrente. Né? É, pô, mas Eu te ela falo é a quem melhor. sabia. Quem? O clã Tirre inteiro sabia usar Genjutsu. Não, pô, mas aí já tá exterminado. É é E nem Sasuke. usava direito ali. Naquela época eu não nem usava. O usuário de genjutsu lá doido, na cara. vila não tinha mesmo, não, cara. É, pô, por isso que ela era é melhor. E tipo assim, na moral, eu não, eu, eu não menosprezo tanto a Kurenai assim, não. Porque, tipo assim, vamos lá, o cara é um especialista em genjutsu. Ela também achou que ela era, tá ligado? E aí eu... o <laughs> que <laughs> é totalmente justo perder tá ligado Que <laughs> eu concordo com o que você é, tá falando, pô. Perder <laughs> pro Itachi não é vergonha nenhuma, não mano. É, perder pro Itachi não é vergonha. não tá ligado? Perder pro Itachi não é vergonha boa. E digo mais, o Asuma também achava que ela Conseguia tancar, porque eu lembro que o Asuma tá ali segurando a onda, aí a Tsunade ativa junto. Ela mas fala, ele era um homem apaixonado. É, um gato. Mas, tipo assim, ele fala, ele fala pô, deixa tá eu. Tava vou esperando... selar o Madara. Tava, é esperando você tava... <laughs> tava esperando você meter essa, Kurenai. Vai pra cima dele. Aí, tipo assim, pô, não deu? Não deu, mas ela, ela achava que ela era boa o suficiente. Tá é ligado? derby ah, demais mas na aí, cabeça. acho que foi mais é pra introduzir <laughs> o Genjutsu na obra mesmo. É, velho. não, tô... pra gente ter uma ideia do que que é e de qual nível o Itachi tava, tá ligado? Depois eu já tenho outra lista que eu quero. Manda, manda. Bora, bora. Agora eu quero. Ranqueado ou Jutsus? Bom. Os dez? Lá. Pô, é, porque tem pra cacete, né? Vamos ah, focar mas aí no. Daí, daí acho que tá mais fácil. De é. Tá mais fácil? É. Eu acho que tá. Tem tanto que eu Então YouTube, já vamos assim: véio. ó. Qual ah. que é o primeiro? Existe um primeiro. Existe um primeiro. O mais forte. Que é uma resposta que é o primeiro, não tem jeito. Qual que é? É o rinne Sharingan, né? rinne Sharingan, Sharingan, tem jeito. Porque ele é o Rinnegan com o Sharingan. Ainda tem tomou e é pra caralho Hinegan aquela bufada. porra. É, o, é o único jutsu que consegue aplicar o Tsukuyomi infinito, que é fazer um genjutsu refletir na lua. É, loucura. É Segundo. Tem Sengan. Tem Sengan na frente do Rinegan? Ah, não sei, Zé. Tem Sengan na frente do Rinegan. Não, é porque não, ainda tem outra. Tem um Rinne Sharingan. Ah. Depois tem um Rinegan com Tomori. Que, que é o do, do Sasuke, Sass, que é o Rinegan Supremo. É. O não, mas ali, ali não Aí chega. Aí não vale, né? Não, não chega a ser um Rinegan diferente, é só um Rinegan com a bateria 100%. Então, ah, então é um Rinegan. Tá ligado? Então, Realmente, eu acho que o Rinegan tá na frente Ó, mesmo. vamos lá. Rine Ah, é o Rinegan é muito roubado, né? Rinengan. Pô, mas você trouxe o Ten Gan e o Ten Gan é uma evolução do Biakugan, mano. É. Então eu colocaria até o talvez o Ten Gan na frente do, do Sharingan. É, é lógico, na é. do Sharingan, acho que sim, mano. Sim, é, ele faz aquele base. manto, a putaria toda. Você é. vai separar, acho que. até Mangue Porque o Ten Gan tem o modo Tensengan lá, boladão. E também o Ten Gan é uma evolução, tipo assim, ultra do Biakugan. Enquanto o Mangekyou é uma evolução comum, né? Do, do, do Sharingan, o Tensengã é uma evolução aonde o, o Toneri precisou juntar os olhos, o DNA dele, de Hamura, com os olhos da princesa do clã Ryuga, né? Que é o da Hanabi. Não, mas aí eu fiquei meio eu fiquei meio bolado aqui, sabe por quê? O Sharingan, Sharingan, ele consegue trazer um genjutsu pra realidade, tornar literal até, né, véio? Com os anami, as putarias mas é que o que eu acho é que tipo isso assim é muito roubado né isso é, é muito é. roubado velho é, eu Aí acho é assim, difícil ter sangue. mas Shinga é que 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 é. na teoria deveria ficar na frente mas é que se você for parar para ver qual que é a evolução máxima de um mangue que o é o Mangue que eu eterno aonde você precisa pegar o olho ali de um irmão uhum. e colocar no seu eterno show o Ten tem um padrão de evolução parecido com esse só que até mais overpowered porque precisa ser de alguém com DNA original de Ramura que tava lá na lua, uhum. e pegar um Biakugan de alguém de sangue puro dos Ryuga que tá na terra e juntar. Então a gente tá falando de um poder nível Otsutsuki, que é evoluído para um Otsutsu. É que, até enquanto um... a evolução máxima do Mangekyou é uma evolução que pode ser evoluída por um ser humano. Então eu acho que a própria evolução da técnica tem um nível muito maior. É, eu já. Eu, porque eu tenho Sengan, até onde eu lembro e tem várias varia variações de um Renegan. Ele consegue empurrar, puxar, tem umas coisas é, assim, né? É mal explicado, na real. É, é, é mal explicado porque é só um filmezinho ali, né? Uhum. Então o Tennyson ele tem coisas que. O... Ele é o Biakugan completo, com tudo que o Biakugan tem. E ele tem coisas do Rinnegan. Só que o problema é que o Manguei, que é o Xaringan, quando você vai ir para as habilidades individuais que ele dá, fica estranho, né, velho? Muito roubado, então, né? Então, é o que quem vocês terceiro. falaram? Faltou informação. Se Eu, faltou. O ele pode até ser entra mais forte é? mesmo, mas faltou. O Dogan ah, falta tanta coisa aqui. O Dogan tá acima do Xaringan, na minha opinião. Mas do mangueiro. Mas na também. lenda, né? Não, o, pô. o Fred já tipo, pegou no... alguns feitos que ele viu Não, nos Não, mano. Nos, nos livros. Não, nos nos pô, livros, tá. a batalha dele com a Sumire, você vê tudo. Ele faz tudo. É só observar com, com, com calma. Pô, ah, poderes ele poderes vê os pontos de chakra igual um Biakugan. Ele abre funk portal igual o Rinegan. Ele consegue comunicar com quem tá dentro daquele outro portal pelo olho. É uma putaria, o Jogan, é, mano. Bizarro. O Djogan consegue empurrar. É uma putaria também, mano. Você acha que então. Um o Diogão Jogan... é maior que Sharingan. Sharingan. Essa outra com a Sumire que você tá falando é quando? É no anime? Comecinho. Mas... Mas, mas, comecinho. Tem no mangá também. Não, não tem não. Tem não. Aí. Sumire também, ó. Importante, hein? É outra que deveria ser muito Nossa. Tinha que ter mais destaque. Ó, oh, personagens. Vamos fazer uma Mas lista agora aqui agora? Eu rapidinha. acho que ela vai ter mais destaque no. Vamos com... vai na mais Personagens que deveria... A é. gente tá em alguma pauta, tá na lista de dojutsu né? Dojuts. Dojuts. então vamos lá, vamos fazer o top 5 que é mais. Vai, que é, fazer top mais 5. Fácil. Top... Sem, sem ordem. Por é, exemplo, porque, porque fica mais simples, né? É. Então ficaria: rinne Sharingan, rinnegan Mangue, que é o jogan aí. e Tem E tem o dojutsu de Jogan e tem E tem o Dojutsu de Chique. Nu, Dojutsu Jutsus do Shiki estão na frente do Mangueca, depois vem mangueca e o resto. Então é top Cê 6. Você é maluco, cara, faz. Você é maluco. O, <laughs> chique... é é <laughs> o do Jutsus de cara. Shiki é maneiro, hein? Explica que eu não entendo. Como é que é o nome mesmo? Do Jutsus de Shiki. Não tem um nome, pô. Não, tem o um nome do, dos Jutsus. Que aí é Amenotejikara. E é o outro ah, que eu tô falando. É o outro que falei. é o foda, mano. É o de encolher? É. Você é maluco. Ele encolhe a um nível molecular é bizarro, que o é tempo não passa. coco tem? coco tem. Caraca, como eu lembro desses nomes maluco, né? Mas é, é. amenojicra e coco tem. Você é doido, Zé? Não dá, não. É bom, é bom. Entra nessa. É desse nome. Daikoku Top demais. Pra... Dá, cookie, dá o que tem, velho. É, isso. Ô, véio, é tem. muito roubado. É né? isso, isso é que tá sendo legal em Boruto, velho. São poderes Qual simples. Foi isso? Qual foi? Quem tem tem que dar, então. Você é. tem? Eu tenho. Então é nós. É. Já... Então eu também então eu tenho. Então tem que dar, tá ligado? Não, é que papo reto, mano. Boruto, o que tá sendo foda em Boruto é eles pegarem coisas simples. Só que pro universo de Boruto aquilo é mega poderoso. Por exemplo, o Full counter do Meliodas, que é o que o Diamond tem, ele tem o Full counter do Meliodas e do Starossa junto. Uhum. Que ele faz Full counter de poderzinho e faz Full counter de ataque. Ele tem o poder do Meliodas lá, que é o reação total, né? É o Full, é o full counter. É o que devolve. É, o é, é, é que é. Eu assisti dublado. É. Então assim. Em Boruto, em na, no universo de Naruto, isso é roubado pra um caralho. É muito robô. Então ele é o mais poderoso da obra. Por exemplo. Aí tem o poder de encolher. Ah, o que tem que tá encolher, Fred? O que que tem tá que encolher? Mano, eu quero muito <risos> saber. <risos> Você tem uma coisa que eu tenho encolhido aqui... Os caras é foda, né? quinta, quinta série tá aí, Eu quero tá muito aí, saber não. Do, do Damon, mano. Porque o Esse Shikamaru... tem que ser mais explorado. Mano, o Shikamaru, ele fala pra, pra Sarada, né? Que se o Damon desconfiar que ela não foi afetada pela potência... É. Ele, ela, ele pode deduzir que a Sarah da vai fazer mal pra Aida e. Corre risco de vida. Sabe quem Corre eu acho que vai vida. ficar no fim das contas pra ter que matar o demo? A Rimawari. Não, isso é o que todo mundo quer, eu acho. Tá ligado? Porque já teve aquele lance de. de a rinha de criança? Rinha de criança? que o Brasil. Eles já não são mais crianças hoje, né? <laughs> ah, é, é, 11... é 11 anos, Felipe. Não, no tio Blue Vortex eles já estão numa idade ali de tipo 11, assim, não é rinha de criança. 11, 12? É. é do, 12 anos já pode sair na mão? Brincadeira, galera, pode. Nunca sei, não. Nunca não, sei, não, mas vamos, vamos só terminar, então. Então, o Dojutsu, Dojutsu foi isso. E o que, é que é o outro que você perguntou? Não lembro mais. Tá não, mas era, era pra terminar o do Dojutsu. Não, é isso. É que entrou o do Ishiki. Mas você ia ranquear alguma coisa aí que você falou. Ia, mas é, é que eu ia falar de Boruto, mas eu, eu quero falar um pouco mais de Naruto. Vamos. E aí eu queria falar com vocês uma parada que, tipo assim, velho, não tem nem como falar que o Itachi ganha. Vocês acham que o Itachi ganha um é. Pain? Ele do nem Pain, falou antes que para, Nossa, velho. Mano, eu sou daí um... Daí eu falo raiz eu amo, aqui no podcast, Eu amo o Itad. Não ganha, rapaziada. Não ganha, mano. As como, ideias... Fala empenharam. pra mim como seria. Ô, oh, tropa. O Pera que? aí. Calma calma aí. Tu acha que ganha, né? Calma lá, calma oh, lá. Calma eu lá. Eu Na verdade, eu tenho dúvida. Tu tem justificativas? Mais. Deixa o eu Pem falar. PEN foi o melhor usuário do Rinegan. Do foi foi. O Madara foi. mais poderoso? Mais poderoso sem dúvida. Agora de usar o potencial do Rinnegan, é, ninguém usou igual o Mano, igual eu, eu sempre quando eu vou falar do Itachi aqui, o pessoal fala, me chama de fanboy. O Itachi nem é, tá longe de todos os meus favoritos da obra, tá ligado? Só que sempre quando coloco o Itachi para lutar contra algum personagem, eu sempre penso em Izanami e Izanagi. Como que o cara foge disso, tá ligado? Se ele lançar um Izanami no Pen, o que é que o Pen vai fazer? Ah, é isso que eu quero saber. Eu já saber. consegui ter na minha cabeça aqui dois planos para fugir. Como? Então lança. o Manda. do Izanagi e do Izanami. Qual que você quer primeiro? Manda aí. Eu... Oh. Ele vai jogar nos clones, resumindo. É. Acabou. Jogou na, nos clones, não jogou naquela, naqueles boneco dele que não é nele de verdade. P pensa comigo, ó. Izan Izanagi é o que, uhum. o que faz voltar no tempo e volta a vida, certo? Uhum. Então o que acontece? Vamos supor. Vamos lá. É, o Izanagi faz você voltar no tempo e ter uma nova versão de você mesmo. Ah, Ou não seja... precisa, não. O Itachi só precisa do Izanami, só. Esquece o Izanagi, ele não vai morrer pro pen não. Não, por. mas aí, aí <laughs> o que acontece? Pro cara tá no Izanami, o cara precisa meio que, tipo assim, não estar convicto de suas ideologias, uhum. e ele precisa se arrepender, correto? Uhum. O Kabuto, então, não, tinha. isso daí né? é pra ele ah. poder sair, do Izanami Então, uhum. mas para poder pra entrar no Izanami se, se a saída é essa, pra entrar você tem que ter culpa, você tem que ter mágoas. E ele tinha, que... pô. Tanto que o, o Naruto prega para ele lá eles conversam. Mas agora eu te falo: <risos> colocar <risos> colocar um, um caminho de penha é uma coisa, só que o Nagato nem vai estar tá no campo de batalhas. É, aí entra naquele ponto, né? Tá ligado? Tipo, beleza? Pegou o caminho deva. Vamos lá então. Gastou um olho para pegar um caminho, gasta o outro olho para pegar o outro e tá cego. Irmão, Tem mais seco. Irmão, o quatro Naruto caminhos. conseguiu rastrear o chakra dele lá. Ele se fura. Descobre não, aonde é que ele que tava ele tá. no modo sábio, mano. Tava é, no modo a sensibilidade é. pra sentir os é. chakras é muito. Ô, oh, mano, eu acho que o Itachi. Mas eu, é eu não tô conseguindo right. ver agora, o Itachi ganhar. A agora. inteligência do Ita. A inteligência também conta como, como habilidade. E o véio, eu é acho burrão. que Ele ia descobrir. É. Quem é, né? é. é burrão? <laughs> Tem esse ponto. Mas o Itachi mano, também é então, então fala como que o Itachi venceria. O Amateratos não é nada pro Hinegan. Não é nada. Sem tirar aqui, ó, o Hinegan. O caminho. Eu, o, de o, Deva, o O né? caminho. Não, o Deva é o de repulsão. O caminho carequinha consegue absorver, absorver ninjutsu. é. Então... Não, mas aí o Ninjutsu consegue absorver a materassa? Acho que não. não a materassa é o Ninjutsu. O, o stick absorve? Absorve. O stick. Não, não tem aquela cena icônica que o Sasuke mete uma matraça. Verdade. Não é qual foi, daí, não? Ah, é um então é real. Então, ó, um ponto. O que acontece? O Rinnegan é, consegue é. enxergar é. a Genjutsu. Ou seja, um caminho consegue tirar o outro de Genjutsu. E o poder base do Itachi Genjutsu. Mano, a Fendon começou a, a, a subestimar o Nagato, mano. Por algum é, motivo, véio, tem, Não, não é subestimar na é é é é o Nagato. É ah, tem Tem mais ainda. É tem é mais ainda. É verdade, é Tem mais ainda. Mano. E se o Itachi usasse o Susanoo dele e selasse esses, esses corpos com a espada Totsu Tinha que ser um por vez. É, um por vez, mano. Enquanto ele tá selando é. um, vem um outro é. por baixo... <laughs> Sem tirar que se eu, sou, se eu sou o Nagato, eu vou um caminho animal e faço igual ele fez contra o Jiraiya quanto ele fez em Konoha. Já invoca vários bichão e põe o Itachi para gastar chakra lá com, com esses bichos, depois que o Itachi estiver cansado, não agora acaba, não acaba a chakra. Mas agora. Não, O Sharingan dele é ativado 24 horas por dia, Mas é pra economizar chakra, você tá ligado, né? Por quê? Porque ele, ele, tipo assim, ele mantém o sharingan dele ativado exatamente para ir, ir estancando a doença que tempo tem, pô. Quando ele tá no nível de poder, tipo assim, ele consegue ter um controle de chakra, aonde ele faz ser saudável ficar com o Sharingan ativado pra não gastar a ener energia de ativação e desativação. Então hum. ele deixa o bagulho no modo ali stand-by, fixo, pra não precisar ficar usando o chakra dele pra ficar de mexendo. Então é por também. isso que ele fica com o Sharingan ativado o tempo todo? Bom, eu não consigo te afirmar Mas que... Mas é uma essa, boa teoria. Essa é a minha teoria. E eu também tenho coisas que eu já vi Gostei. também. É, ele usa isso pra poder se manter ali, porque ele sabe que o tempo dele é contado. E agora vamos entrar no universo de Orif né? e se o Itachi tivesse o Rinnegan? Putz, aí eu tenho dificuldade eu pra conseguir louco. é que ele não teria a experiência que o Pen teve né de, de aprender e tal Itachi que... não teria nem resistência física o suficiente para ficar cinco minutos com com tão... o, Rinnegan. Verdade, ele tava no... é, ele tava o Nagato meio... na... o Madara só conseguiu corpo, mandar né? para ele ó vamos lá pega aí os personagens que tem que tem que teve é, Rinnegan e são seres humanos a gente coloca dois Uchiha que tinha células de Hashirama e um Uzumaki. O próprio Madara fala que ele só colocou o Rinnegan na Nagato porque ele conseguiu achar um Uzumaki, porque só os Uzumaki ia ter o corpo resistente o suficiente a não ser um grande né? reserva de chakra, né? Ah, o é. Sasuke ganha. Do próprio Hagoromo. E aí, o Hagoromo já aplica o software com o antivírus, lógico. Né? Não, software, Tá ligado? <risos> <risos> Mas é tá verdade. Ligado? <laughs> tá ligado? Ele já manda e fala: Ó, oh, toma essa saúde aqui que a mais. O sou eu, então, <laughs> mano. tá? Aqui. É? Eu acho que o Itachi não, não ia tancar, não. pô. A gente tem que considerar que o, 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 o Kishimoto foi muito inteligente de ter feito o Itachi magnífico com uma doença que limita o. Total, a gente sempre fala isso. Total. Tá ligado? É, igual que, é, é tipo o Kakashi quando se sentia, mano que é. o Kakashi com chakra mano imagina a putaria que é ia assim. ser. não ia é ter clássico o clássico acabar. <laughs> lembrei de uma pergunta que eu tenho para fazer para vocês sobre o Kakashi qual versão do Kakashi vocês acham que é mais poderosa o Kakashi do Shippuden com Mangihiro Kamui ou o Kakashi atual, atual. com o Shiden eu também vou de atual não atual cara eu não vi nada do atual não com... atual o de next generation é o quando ele quando ele virou Hokage é, deu o que Mas o que, que a gente viu, pô? Pra, pra, pra Já falar é isso, confirmado pô. que ele. É confirmado na obra que ele ficou mais forte. Então a gente não precisa. Eu discutir, não vi, vi <laughs> sem. <sendo, risos> é, é, eu só <laughs> trouxe a discussão porque eu não vi sem confirmado. Pra, um não. pra, <laughs> mim, pra <laughs> mim, o cara perdeu um Sharingan e ele ficou mais fraco. Meu porque, filho, mano. o Sharingan é o que arrancava o chakra é, dele. O chakra. Agora ele é tem chakra! Então pra que, que ele tinha? Porque é o que dava mais pra fazer, pra ele conseguir fazer ah, o Shidori. Vai é ligar o presente do seu amigo morto? Não, mas aí, aí eu tinha. Não, que... <laughs> é pra ele conseguir fazer o Shidori, que ele tinha o um xeringão. Também tem Senão essa. ele não conseguia fazer o Shidori, que era a única. Um o Haikiri. O é Haikiri. Mas aí o... o... Você não vai lembrar do básico, Daniel? O Sharingan foi pra... Ele conseguiu enxergar, porque o negócio dava só uma direção sim, igual sim, maluco uh -huh. nele. Eu fiz, Eu fiz, um, fiz um vídeo de... falando disso recentemente, é. que é todos os tipos de Chidori, Raikiri e Raio Roxo. E aí tá bem fresco da minha memória, que é exatamente disso. O, o Chidori e o Haikiri é um tipo de técnica que você precisa de um alto poder de percepção. Não literalmente um Sharingan, talvez com o Byakugan você também sanaria essa dificuldade. Sim, é com um olho poderzinho. Então, porque o que acontece? Por ser uma técnica de alta velocidade em linha reta, a partir do momento que você arranca, você não tem controle. Por isso que o Kakashi matou a Rin, porque você não consegue parar o ataque. Então você tem que ter um poder de percepção bom o suficiente para mirar e é ali. Então só o Sharingan podia ter. Inclusive o, o Kakashi cria o Tidori Tanto antes que é de ter Sharingan. é muito rápido. É como se fosse o um Kilo em alta velocidade. É. E o Kakashi cria o Tidori antes de ter o Sharingan. Só que o Minato fala: "Mano, não usa essa técnica". Tem até uma treta icônica que ele vai usar dá errado, porque o cara faz um clone e pega uh -huh. ele pelas costas, tá ligado? E aí quando ele recebe o Sharingan, uhum. ele pode usar. E aí é por isso que ele vai usando. Mas justificando aqui porque eu acho que hoje o Kakashi tá mais forte é pelo seguinte motivo: ele tem todos os juntos que ele já copiou com o Sharingan, ele tem ali o um macete de como funciona ali um combate, ele tem experiência de combate e agora ele tem muito mais chakra sobrando, né? Então, tendo em vista que ele tem muito mais chakra e ele é o cara que tem os melhores ninjutsus em combate, imagina o Kakashi bolado podendo fazer o que quer. Ah, eu quero muito ver isso, cara. Não eu vai ter não. Não vai ter, acho que não vai ter você não. Você quer, mas não vai ter. Ué. Mano, mas <laughs> eu acho muito bizarro tá acontecendo a, a, a porra toda da treta Não, toda. o Kakashi agora tá muito velho, e tio. O Kakashi... A gente tá falando quando ele virou Hokage. Nem, ah, mano. Não, quando ele virou Hokage, o Naruto tinha ainda 17 é, anos. O Naruto hoje já tem 15, pô. É, o, o Naruto tem pô, mas quase sabe 40. Que o Kakashi tem ali seus e 38 Zen, hoje. Então? Não, como, como se o Naruto tem isso? Não, pô. Sim, pô. É? é o Naruto ué. não teve o Boruto com uns 20 e pouco? Se for mais 15 anos, é, é 35. É, eu, ele tem quase a não idade. Não tinha aí. 20 e poucos não, mano. Eu acho que ele termina não, mano, o Shippuden a idade com é... 17. Mas a idade dele é essa, o tempo poucos. que passa. Tá, 17 mais 15 ainda vai dar 32, né? É. Eu acho que na verdade 17 agora... mais 15, 32. Não, é, o Kakashi tem uns 40 anos. Passou mais 3 agora. É. O Kakashi tem é, uns 10 anos mais velho. O, o, o Hiruzen com 70 e poucos anos tava Esse foda. Esse que é a parada. Ah, é a a ra... Tsunade tem... A ah, velha é o caralho. A Tsunade é, tem 80, tá pô. Mas carinha de 18. Não, <laughs> ver, não, mano, eu quero ver o Kakashi. Não vai ah, ver, velho. É... Não, mas se um dia o bagulho <laughs> ficar louco, vai dar pra ver. Essa parada não, é muito no Não, mano, O Kakashi falou, o Kakashi não quer lutar, o Kakashi aposentou. O ele tá suave. O episódio mais destaque que ele tem, ele tá em fonte termal com o Boa. Tem até a cena é muito ah. icônica que o Naruto pede pro, Akashi, pro Boruto pede pro Kakashi uhum. treinar ele, o Kakashi fala: Pff". Não, quero a... nem saber de quero que a, a, se vila feta, ligado? a vila sendo atacada a porra toda, aí, ele podendo ajudar, não, tô de férias, tô de folga. Tô aposentado. Ah, mas como que ele pode ajudar? Como que ele pode ajudar também nesse nível de combate que tá? É, os caras Suga, suga e faz junto, os caras sugam Ele não tá fodão agora? Ele tá mais foda que antes. É, ele é mais forte que antes. Mas o nível de poder do anime aumentou, tá ligado? É triste. Eu queria ver o Kakashi em então, combate. Eu, eu, eu lembrei né? outro agora aqui que eu quero. Eu tô, tô só cortes. Bora. Cortes. <laughs> Não, mas papo reto. O que, que você... O que, que a gente sabe? Você também que acompanha pra caramba, você responde Não, também. Vou falar. Shibai Otsutsuki. Qual hum. que é a desse mano? Tá, o que, o que eu acho dele o que eu acho que ele é? É. Eu acho que o Shibai Otsutsuki é basicamente um patrão dos Otsutsuki. Porque o que acontece quando vem Shiki e Caguia para Terra lá no começo dos tempos, eles vieram para pegar o fruto da árvore divina. Mas até onde eu sei, aí tu pode até dizer melhor que você é um, sabe mais de Boruto. Até onde eu sei, é, eles não eram para pegar e comer, era para pegar, colher e levar, não era? Ah, eu não sei disso não. Eu achei que era pra, eu achava que era para comer também. Tinha tem um baú que fala que o Shiki ia sacrificar a Caguia para comer. Mas também tem bagulho que fala que, tipo assim, ele na real era pra ele pegar e levar. Porque quando, o, quando vem Momoshiki, Kinshiki e Urashiki, eles falam: Ô, oh, mandaram dois outros Ushukas aqui pegar o fruto da árvore divina. E cadê eles que não voltaram? Cara, pior que não tem como o Shibai comer mais, porque ele já virou astral, velho. É. Então, mas eu acho que o Shibai deve ter deve escolher para quem ele dá e tal. Mas, mano, eu acho que, tipo assim, pô, se esse cara entrar na história agora, vai estragar. É, e tem os personagens novos que entraram agora, né? Aquela galera lá. Os Shinju's. Não, é. mas eu acho que o Shibai não vai, mano. Porque o Shibai ele virou, ele virou astral e eu acho que pra ele já. Unipotente, O uh, universo em, pra ele já não, não, pra mim, não é mais. Um nada. Também, pra mim em determinado momento também o Rikudo nunca entra na história. O eu não duvido nada. O é. era o, o início. Eu não Hikudo. duvido nada o Cold Hikudo tomar Hikudo. uma surra e ir pra um canto. E aí o que aparece pra ele num sonho, fala um, como trazer Shibai de volta. É... Tá ligado? E aí um vilão final igual aconteceu com a Kaguya no final de bo... Ah, não, velho. Qual Se que é a dessa tara Mas é Deus plausível, ou pode acontecer. É uma religião para é ele, foda, Do quê? Não, eu perguntei pro Fred qual que é a tara que o Cold tem com os outros Otsutsuki assim. É tipo uma religião para ele é. mesmo. Assim. É, porque ele, foi, Deus, ele, ele Deus. foi criado para ser um receptáculo do Ishiki, só que ele é um receptáculo imperfeito. Tadinho. Então ele tem o ele, ele tem os outros Otsutsuki como os deuses dele, tá ligado? É, tipo é Igual o Kimimaro, tadinho. Igual o Kimimaro, é. que era o. É, mano, mas perfeito. Mas bem que o Kimimaro era muito pica, velho. Um dos que é quem cai mais pica que tem, né, uh -huh. mano? E, era, e é o Clã Cagüe, né? Clã Cagüe. Tem alguma parada isso aí? ficou de lado. Mano, o né? que acontece? É Cabelo esse? Branco. Assim. É, ele é de Clã Você sabe que tinha nas antigas um Clã Hagoromo também, né? Não. Inclusive, tem uma cena muito rápida que aparece um, um carinha na, um flashback do Hagoromo lá contando a história lá, acho que do Hashirama. E aí tinha um clã no passado que rivalizava com o Senju e com os, os Uchiha, e era o clã Hagoromo. Tiveram vários clãs, tá ligado? Esse clã Kaguya é legal, que é do Naruto clássico, mas tem uma ligação com a, uma, um outro tsutsuki, né? Então o Kishimoto já sabia o que tava fazendo. Só que a Kaguya também tem esse poder que dos é, ossos. Você já sabia o que estava fazendo? Ah, suou como sim não que eu não digo pelo menos, quando eu digo desse clã sim pô clã Kaguya, e sim, aí depois de... ele, ele tinha uma uma ideia é é porque não adianta animes muito longos como Muda, foi Naruto né? como é One Piece como é Bleach como é não tô colocando o mesmo para tamar, mas Dragon Ball o que seja Acontece todo anime, pô. É, o próprio o... G5. O Oda. É... O que, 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 que o Oda falou? O Oda falou que não sabia é. como o Luffy derrotaria o Kaido. Eu conversei com o Luffy, não foi uma coisa assim? eu conversei com o Luffy o Luffy. Nós mas basicamente era, face... basicamente era basicamente isso. Cara, mesmo, Eu tive né? uma teoria doida aqui, velho. Mete o louco. Puta que teoria foda. Caralho. Existe o um meme Oda Gênio, não existe? Que... Não existe o um meme Oda Gênio? existe, Genes? mas isso é meme? Já pensou se o tesouro One Piece. Ah. Não, já pensou Depois... se é uma uma lâmpada que alguém vai lá, uma lâmpada de ouro que alguém esfrega, vai sair o da gênio da lâmpada, ele vai conceder ah. um desejo pra pessoa. Ah. E aí, e aí o tesouro sendo um desejo, mano, pode ser o pedido de qualquer coisa, cara. Nossa, pode realizar qualquer coisa. De... Ele quebra a quarta parede, pede o mangaká pra fazer o que ele quiser. É. Boa, Caralho. tio. Caralho! Boa! Não, mas essa teoria é. é a foda. melhor que eu já ouvi! Não, essa teoria é foda. Tomar no meu rabo, Nossa viu? senhora! A cara. teoria do Oda Gênio. Joga o corte aí, Pedro. Eu quero short disso aí. A teoria do Oda Gênio, pra mim, faz bastante sentido, cara. Faz sentido mesmo, faz sentido mesmo. Boa. Você gostou? Eu gosto mais da, da, da pizza. A da pizza era boa. A da pizza, é a da pizza né, velho? Quem cortava era o Zoro, o Sanji ele preparava. É. É uma representação, né? É. Isso é perfeito. Essa daí não tem como contra-argumentar. Tem como contra-argumentar? Mas, mano, eu amo One Piece. Eu amo One Piece. Mas, muito fã de One, Mas One Piece. Mas Naruto é Esse melhor. Esse rechaça Naruto pra falar final. Naruto é melhor que o é. Naruto. A gente Você tem, tem arrumar, que lembrar, briga, tá? rapaziada. O One Piece tá na calma. Por isso que não eu não falo. E são 30 <laughs> fucking anos de obra. Se for um final cagado, irmão. Acho que isso aí vai nem ser vai acabar, maior mano. Fiasca, vai, pra ver. mim, essas grandes obras, na moral, tinha que fazer igual o Sobrenatural fez aí, ó. Faz temporada até a pessoa que gosta desistir de assistir. Ah, mas mano. não acaba, mano. O fim é triste, tipo, não, Já o dizia o, o MC Ariel, tá ligado? Não, tipo, eu, eu tanco muitos mais anos do One Piece, porque eu amo One Piece para caralho. Pra caralho mesmo, gosto muito. Eu, isso a gente sempre fala é o nosso show nem é. um lançamento favorito, disparado disparado. Só que, mano, eu não aguento, eu já cansei de ver mistério chegando, mistério como, novo. Como Tem não. que responder muita coisa, toda hora chega com mistério novo, aí é uma ponta aberta, aí eu não sei o que, o da gênio, mas um monte de coisa que não respondeu ainda. sei o que, tá É, <laughs> é. O, um mistério não sei mistério, o que, é o da sei ideia, o que. Puta, isso daqui liga com o capítulo tal. Tá legal, mas conclui, irmão, conclui. É, finaliza os arcos, né? É um Pô. mistério atrás do outro. Parece que esse One Piece aí passou dois anos ou seis meses, um bagulho assim, né? Pré-time skip foi seis meses de jornada do Luffy. Aí o time skip foi mais... É. Dois anos... É 3 e 3, velho. Ele deve estar. Hã? Pelo que eu lembro, é 3 é três an... três três meses. 2 antes... anos de time skip, 3 meses. 6 meses no mar. Não lembro. Eu é. lembrava que era 6 meses antes. Mas, enfim, é pouco alguma... tempo. É. é pouco tempo. Voltando pra Naruto aí do Mundo Ninja, eu, tenho, eu pensei aqui numa lista que, inclusive, é um tema do vídeo que eu vou fazer. Então, tá bem fresco na minha cabeça. Que é o quê? De estilos de taijutsu. Isso é uma coisa muito pouco debatida. Se você for parar hum, pra ver, nunca vi ninguém falar disso. Então, e eu, eu curto bastante analisar isso. É o próximo vídeo aí que eu vou lançar e fala dos 10 tipos de taijutsu mais poderosos. E aí eu vou, eu vou falar aqui para vocês os estilos e aí vocês falam aí qua quais vocês preferem por qual motivo. Vamos lá. Os estilos aqui: tem o estilo de taijutsu do Kimimaro, que é o taijutsu Shikotsu Miyako, que é o taijutsu de golpe físico. Para quem não tá ligado, taijutsu é ataque físico, combate corpo a corpo. Sem poderzinha. Aí, isso, e cada ninja ali, né, vários clãs tem um estilo próprio de taijutsu, e alguns clãs conseguem adaptar ninjutsu no seu taijutsu para fazer um taijutsu único. Então, tem aqui o taijutsu do Shikotsumiako, que é o taijutsu do, do Kimimaro, que é o com ossos, maneiro. Tem o taijutsu do Punho Forte, que é o taijutsu do Gai do Rock Lee, que é o Kong Fu. É o Kung Fu nosso, né? É, Levado pra certo. Lá. Tem o Taijutsu do Punho Gentil, que é o dos Ryuga, que também é bem letal, que envolve ele, o, o envolvimento de Doujutsu, que, é do que é o do Byakugan. que é o do Biakugan. Tem o Taijutsu do Choj, que é o Taijutsu com jutsu de expansão, aonde ele consegue deixar a mão dele ah, grana, so forte. Tem vários taijutsu. o punho bêbado. Punho Bêbado é outro estilo. Ô, oh, valeu, tem que pôr no meu vídeo isso aí. Olha só, mano. Eu Tava saindo ser. fora, hein? Punho Bêbado, vai entrar, valeu, salvou. <laughs> aí o que acontece? Tem esse, tem o taijuto do Zinuzuka, que é o Taijutsu da besta, que é um Taijutsu meio lobisomem, tá ligado? Hum. Que é também maneiro. Tem mais o que conseguem lembrar de mais algum aí? Tem alguns. Taiju. sou ruim de lembrar o nome de qualquer coisa. Cara, mas, enfim, qual, entre esses aqui que eu falei, qua, quais aí vocês acham mais maneiro? Qual, qual vocês preferem? Ah, não, bêbado. É uma maneira, hum. né, o bêbado é o mais maneiro, né, mano? E qual que você acha que é o mais forte de todos, o mais letal? Eu acho que é o do Siuga, mano. O punho gentil? Ele vai batendo nos pontos de chakra do cara. É, mas e o punho utiliza, forte, né? que, que pode destruir todos os ossos? Você tá falando do Kimimaro, né? O, não, o, o, o Taiji... Ah, você do... tá falando do, do, do Rock é da... Lee? Não, o do, o, do Rock Lee é o punho forte. Sim. Tem o punho... E o do punho adamantino? Que, que é o que da Tsunade. É? Que é o da Tsunade. Ah. ah não, mas, mas eu acho o... que o da Tsunade é... só é tão eficaz porque ela tem muita força bruta. Não, mas não é o... que é o estilo. Não é o estilo do Taijutsu, entendeu? É a força bruta dela. Ah, sim. Não, mas o Taijutsu punho, o, o golpe punho adamantino, que é um golpe de Taijutsu, é exatamente o golpe do soco super soco, que é o soco com força bruta. Que é quando você coloca a chakra no membro que você vai atacar e faz. É o que a Sakura e a Tsunade fazem. Mas é o hoje. que eu falei. Tem que acertar, né? É, tem que acertar. O acerta. Rock, aliás, qual Rock, você acha que tem, tem, tem o Taijutsu eu, mais forte? Eu falei do Ryuga, mas é que o Rock Lee com, com o Gai Sensei ali, os dois ali, eles têm aquele estilo único deles, né? Que eles trouxeram da vida real, quebraram Bruce a quarta Lee, parede, né? assistiram o filme do Bruce Lee e levaram o anime. Que é superior a qualquer outro Taijutsu Foi mostrado mesmo, e comprovado na mas obra. Eu queria muito ter Eu, visto. Madara, te considero mais forte. É. É, é o Taijutsu forte. dos Oito Portões, então, que é, o é mais mano, forte. Mano, como, né, velho? Mas aí, vou falar pra vocês. Eu queria muito ver uma trocação. Eu queria muito ter visto uma trocação franca do Rock Lee contra o Neji. Tá ligado? Neji ia chorar, feijão o tá cara, mostrar, oh, mano. Tá aí um bagulho que dava pra ter mostrado, olhou, mano. O Neji ol ol olhava o Rock Lee batendo no cara. Batendo no e ele tava assim. O Neji tava assim, ó. Aí ele... Caralho. Ele até fala. Isso aqui é o que eu guardei pra você. Tá vendo o que te espera? É, né? Pense, o Rock Lee pensa, fala, né? Fala, ele é pensa. o Negi esse bagulho. Aí, aí o Neji... Tá claramente vendo a inferioridade dele em relação ao, ao Rock Lee. Claramente. Você falou que ele pensa, né? Ele Mas pensa. no clássico não consegui escutar o pensamento do... <risos> <risos> Ou vocês acham que o Byakugan poderia <laughs> desviar ali dos ataques do Lee, mano? Teria o poder de percepção rápida o suficiente? Nem o, Byakugan. o Byakugan não tem poder de percepção igual o Sharingan. Tem. Porque o Sharingan meio que aumenta o FPS do seu olho, né? E aí você consegue prever você o ataque. Consegue vendo, é, como se tivesse com um monitor de 240 FPS, o seu inimigo tá de 30. O Byakugan também... Tem essa mesma Oxe, parada? Para pra ver a luta da Renata contra o Neji. Os dois ativem, é só aqui, ó. E aí os dois enxergando e desviando Mas e atacando. Mas o, o que vê com o Byakugan é a concentração de chakra no local onde vai te atacar. Então, por exemplo, eu concentrei o chakra aqui, que é onde eu vou te dar o soco, aí ele sabe que você vai vir com uma, de, com uma direita em mim. Uhum. Aham. Eles veem a movimentação do chakra pra é. deduzir a movimentação. E distância também, né? É sim, eles conseguem ver isso tudo. Agora, o Sharingan é como se aumentasse o FPS. Então... Em, cê, a pessoa até confunde com câmera lenta, né? Mas é o que fazia aqueles lutadores de box, igual tem lá o. Como é que é o nome do mais foda mesmo? Lutador de box mais foda da vida Mohammed. real mesmo. Mohamed, que tá desviando assim como se não fosse nada, Sim. é porque ele tá numa adrenalina em um, um costume tão grande na luta, o FPS que ele tá vendo tá superior de outros uh -huh. seres humanos. É quase como se ele fosse um super. um. alguém com superpoder. Ele veio em FPS maior. Então, basicamente, o Sharingan vai fazer você ver em mil FPS, velho. Aí a mão parece até que tá vindo em câmera lenta, que você consegue desviar com facilidade, né? A questão do FPS. Então, tu, então, tu entende, acha que né, o melhor é, taijutsu é o punho forte? Ah, mano, é o, é o sem sensei né, mano, com o Rock Lee. É, então, mas entra naquilo que eu falei. Tipo assim, Agora, aí a gente não a tá analisando o taijutsu, a gente tá o, analisando o usuário. É. O que eu tô falando é sobre o estilo, o estilo de luta em si. Tipo, o punho gentil, para mim, é o, é o mais letal. É, Só que o punho que falei, adamantino né? é muito forte também, tá ligado? Ah, não. Mas aí, se for analisar por esse lado, de força bruta... Isso, é não, não do usuário, porque também aí quebra, né? Tá ligado? O Gai é o mais forte mesmo, então... Mas é, porque todo mundo que usa o Datsunagi é só mostrou dois, letal, né? É o letal, mano, ele é letal. O punho gentil é letal, letal contra né? qualquer um, mano. O punho da o Datsunagi, óbvio, ela é bruta pra caralho e destrói qualquer coisa. Mas, por exemplo, assim, é um corpo rígido, será que quebraria? Quebra. Quebra. Não, porque o Susano, por exemplo, não quebrou. Quebrou, ela quebra com chuva. Shuichi. Ela quebrou o Susanoo, né? mano. Ela teve que dar alguns, né? Não foi no primeiro que ela quebrou. Ah, é. Bem, bem lembrado. No primeiro que Ela Ela quebrou. dá um soco, eu não aí trinca, Isso. ele se distancia ela, ela vem com a voadora. Porra, quebrou. mas quebrou o Susanoo perfeito. Fato, fato. Agora, é, mano, é a agora bater mano. ponto de chakra, irmão, não importa se você é grande, se você é baixo, se... é ponto de chakra. É, ponto ponto de mas chaco. aí, vou falar pra vocês um estilo de Taijutsu que eu lembrei agora e que é muito maneiro, e que, tipo assim, talvez eu escolheria esse pra ter, certamente. O Taijutsu do modo eletricidade. Já viram isso? Eu não tô lembrando. Que é o do não. clã do. Que do é o Haikage? do Killer Bee lá do Raikage? Exatamente. Você tá ligado que o Haikage, ele tem um poder muito mais. É o quarto Raikage, né? Ele tem um poder tão forte de eletricidade que ele consegue fazer o modo relâmpago. Que é o quê? Ele eletrocuta todo o corpo dele. E aí, a partir do momento que ele eletrocuta que todo o corpo velocidade. dele, ele consegue acelerar as sinapses neurais dele. Ou seja, ele fica, em, ele fica rápido como um raio. Ele, ele até midrado, pensa né? rápido também. Tá pensa né? rápido, exatamente. Tá, tá ligado? É e é muito louco nisso, porque o soco dele é muito forte, pô. Na luta lá contra o Sasuke lá, ele pega o Jugo, o Jugo tipo... Ah, e é, e é o Naruto, Naruto é... ganhou o respeito dele desviando desse ataque. Sabe? É, é ele fala, que que só o Minato que desviou, é, seguiu é, e o É foda que pro ele, pro ele, ele rivalizou no mano a mano com o Jinchurik, né, velho? Mano, é, ele é zica. É, é embaçadíssimo. É a única só o Minato gosto, agora, o A Deus. única coisa que eu não gosto dele é que ele é muito impulsivo e muito. grita demais. Tipo assim, pô, mano, se pra você é um líder, você não pode ser impulsivo, gritar demais, quebrar tudo a volta, quebrar a sala e tudo pra ele. Ah! e dava ah, aquele soco, tá ligado? Mas de poder, eu acho ele muito maneiro aquele cara. Esse modo eletricidade é uma bagulho da mim. Ele só perde pro Hokage. Que no caso, atualmente, seria o Naruto, né? Mas no Naruto atual, não sei. E pro Tsuchikage, Porque o Tsuchikage, mano, no Onoki. auge, irmão... Onoki. A gente Nossa. sempre fala dele. No Onoki. auge, esse maluco aí, mano... Pra mim, quem é madeira perto do jutsu de poeira? Ah, então ah, aí eu pergunto tancou, pra vocês. Né? Qual dos cinco Lutou kages... o Hashirama e não tancou, né? Não, mas aí é usuário. Aí ele falou. É igual ele falou, é usuário. É, Entendi. o poder... O estilo da porra, de poeira é uma desgraça, mano. E aí eu pergunto realmente, pra vocês, realmente. então. Durante a guerra... A gente teve, teve a luta ali, os cinco Kags participaram. Falem aí para mim quem vocês acham que teve a pior participação e a melhor participação durante a guerra dos Kags. O pior foi a mulher da Lava lá. para mim, Kage. a Mei, o pior foi o High disparado. Você acha que pra foi mim, pior? Na na guerra, também. Na o também? O Hikage não fez, fez nada, nada. Ele perde na um guerra. braço na primeira Mano, você é um Kag e você vai ser muito importante para a guerra. A introdução da guerra, você já perde um braço. Ele gritou uhum. muito antes, no pré-guerra. Ele, é. um, ele teve um momento de destaque. Na guerra, realmente, ele deu uma... Então, vamos lá? Juntou os cinco, juntou cinco Kage atual contra ah. o Madara. Daí. Pega os cinco Kage atual. Gara. Shikamaru. Chikamaru. Põe lá contra o Madara atual. O menininho que era o aprendiz da Mizukage. Não aguenta ninguém. ninguém Show aguenta. Juro. Show juro Ninguém aguenta. Não, mas fala aí quem, quem, quem vocês é, acham que foi o melhor e o pior ali Cara, o melhor, é melhor foi de de o aí, o é, melhor, melhor foi o Não, foi o Onoki. Ah, é verdade. O, o Onoki, Onoki, ele consegue. Ele contra o... Mano, pra vocês terem noção, juro pra vocês, o Onoki consegue fazer virar Poeira 25 Suzano do Madara de uma só vez. Eu não lembro disso, não, velho. Mas a Tsunade ajuda. Porque ah. ele vai fazer o estilo partícula, e a Tsunade dá um up de Chakra assim nas costas eu lembro, dele. Eu lembro, eu lembro. Ah, e agora ele... eu tô lembrando. 25 Suzano, que é os dois é, clones. Esse estilo é roubado, mano. Esse estilo aí. Poeira é o mais roubado, mano. mano. Ó, eu acho que a briga fica entre Onoki e Tsunade, tá ligado? Mas, mano. É porque a Tsunade, no fim das o, contas, salva os o Kage. O Tsunade, Gara... Gara lutou bem. O Gara lutou bem. A, Mei, a Mizukage e Haikage. o Haikage. Pra mim, é isso, mano. Entre o Mizukage... Eu não sei entre o Haikage e a Mizukage. A Mizukage ali, né? usou o Jutsu é de Lava é lá em usando... algumas vezes importantes. Usou bem. É porque, tipo assim, ó, eu acho que o Raikage ele, ele não tem tantos feitos quanto a Mei, só que ele tem defeitos. Mano, um hum. Kage perder o braço um mês antes da guerra, Sim. e aí você vai pra guerra sem braço... Tipo, não, não foi, né, não, não foi. Só vou te falar um negócio: <risos> <risos> sem anime, perder braço é buff. Não, é sim <laughs> pô... É, então, é verdade. Mas, tipo assim, perder é o um olho, né? Um se eu tô, um se olho eu tô ali, um, um dia antes da guerra, eu falo, porra, ai, caguezão. Porra, um pô. dia antes da guerra, cara. Um dia antes da guerra você me perdeu braço. Tipo o braço, Neymar mano. machucando pra ir pro carnaval antes é, do jogo. Mano. Aí, aí ele vai na luta lá com o seu Amaral e ele fica Eu, cara, dando um cara, soco. Todo ano cara. ele faz isso. Ah, tem tá até uma, tem uma cena que o, o clone de Suzano dá um soco nele e ele segura com a mão assim. <laughs> Por quê? Um... Porque perdeu o um braço, tá ligado? Dentro da é, guerra, cara. é fogo. Eu fiz um outro bagulho. Nerfaram do, do ele. Uma lista que, que engajou legal. Vamos fazer aqui. É a lista das mortes mais tristes de Naruto. As Eu mortes mais, mais tristes. tristes? Da mais triste pra menos triste. A primeira Posso é começar. a do Jiraya, né? Jiraya. Que... Morte mais triste do Naruto. Giraia. Segunda... Pra mim, eu aí eu vou colocar Naruto Boruto. Pra mim é Kurama. Eu senti muito a morte da Kurama. Ah, e, sério, gente, eu não senti então, tanto não. Fiquei chateadão. É chateadão? É a... Não, é a... eu fiquei chateadão. Porra, não se mata cachorro. Velho. Não se mata, então vamos lá. Quando eu choro, eu choro com o Marley eu, tô esse filme aí me faz chorar. Pô, pra mim, a segunda é a do Asuma Sarutobi, quando ele pede pra fumar o último cigarro e, e fala pro Shikamaru cuidar da filha dele. É isso. Pra mim, a terceira é a do Asuma. Qual que é a segunda do Kurama? A minha primeira é... Diráia não tem como. Jiraiya, Segunda. Kurama. Eu vou de Kurama. Terceira vou a Suma. O Itachi, mano. O Itachi, eu não sei se eu vou nele na sequência, porque para mim, o Itachi tem uma parada que lógico é triste um personagem foda mas ele morreu para mim satisfeito tipo com o é, que ele queria uh -huh. Tá ligado não foi então triste né um... foi saudoso é foi tipo beleza eu matei meu clã eu dei meu poder pro meu irmão tô livre tá ligado Tipo, quase tirei das minhas costas então tem que ser morte triste pode ser morte Nossa, não mas morte eu acho uma... que eu ó eu colocaria é do, sabe do Itachi qual foi emocionante eu considero a morte do Itachi não quando ele morreu de fato do Edotense Tensei é eu essa eu acho triste para mim é ali que ele morreu para mim é ali que quando ele começa a subir E fala irmão agora siga seu caminho ou seja mata quem você quiser que eu não tô mais nem aí Ver, Deixo momento, nas mãos do Naruto. E um momento o Itati falou assim: oi, Sasuke, seja o um herói, pense nos outros. Não, né, mano? Eu eu sempre... Se você eu fizer, fizer, eu vou. Então, mano, para é mim. O não, papo reto. agora para mim, na frente do aço, mano. É que eu nunca considerei a do Tensei. É eu que para mim a morte Tensei. mesmo dele, que não volta mais, né? É. E Minato e Kushina. A Kushina falou hum. tudo aquilo pro Naruto. Mano, pra vocês terem a noção. Não, mas ali ela já tava morta. Ela não vê igual o Itachi como o Edo ensina. É. eu não senti muito não, velho. Velho, o pra você, quando Iluminado, a Coxina começa. Quando a Kushina <laughs> começa a falar pro Naruto, meio que dar umas instruções, tipo assim, seja mas um bom menino. Mas ali não é morte não, gente. Pra... Lógico que é, pô. Também ela fala... ela fala, quando reencontra ele, mas quando ela tá morrendo com É para ela, tá ah, ela fala no também. flashback. Não Vocês se noção. Teve uma vez que eu tava editando pra um mim, vídeo. Pra mim Asuma nem entra. Sério? Pô, eu não é nada, mano. mano. A filha dele tá, tá, maluco, tá pra nascer, velho. A, A legal, filha do cara tá, tá pra nascer então não tá e nem aí. E todo o bagulho dele, se eu dominar... Mano, que Kishimoto, ele é bônus. Porque ele dá importância pro Asuma no momento certo, mano. Ele era até então um Jounin que ninguém ligava. Eu lembro. Aí ele dominou o estilo vento. Naruto tem o estilo vento. Então não, ele já um tinha, né? É. É. é, maneiro. Isso, ele entendi, deu um treinamentozinho... Entendi. Então, tipo, ele deu um destaque no momento certo pra morte ter algum impacto. Porque, que nem, que nem a gente sempre fala aqui, da do Neji, mano. Que morte bosta, mano. Ah, mano, foi, bo... foi triste, Não mas foi mano, ah, é triste de ser, ser ruim, é mano. Pior que Pau tem, no cara. peito. Uma homenagem, né? Uma homenagem. Oh, e essa é bizarra. homenagem ao Ace. Porque ele, ele, ele faz assim, ele abre os braços. Como se fosse um, né? Aí, do nada, no take seguinte mostra ele caindo. Da onde que ele caiu, cara? Da onde que ele caiu? E uma rotação lá em cima, lá, boladona. Sei, o juto cara. de rotação, que é de defensivo, por que, que ele não usou? Tinha que morrer. Alma de vácuo? <laughs> por que, que ele não usou, velho? Sabe por Sapura. que ele morreu? Uhum. Pra ter Boruto, que o nome do Mas, Boruto mano, é uma homenagem a Neji. Faz uma morte decente. Então, cara. Boruto Araia. significa parafuso, Neji significa parafuso. E Boruto mano, é bolt, pô. Caraca. Faz. Ah, o Zorrico aí, ó, é um parafuso. O é, é um o rotação é, é tudo, tem tudo a ver Faz uma morte decente, pelo menos. Não tem problema eu cara, acho, não? Eu faz acho. Negi, decente, eu acho que o Neji. Eu acho que o Neji. Tá, aqui falando só. Teoria maluca mesmo. Ele tá? morre feliz, igual o pai dele. Pô. Eu acho que ele meio que morre pra falar. Porque ele não aguenta o fardo de sempre ter ser da família secundária e sempre tá com o seu poder limitado, sendo que era perder o um poder muito maior. Como vocês sabem, o selo da família secundária acaba limitando um certo nível de poder Sim. pra ele não superar a família primária. Caralho, aquilo ali é limitado. E, mas, porra, a, na, na guerra o Neji porra, consegue enxergar, cara. tipo, 4 mil metros de distância. No fim da guerra, a Renata chegava a 40 mil. O quê? Eu não lembro disso, não, ué. Caralho? É, não, não Nei sei se o se numeral se certo, não. mas era muitas vezes mais, muita mais, tá ligado? Entendi. Muito mais. Por quê? Porque o Neji já tava limitado, tipo, chegou no limite. E a Renata hum. foi embora. Então acho que o Neji falou, mano, quer saber de uma coisa? Já que meu destino é. Ele pulou na frente, foi pra morrer mesmo. <laughs> mas sim, mas é, pô, é? Tá <laughs> Treinei pra caralho não me passou pra fazer nada. <laughs> é? Eu, tá ligado? Pra mim seria assim, é a melhor justificativa, Ele se não, matou você você no bagulho por não da cura me segundo, não. Concordo. Cara, eu acho triste a morte do Raku e dos Abos, Bom, também. Eu acho mano. triste. Boa, mas eu não acho tão triste. Também não seguia é a porque vibe. Não, não deu tempo ainda de criar aquele apego, É então, isso. Pô, a do que... Kimimaro dá uma certa. Tô dá um Boa, boaça. Certa... Pô, mas dá dó do Kimimaro. Porque dá. ele morre iludidão. Do, não, de... pô. Ele sim, fala assim, Mas Chimaru, nós tô falando é de Kurama, Giraia é. Não, sim, é. Aqui a gente está citando. Que Minato. A do x é. Do Shizui, Mano. A do X1 hum, foi triste, hein? Não, a do x foi Paia, por paia. Por quê, paia, paia, achei paia também. E parece que ele tá vivo ainda, tá ligado? <laughs> o olho dele, aí... tá, o olho dele tá a obra inteira aí, todo mundo atrás. Não, mano. Porra. Do jeito que é, ele se pula do, do precipício, ah, tô, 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 mas, porra. Sabe qual Teve que a pe... oh, não, é a Não, Ó, tem duas. Não, mas tem duas coisas ao redor é do xisui mano. A primeira coisa é, ele não podia estar tá na obra. Tem que matar essa porra. É. Igual <laughs> o que aconteceu com o Itati, né? É, a é, igual o Itachi é limitado. Segunda coisa, fizeram ele todo fofinho, todo do bem, do amor. Entendeu? Se ele fosse um pouquinho ruim, pouquinho, Se se fosse um pouquinho ruim. Então tipo assim, quando o Danzu vai nele, ele não quer usar no Danzu porque ele não, calma, Danzu, arranca é o doido dele. Oh. sabe é que eu é acho isso, que o Shisui é ele preferiu, ele mano. preferiu se matar porque ele que ia ter que acabar com o clã. E pessoal, é, deixa na mão desse filho da puta. Não, mas é, <laughs> e o pior que ele <laughs> fala exatamente assim, ele pega o olho e fala: "Tachi" Estou deixando tudo nas suas mãos. E aí, tipo, assim eu sou o Itácio, eu falo, não, mano, pode pôr de volta esse olho aí, você vai me ajudar, tá ligado? <laughs> pode, pôr <de> volta, <laughs> pode pôr esse olho se... de volta aí. Mas pior que você falou zoando, mas se, se a gente for levar pro lado é... filosófico e teórico, é um peso muito grande que ele se matou. Mas ele fala, é, ele mano, fala, pô. Ele ele, tipo, pô, não quero estar tá vivo pra ver o que vai acontecer, porque, tipo assim, como diz meu avô, pena vai voar. É. Tá ligado? <laughs> então, tipo assim... Igual o pai dos... O pai do... E tem esse suicídio em... Naruto rola, é O pai do Kakashi. Então, ah, eles ah, ele essa do pressão, né? Essa pressão. Sai tá um ninja que... Pouca coisa que, do que do céu, a galera hein? lembra que Naruto coloca desse lado. Naruto é pesado, armando, é, mano, né? Caramba. O Minato tem já chegou que... a falar pro... Oh, desculpa, vai. Não, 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 é que você tava falando que pouca coisa o Naruto... Muita gente esquece desse lado que eu, só, Que não só o Naruto, mas pouco anime mostra e Naruto mostra muito bem esse lado humano dos personagens. Uhum, tipo, na Naruto cabana, gosta. naquela cena onde eles estão naquela cabana na neve. Mano, o Naruto literalmente tem uma crise de ansiedade quando fala no Sasuke. Ele pega. Lembra? Ele aperta o peito dele, é. ele cai no chão, assim. E aí eu lembro que na época tava lançando a galera até falando assim, mano, que porra é essa? O Naruto caiu do nada? Mano, quem, quem já crise teve uma ansiedade. crise de ansiedade, sabe que, mano. Você entende a é imersão. Na véio. Naruto tem uma imersão que os outros animes aí que tá no, no pódio. Os outros animes. <laughs> Os outros não animes. tem essa imersão. <risos> <risos> mas esses outros animes era mais fácil ter falado. Os outros, bom, aí. Tá um bom. <laughs> mas não tem essa imersão, pô. Não tem, pô. O que acontece é que a gente tá conversando em off, velho. Tem, tem, com tem. outra filosofia. Mas o que o Naruto tem esse... Que nem você acabou de falar de uma crise de ansiedade de um, de um não, protagonista. Realmente. Tá ligado? Pô, a gente tá falando aqui de ninjas que meio que preferiram tirar a vida porque não queriam passar por consequências que estavam por vir. Olha a profundidade dessa parada, tá ligado? Ah, um corte, beleza. Isso daí vão crucificar a gente, mano. Mas o, o Naruto é muito mais humano do que o Luffy. Muito. Ah, o Luffy, ele é feliz por ser feliz falei. o tempo inteiro. Não, mas é fato, <laughs> mano. Lê Le, de verdade, eu não tô comparando as obras. Mas o Luffy, mano, o Luffy é feliz o tempo inteiro. Tá falando que ele é um, tá um bocó? Tá lá a Nami toda fodida, não sei o quê. Só precisa pedir ajuda. Ajuda, ajudo. E aí ele grita pro alto, com certeza, mano, vai lá quebrar os caras, é. mano. Você não tem o Naruto é. não tem esse tempo de, tipo, gritar com certeza. Que porra é, é essa? É. Traz isso pra vida real, tá ligado? Naruto já aparece tem, é logo montado um em de um monte de sapi. Você tá falando é, de questão pô, de humanizar, é, né? Eu tô falando de questão de humanizar. É. Isso, a imersão que eu, que eu falei. Porque o Luffy é isso, meu personagem pô. favorito de qualquer obra. Seja anime, seja eu filme. Eu amo o Luffy. É, é o meu personagem favorito. Mas ele tá falando sobre humanização. Sentimentos humanos. É. Uma crise de ansiedade. Igual, pra mim, o Luffy... Por exemplo, eu sempre falo isso. A morte do Ace, para mim, não teve muito impacto. O hum. impacto, para mim, veio na reação do Luffy para a morte do Ace. É. Que o Jinbei ficou lá consolando ele. para mim, o impacto veio da reação. É, é o mas único eu... momento na obra que o Luffy desistiu. É uhum. isso. Oh. Pra mim, é o momento mais humano do Luffy. I, I, é. Aí eu falo não, pra vocês. É eu Luffy não como um herói idealizado, que, beleza, eu tô seguindo o meu sonho e eu vou fazer o que, preci... que é da hora. Não é ruim, é muito foda. Mas, mano, a gente não é o tempo todo assim, tá ligado? Uhum. <laughs> Ninguém é... Eu concordo. E aí eu falo pra vocês, eu, nem, eu não sou tanto de falar de One Piece assim, mas aqui vai uma parada que eu, não, não me pegou muito. Os caras vão pra uma saga para resgatar o Ace, certo? certo? É uma saga, a gente tá falando de Barba Branca, os piratas marbolado que fecham com Barba Branca e não lá. O tanto de gente que morre, o tanto de coisa que acontece, o mínimo que era pra ter acontecido era o Ace ser resgatado, velho. Mas ah, aí não, mas que tá a quebra. Aí eu achei legal, aí é eu aí entendei. que tá a quebra. Não, pô, mas é, o que eu acho <laughs> paia é que, tipo assim, morre vários piratas, muita gente, morre o Barba Branca, uma par de gente. O que eu particularmente esperava é que, tipo assim, o Ace conseguisse fugir e seguisse o legado, o legado do Barba Branca, tá ligado? Meio que, tipo assim, não, pô, mano. ele morreu pra me salvar e agora eu vou levar. Não, o cara que era a meta de ser resgatado morre e junto com a tripulação, junto com mas o Mas é aí que é a quebra de expectativa, né, mano? É. E ele nem só morre, ele morre... Ele chega no Luffy, quando o Luffy tá, na, quando ele tá, na, tá nas mãos já, consegui. Aí que ele morre. É, para mim. É pior é ainda isso, do que você é tá isso. falando. Para Quando mim, ele alcança. Quebra. É. Porque eu falei do, da morte do Ace, que eu vi o Luffy muito humano. Tem dois momentos que eu lembro, com certeza tem outros, a galera que tá vendo, com o roteiro fica muito mais fácil lembrar vários, né? Mas. O outro é quando o o Mary morre, mano. Na morte do Mary, todo mundo fica baleado, tá ligado? Mas, de resto, eles são sempre muito felizes. E então, galera, a morte do Ace o teve, morreu. pro desenvolvimento do Luffy, mano, um peso muito maneiro, assim. E aí, o que o Fred falou, cara, que da expectativa... É, o que eu gostei mais foi o Porque pós. se fosse Disney, seria resgatado. Se fosse Disney, seria resgatado. Mas é. o Barba é. Branca Pronto, já morreu, pô. Eu acho que já tem uma, uma morte Mas impactante. ninguém ligava o Barba Branca, irmão. Ah, ligado. É, ninguém ligava. Mas ó, apareceu tipo assim, pouco. ó, que nem eu acho que o, o Ace poderia não ser. Não que não era importante, mas ninguém ligava. O Ace <laughs> poderia aparecer mais, tá ligado? Eu senti falta, mano. De, de, do... Porque quando eu começo a assistir One Piece, eu já assisti com todo esse hype. Tipo assim, o Ace é um do mais maneiro Então vamos lá. Aí, tipo assim, e aí, Esse apareceu, que legal, pá, sumiu. Aí apareceu mais um pouquinho, sumiu. Aí apareceu, morreu. Aí apareceu, morreu. É. E tipo assim, caraca. Me, me, me mostra aí mais pra gente. Sabe cara. um negócio que Naruto tem? Algumas vezes, algumas. Naruto tem isso e poucas obras tem. Poucos animes tem isso. Que é um negócio que me incomoda pra caralho. Que é a, é. a Kamigaki, o mesmo, tem isso pra caralho, né? Mas é o quê? O personagem morre aqui nesse episódio. No outro episódio é como se ele nem, nunca tivesse existido e todo mundo vendo na a vida A memória feliz dele e já era. Foda-se. Naruto não. Tem até. Um Asuma morreu? Você vai ver os Shikamaru preparando, os Kamaro pensando, os Kamaro chorando, os Kamaro dando um tapa no derby, o pau quebrando. Ele, ele começou a fumar por causa disso, Foi. em homenagem ao Asuma. E no mangá ele fuma, né? No mangá ele fuma até né? hoje. Os impactos do, da, das vivências dos personagens são carregados. Isso, isso Fato. mano. Sim, ele, sim. O Naruto. Porra, a Naruto a tem falar, isso. Véio. Outros o animes Naruto... morrem num episódio, no outro episódio tá fazendo festa. É isso. Ou, ou, ou é igual o, o nosso querido e saudoso que eu amo muito Dragon Ball. Que o personagem morre Ah, não, mas lá é não é morre. Pra isso, né, pra aí é pra isso, é, é pra isso. Dragon Ball não morre, não. não aí mas, é de pô, boa. Por exemplo, o Naruto, ele leva as, pa as palavras do Nagato, mano, pra vida dele, irmão. Muitas palavras Tanto ali, né? que ele toma mesmo. uma surra da aprendizagem lá do Killer Bee. Já falei aqui isso antes, mano. Mas ele não... Re... Ele... Pô, ele acabaria com aquela mina, mano. Um movimento, ele... Era hit kill, tá ligado? Mas ele fica apanhando, a mina fica socando a cara dele. Porque ele entende o porquê a mina tá bolada. E ele não quer dar continuidade ao ciclo de ódio. Então ele fala, eu vou absorver esse ódio. Isso, então louco. As ações, entendi o que o Fred quis dizer. As ações têm consequências reais, hein, é? Isso, não mano. Não é tipo, mano, eu, o Nagato destruiu a vila inteira, eu consegui salvar, tá tudo bem. Não, uh -huh. mano, não No tá outro tudo dia, bem. todo mundo feliz. Mano, não, tá, tá, não é. tá tudo bem. O cara me tá, deu um não, ponto véio. que é real, mano. Em Naruto, em alguns momentos você vê cena, tipo assim, de meio que. Como se fosse um velório. De geral lá no cemitério de preto. É, é, Muitas vezes na, no, no ataque de Kurama acontece, na morte do Asuma acontece, na morte do Hiruzen acontece. Então, tipo assim, o peso é mais levado. Mano, você vê, eu, o, eu... o Nagato mesmo, o Nagato mesmo. Pô, velho, morreu o Iahiko, morreu, velho. Mano, olha o que, que um, a morte de um personagem trouxe pra dentro do anime. As é. consequências, né? E num mundo, é mundo bélico, que é o mundo dos animes, que é o um mundo de, base, de constante guerra. guerra, pô, pessoas morrem, tá ligado? Eu já, eu já vi falarem que no One Piece morre muito pouco personagem e tal. Não, não morre nada. É, é. então, e aí, e aí o que acontece? Vamos supor, eu sou um cara que eu não assiste completo. Aí quando tu fala, não morre nada. Eu já sei que nas lutas que eu vou ver, não vai ter alguém que vai morrer no final que perder. Não tem uma consequência real, você disse. Tá ligado? Não, não, não tô criticando, só tô aqui trazendo não, um mas diferencial. Eu queria ter a tua opinião, mano. Ah, tá é, mas é, é. Eu amo o O p... explica, você mas. Eu amo, eu não, eu amo, eu não eu amo, vou aprofundar porque caralho. eu quero falar de Naruto mesmo. É, vamos de Naruto. Olha só. Qual que é a religião da folha? Vocês já pensaram nisso? É, é o do, do fogo é a vontade do o. fogo. A vontade do fogo. Tanto que no cemitério que ele tá citando, no cemitério tem várias lápides. E o que, e o que fogo, tem nos gente. nossos cemitérios? Tem cruz, tá, né? tem cruz né que tem a ver com Jesus ou estátuas de santos. Lá tem uma estátua gigante do fogo, da vontade é. do fogo. É o que é pregado em Naruto como uhum. religião. E você sabe o que é essa vontade? É o que o Hiruzen fala, né, mano? É, pra, é você viver em prol da vila e aí quando você morrer você deixar pra, pra nova geração o exemplo. É, o é, que é que muito maneiro a isso. Fala, é né, que que é. o Quem é o rei? Lembra? É, o rei é. são as crianças. Nossa, você é louco. É Naruto é bom demais, vai tomar <laughs> Mas sabe <laughs> por que a gente tá é, lembrando mano, que é bom? É, pô, é. Sabe por que a gente tá lembrando que é bom? Porque a gente tá lembrando o que é Naruto. É o que a gente isso. conversou em off. Uh -huh. Todo mundo, quando assistiu Naruto a primeira vez. Todo mundo que tá aqui, quando assistiu Naruto. Que tá aqui que eu tô falando vocês estão assistindo a gente. Quando vocês assistiram Naruto pela primeira vez, todo mundo entra num hype muito absurdo. Aí vê um outro anime. O nosso cérebro, isso é psicologia, não sou eu que tô inventando. O nosso cérebro ele tende a diminuir as emoções conforme o tempo passa. Por exemplo, meu pai morreu tem 12 anos. Se eu, se eu tiver hoje com a mesma dor que eu tive quando ele morreu. E aí foda. Eu tenho a mesma dor. Então o nosso cérebro, como uma, uma maneira de defesa, ele diminui as emoções, até as boas. As emoções que você sente ainda, que é os gatilhos, são traumas que ficaram cravados na sua memória. Aí você vai ter aquela mesma emoção de quando aquele trauma ocorreu com você. Porém, as outras emoções normais, uma briga com alguém, uma discussão, ou até momentos alegres, ah, o dia que meu filho nasceu, meu casamento, tá. Ah, são memórias, que... né? São memórias que vão. que a emoção daquela memória vai se diminuindo. Certo? Tá então resto. é isso. Então você assiste Naruto, tem aquele hype enorme, vê que é um anime muito bom, sua memória vai diminuindo. Sua emoção daquele anime vai diminuindo. E então a quando tá você querendo, assiste. Não, mas... Então quando você assiste um outro anime, você fala, nossa, isso aqui é muito melhor, porque você está naquela emoção do momento. A gente que fala e tá sempre reassistindo, revendo, nossa memória tá sempre ativa. E quando a gente é. para assim e vê como o anime é uma obra. O Naruto é uma obra extremamente completa e complexa, bem elaborada e bem feita, tem pontas soltas. foda Os personagens <laughs> são bem trabalhados. Tem humanização neles. E Sim. a gente fala do Sasuke. O Sasuke é uma, um puta de um personagem extremamente bem construído. Psicológico quebrado. E eu já falei um negócio aqui, que já viralizou todo mundo falando mal na internet. Boruto, o personagem Boruto, vai ser, se o Shimoto fechar legal a obra, né? Mas o, o protagonista ou o personagem mais bem construído dos animes, mano. Pode Porque ser. Porque toda a evolução, é claro, né? Não tô comparando com Slice of Life. Nós estamos falando de Shonen de lutinha mesmo do Shonen de Lutinha. Ele é um personagem que ele veio foi todo quebrado, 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 quebrado até ele perder tudo, que é a profecia do Momoshiki. Uhum. Ele perdeu tudo, perdeu a família, amigos, tudo. Hoje ele é um cara completamente diferente. Você lembra quando o Naruto volta no Shippuden, que parece que tá um pouco mais sério, a gente que tá assistindo fica assim: ''Nó, Naruto mudou". Não é que a gente vê ele é o mesmo Mongol de sempre. Ah, né? a cena da Sakura icônica lá, É, né? que a Sakura fala: "Nossa, ele mudou, mudou porra nenhuma". Continua sendo o, o engraçadão lá e tudo. O Boruto, eu fiquei esperando acontecer isso com ele. Tô esperando até agora, não vai acontecer É, então, não. que nem a gente tá falando de sentimento, eu, eu lembrei, você até falou, pô, o Shikamaru vai e fala com ele, você é Boruto Uzumaki, e ele fica tranquilão. Tranquilão. Olha o, mano, tipo assim, Boruto te emociona, não é só nas lutas, Naruto, o mundo ninja, não é só nas lutas, é até nas atitudes dos personagens. Nos diálogos. Tá ligado? Pô, você é Boruto Uzumaki, a gente espera o quê? Ah, sou! Sou! Você descobriu! É, não. aí. Tá ligado? Pera aí. Porque, tipo assim... É, envolve filosofia, envolve linha de raciocínio, envolve traumas, tá ligado? Isso, é traumas. É muito maneiro. Envolve, envolve maneiro, Traumas, né? envolve objetivo. O, objetivo, o objetivo, objetivo dele hoje é esse. para ele não importa mais se, se os amiguinhos dele vai ser amiguinho dele. Ele não falou em nenhum momento com o Mitsuki. Mitsuki, sou eu! É. Nenhum momento. Ele só, ele o que aceita. ele falou foi. Mitsuki, não vou pegar leve com você. Aquele negócio acorda, acorda, sou eu. É, Deus. não que é esperado, né? Que foi é, o que a é Sarada tentou fazer de certa forma. Sar a Sarada falou: não, Mitsuki, não! já o Boruto só desviou, foi ele, pro um, ele foi para um local que ele não vai destruir a Konoha inteira, louco isso, tá? foi lá pro meio da floresta que é onde ele e ele vai dar um pau, no vai mesmo? Porra, ele amassou o Code de um jeito. Ó, oh, outra coisa também que filo, de filo, filosofia de Naruto que é muito maneiro é o arco do Kakashi. Quando ele fica traumatizado com a morte do pai dele. E aí ele, ele começa a colocar na mente dele que... Seguir as regras, executar a missão e dane-se é, qualquer um. É. E aí o Obito já quebra ah, essa... essa... É muito maneiro, né? Porque, tipo assim, o Sakumo ataque para quem não tá ligado... Sakumo Hatake, ele acaba tirando a própria vida depois de entrar em depressão. Porque ele foi oprimido pelos companheiros por ter priorizado salvar a vida dos colegas de equipe do que completar a missão. Porque naquela época... Que Olha era... isso. Ele salvou um amigo. Uh -huh. Isso fez a missão falhar. Mas ele salvou a vida e ele foi oprimido e sofreu um tipo um foi tirado de fracassado exército. né tirou e aí o que acontece e, e detalhe se você for parar para ver o sacum Hatake, ele ele eu sei que ele tava num estado ali médico, deplorável, né? Querendo ou não. Mas ele deixa um filho de 5 anos. Ele se matou. Ele não aguentou a depressão, tá depressão. Tá ligado? Depressão, é. E aí o que acontece? O Kakashi cresce super traumatizado. E falando, mano, eu vou seguir a regra dando esses meus parceiro Aí tem a cena lá que a Rin é sequestrada. O Kakashi fala, mano, vamos completar a missão. E aí o Obito dá o um tapão na cara dele lá, tal. E aí já quebra essa parada. E aí, daqui, da, da, a partir daí, você começa a ver o Kakashi sustentando traumas e mais traumas. Porque depois ele perde a rim. Não, no mesmo dia ele perde o próprio Obito. Que foi o que passou essa visão para ele. Depois de alguns anos, um, dois anos, ele perde a Rim, depois ele perde o mestre dele, e aí ele tem que virar o um novo exemplo e tal. Mano, essa filosofia do Kakashi é muito maneira. É, tem aquela frase lá que o Sasuke fala: é, você não entenderia perder todo é, mundo, se real, matasse entendo. todo mundo que você ama, daí ele é, você não vai conseguir, todo mundo já morreu. É, <laughs> é, filho, isso, é, é, pesado. é pesado. isso é pesado. É basicamente ele o quê? A vingança não é plena, nunca é plena, mata homem e envenena. É, é isso. E é é o que é mais louco, mano? Isso é muito rápido. Eu já falei, eu acho que isso aqui, já falei em vídeo no canal, isso é muito rápido. Então quem vê Boruto, quem vê o final de Naruto e o início de Boruto não vê o que acontece. 13 anos se passam, muito tempo. E nesse tempo, o que o Kakashi faz? Kakashi além de trazer uma tecnologia imensa para Vila da Folha, Vila, Vila da Folha é como se fosse o segundo, segunda, segundo maior, a segunda maior capital, vamos falar assim, de tecnologia. Primeiro é a Vila da, da Nuvem. De tecnologia. É onde é sangrento? Névoa. Névoa. Névoa sim. A filho? névoa não é. não é, névoa é como se fosse do bairro Mas a névoa em... é turística. É, virou até turística. É um bagulho é. absurdo. A mais sangrenta virou a mais. É praia, né? Tipo, é... Bela. É, virou Bela Tá ligado? É o Havaí. É o Havaí, né, mano? Uhum. Mas aí, tipo assim. Aí o que que o Kakashi fez? Essa, essa filosofia daquele que abandona seus amigos é pior do que lixo. Uhum. Ele implementa como Hokage na academia ninja. Porque a gente vê que toda hora. Em todo momento, no anime de Boruto, que é o que a galera chamaria de filler, todo momento, quando eles estão numa missão e tudo, eles, sempre, eles não falam a frase cada palavra por palavra. Mas eles sempre falam assim: não. Tipo, a missão não é prioridade, prioridade é o seu companheiro. Não, toda hora eles falam isso. O Kakashi implementou isso na academia Ninja. Uhum. Antes ele não tinha esse poder. Uhum. Antes ele conseguia implementar apenas no time dele que foi o que era o teste para passar, por isso que ninguém passava. Porque eles priorizavam tantas regras que nunca eles davam comida para quem tava preso. Loucura. Chegou lá o Sasuke e a Sakura deu a comida pro Naruto. Ele só conseguiu implementar no time dele, quando ele virou Hokage ele falou: "Agora o bagulho é diferente". Implementou em Konoha essa filosofia dos dos aquele que abandona os amigos é pior do que lixo. Então, ó, baseado nessa linha de raciocínio, então aqui uma dinâmica legal pra gente analisar. Quem vocês acham que foram os melhores e piores Hokages politicamente falando? Ah, o melhor é o melhor pior vamos debater sobre isso cara eu acho que o Kakashi deve ter sido muito pica ele é muito inteligente foi. mas pegou também uma era de paz mais então é mais fácil paz. trabalhar mas eu acho que o, ha o Hashirama pegou a pior bucha né que foi fundar a vila no meio de uma guerra sem fim ele fundou e conseguiu por um tempo manter a paz segurar a onda né segurar ele pega as bijus e espalha eu acho que o Hashirama cara o Tobirama para mim ele, ele inflamou o conflito com os Uchihas então não sei o quão bom ele foi, política nessa linha que você falou, tá ligado? Ele era gênio, gênio das técnicas, mas o. Oh. O desprezo dele pelos Uchiha eu acho que inflamou um pouco a crise que viria anos depois. É, foda, né? Mas aí não é, não é meio que inevitável os Uchiha se voltar contra a parada uma hora ou outra? Se o Madara se voltou Cara, contra o eu Hashirama. Eu acho que inevitável Cara, acho que era, mas o Tobirama acontecer. ele tinha uma predisposição a não gostar de. Tem o meme que o Uchiha bom é o Uchiha morto, isso é meme. Muita gente acha que isso é real, né? Mas é meme. Ah, mas é bem real. Mas <laughs> ele tinha ele realmente um desprezo pelos Uchihas que. Cara, é aquilo. O sentimento pode estar ali, mas quando o líder. Expressa esse sentimento, mano. Isso escancara para todo mundo. É, o tá Tobirama ligado? ele não, não levou a fundo a parada do Aliança. A aliança é. do Zutia com o Senju. Mas aí também, você estão ligados que teve um irmão de oito si, anos de idade do, do Senju que morreram lá pro Zutia... Tá, tá ligado? Já viram essa tô cena ligado, que tem um Utinha pequenininho, que é o quê? O cabelo metade branco metade Me, preto, e metade preto. Mas aí morre, morre sem Ju, morre o tio, morre tudo. Não, eu tô ligado, Minha mas coisa. aí, tipo assim, adultos mataram o irmão dele, tá ligado? O irmão caçula dele e tal. É fogo. Ele não levou em consideração a aliança porque ele era inteligente o suficiente para entender que uma hora ou outra o Utinha ia se rebelar contra, igual mas é, sempre, mas sempre acho aconteceu. É, que ele não foi tão inteligente pensando isso, mano. É, é fogo. Eu acho que. Eu, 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 acho, eu, acho, que, eu... eu acho que foi. Porque, mano, a parada. Já seguiam por esse lado, tá ligado? De, de tentar firmar ali um acordo de paz Se rebelaram Ele falou, mano, isso pode acontecer de novo Então eu preciso conter isso daí é. pra que isso não aconteça E aí fez eles virarem Sei polícia militar, acho que né? Que marge... É, eu acho que ele meio que... O que... cara uma... que eu Mas, acho verdade, que ferrou... mano. Ele tentou não, ele tentou espaçar, Evitar o conflito né? Tá ligado quando você tá trocando ideia com uma pessoa, na vida real Você tá trocando ideia com uma pessoa E você vê que a pessoa parece estar tá cheia de defesa, não tá te atacando em nada É, troca uma ideia que parece até que ela é superficial que ela não tá sendo ela mesma, ela tá sendo só alguém que quer que você seja. Eu vou trocar uma ideia com você só para você me achar gente boa. Então nem você, Aí é vai eu forçar, de vai forçar, né? Você sente aquela forçação? Tobirama fez foi isso, quando ele deu a polícia militar para os o os olhou e sentiu aquela forçação de barra. Talvez sem querer, ele inflamou mais do eu que não dando é com o Mas a inflamação final. Que a polícia militar tá me tirando, hein, irmão. Mas tá manheiro ainda, tipo pô. Tipo assim, o clã mais mais letal, mais bélico, vai pra área mais bélica, que é a área da polícia. Mas se ele tivesse mas, mas falado ao assim. Mas, mesmo ele reafirma que, tipo, o Tir é máquina de matar, tá ligado? Também tem essa, ainda bom tem ponto. Essa? E o Tir é 880, mano. E... Ou o tira vai te amar. Ao ponto de dar a vida por você, ou o Tirra vai te odiar ao ponto de querer destruir seu país. Aí é o um problema, muito mais o Uttirra em si. Do é, a, que... é, é a genética do cérebro deles, né, mano? Que o Tobirama descobriu sozinho. É. Dito isso, Itachi, vilão ou herói? <risos> pra <risos> mim, Itachi tá, anti herói. Anti-herói. Anti-herói eu acho que seria. Cara. Passa batido nas Mas duas. também achei, achei zoado o Tobirama ter colocado o Zutira afastadaço, velho. Mas, não foi, é, mas calma aí. Foi. Então, esse que é o ponto que eu queria falar. A inflamação, a, a, a treta, não é com o Tobirama. O Tobirama, come, o Orochimaru até fala, tu começou, mas quem faz o Zutirra se rebelar e ficar revoltado é o Danzo. É, Danzo porque quem afast... com o Hiruzen. Com o Hiruzen, Hiruzen. E detalhe, tá? A gente fala que o Danzo é, é... A gente xinga o Danzo. A gente xinga o Danzo pelas atitudes do Danzo. Mas o Hiruzen que deixou... tudo, Conivente. Tipo, Conivente. Assim, ó, Vai, vai ser mó ruim se eu fizer, vai manchar minha imagem. Faz aí, o Danzo. É, exatamente. Tá? Mas aí o que acontece? Tem uma cena muito icônica onde tem um mapa de konoha assim. E é porque o que acontece? Depois do ataque da raposa de nove caudas, os líderes da vila sabiam que os únicos que poderiam controlar a Kurama daquele jeito eram o Xaringan. Então, que, onde tem uma parte de Sharingan? No meio do Zutiha. Porque ninguém sabia da existência do Obito ainda. Achava que o Obito tinha morrido Sim. na pedra. Então, a liderança da vila falou: pô, mano. Nem lembrava de Obito, nem achava é, nem que lembrava tinha, na Mas o cara falou desse Nossa, pô, assim, mano. É, um nininho, nininho, é. é muito provável que tenha sido um, um Uchiha que fez aquilo. E aí o que acontece? A gente já tem uma tretinha aqui com o Uchiha. Inclusive é por isso que o Sakumu Hataki nunca falou pra ninguém que ele tinha Mangekyou. Sakumu Hataki, ó. Nossa, o fugaco. O fugaco. O O pai Ninguém do... sabia. O Mangekyou dele é lindo, enfim. É lindo. E ninguém sabia por quê. Ele fala pro Itachi. ele fala, por que, que eu nunca falei pra ninguém? Porque se eu for usar isso aqui, eu vou usar. Se eles souberem que eu tenho isso aqui, vão falar que fui eu que usei. E uhum. não foi. Então vai ter que ter uma guerra porque acontece isso. E aí quando a liderança de Konoha já começa a suspeitar dos Uchiha, é nessa hora que o Danzo afasta mais ainda eles, Ele que tem a cena icônica aqui, marginalizando. É da hora que tá os principais, é uma mesa tipo assim, aí tá os principais jounins de cada clã de um lado, e aí tem alguns senhores feudais, assim, só representante de senhor feudal, o Hiruzen lá, e aí ele vai falar da nova regra. Aí ele fala, a gente vai afastar os utira para cá. Que aí ele manda mais para ponta. Aí nessa hora o Fugaco até levanta e fala, não, como assim? Aí o, o Hiruzen fala, mano, o conselho já aceitou e é isso. É nessa, é nessa hora que o Fugaco volta pra vila e fala, Chegou no limite, né? Vai, vai ter que atacar a vila. É nessa hora. Até então, pelo menos pelo que eu sei ali... Não tava tão mal assim a relação deles. O Shisui tava na polícia tranquilão, tal. Foi depois do é, ataque da Raposa de Nove o, Caldas. De política, o Hiruzen foi o pior, mano. De política, ele foi o pior. O Minato, acho que não dá pra julgar. O Minato foi Hokage o quê, mano? Nem um ano, né? Nem um ano. Dois um minutos, dois. minutos, ah, É. Então, o Minato não dá pra julgar. E já, já eu... é constatado como um dos melhores, né? Morreu para defender a vila. É. E nível de poder, eu acho que realmente, talvez, fosse muito embaçado. Cara, Tanto eu... que o Hiruzen... Mano, a gente... É igual, vamos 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 ver por outra ótica agora, né? O Hiruzen fez o que fez com o Orochimaru velho caindo aos pedaços, Orochimaru e dois Hokages. E pro Hiruzen, mano, sei lá, 15 anos mais novo, passar o cargo pro Minato, velho. 15 anos mais no auge, vamos dizer assim, o Minato devia ser muito bravo, velho. Uhum. Com certeza. Com o certeza devia ser muito brabo. Mas é aí a gente brabo. tem que levar em consideração uma coisa, por exemplo, o Naruto. Se a gente for levar em consideração o Naruto, cara, hum. No momento que ele virou Hokage, top era 1. quando já tava... É, top 1, top mas no 1 momento... Top 1 é Naruto, pô. Mas no momento que ele virou Hokage, ele já tava já Pegou tudo uma resolvido, mais. tá Pegou ligado? Quem resolveu? Kakashi. Quem fez a paz com não, o Não, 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 não! Quem resolveu não. foi o Naruto! Foi o Naruto. Naruto, Naruto Genin resolveu então... tudo! Ah, tá. ah ganha, na é malucos, ganha na filho? guerra! Tá maluco, né? Não, não mas... só ganha na guerra, carregando o ódio de todo é mundo. É nesse ponto... Ele perdoou quem a matou a porra do Jiraiya, mano. Ele perdoou quem matou a porra do Jirai, perdoou quem matou os pais dele. É. Ele carregou o ódio do mundo nas costas. É nesse ponto que eu quero chegar. Naruto Vai é o melhor Rokagi. A ou passado do personagem? Aqui ah, é passado. Não. Eu... Gestão, gestão, gestão. Aqui, eu... Eu... Sabe qual que é a gestão do Naruto? Já falei aqui um milhão de vezes, só nesse podcast já falei duas. Fala a terceira. Ele monopolizou ele criou a paz mundial. É essa, esse é o Naruto Hokage. É, não, pô, mas com o Kakashi a paz a mundial Kakashi já tava Chico, instaurada. Pai, Inclusive, eles, feitos dele. É assim, mas um do Sasuke então, também. Ai, é. Que Sasuke? Feitos do Sasuke, se for para pra É para o da Sombra, pô. Ele nada mais é que uma sombra do Naruto. Até feitos da Sakura. Eu acho que, tipo assim, ó. Uh, os três ali que selam Kaguya em conjunto, que é Kakashi com Suzano, não, Sakura. Não, não, não. É ali. A... Não, não, quando... não. Eu tô falando da filosofia eu ah, tá. de política. Ideologicamente falando eu, Não, o, o Naruto, ele literalmente, filosoficamente, politicamente criou a paz mundial. Entendi. Ele, os os, os Kags admiravam ele já antes dele ser rocag. Quando ele, ele virou rocag foi, foi só uma para estabelecer o que ele já tinha feito. E ele ainda como político ele ainda ia lá fazer as reuniões com, reuniões com os cags. O um clone né? É, não. O clone ia mandar família para ver os cags pra ver o Sasuke, era ele. Era ele. Né? Mas ele é, tipo assim a reunião era feita pro WhatsApp. A reunião que eles faziam no Discord era lá. Cal. Era em Cal. Era em no Discord. <laughs> a reunião que eles faziam em Cal no Discord lá. Você via que era sempre assim. Todo, todos os cargos põem o peso todo no Naruto, assim, ó. O tempo todo. tempo todo. Porque ele, ele carregava a parada. Eu tenho dúvida se é o Kakashi ou o Naruto o melhor. Por mais que você fale que o Kakashi pegou na. Na. A reconstrução do mundo É, e pegou a reconstrução. Você vai ver a porra da Vila da, da Areia. O que, que o Gara fez lá? Nada. Não, da tá, tá maneira também. Mas nem se compara, mano. A Vila da Areia continua um negócio meio... É, porque é um lugar é meio, de... du... é meio Dubai lá, né? Então, aí que tá. Ele poderia ter feito Dubai. Ele fez só uma, um deserto Ele de qualquer jeito. Ele fez deserto do Saara. É. Pô, <laughs> tipo entendi. assim, você vê que num, a, em questão de gestão, a gente vê no resultado. O melhor foi o da Vila é, da o Névoa. Top 3, Ashirama, Naruto, Kakashi. Não, pra mim, pô, pra a, mim ó, Kakashi, Naruto, O personagem que é esquecido, inclusive na vez que eu fiz esse vídeo, eu esqueci dela, vi nos comentários e falei, pô, papo reto. A Tsunade é uma boa Kag também, uma ah, boa Hokage. Sei lá, mano. É, sabe por quê? Não, ela é mesmo, cara. Ela, ela, tava, ela não precisava fazer mais nada na vida, ela tava cheia de trauma, já não era mais ninja, tava só apostando e gastando dinheiro lá que ela tem infinito porque ela ganhava nas apostas. E ela era uma Senju também e tal, os prestigiados no mundo todo, cheia de trauma. Quando o Jiraiya vai atrás dela, quem era para ser o Hokage era o Jiraya, porque Sim. era a segunda proposta que o Jiraiya pegava e tava tentando terceirizar pra alguém. É igual o Minato, né? É combinado foi isso também. É. Tipo assim, não, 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 põe ele ali. Tá, tá ligado? É. Aí o que acontece? A Tsunade, ela é muito braba por quê? Porque ela pega a vila numa gestão super difícil, porque ela pega a vila com a ascensão da Akatsuki, ou seja, ela tem que proteger o Dinturi que é uma criança ainda. Inclusive é por isso que o Itachi vai lá pra falar, ó, oh, delegar com o Itachi é a gente duplo, né? Então meio que uma das principais causas do Itachi na vila naquela época é para falar, olha só como que a Akatsuki tá, tá para jogo. Se mexam aí, tá ligado? Uhum. Então ela pegou isso, essa gestão difícil. Ela pegou a, a, o Sasuke saindo da vila. Um, um, um personagem muito importante ali pra própria o vila. O único Tira. O único Tira que não poderia perder. Ela uhum. manda até os, os caras aí atrás. Ela pegou o ataque de Pen. Onde ela foi fundamental naquele ataque porque ela salvou a vida de vários ninjas é, com é seu poder medicinal. Que ela não é uma noite de ataque, não, ela, ela é uma kunoet kunoet de, grado, de suporte. Tá correndo. ligado? Na guerra, ela salva a vida de todos os Kage. Porque os Kage fica, Mano, ela é partida ao meio. Consegue se manter viva e ainda consegue mandar a Katsuyu pra sanar lá para não deixar os Kag morrer. E, e quando ela deixa, ela se aposenta da parada, ela se aposenta aqui, ó. Entregou o trabalho perfeito, Kakashi. Assina essas papeladas aí, porque o difícil eu já fiz. Então eu acho Dito que Katsunai... isso O quarto é melhor Hokage. <laughs> é. Bons argumentos, Mano, eu acho que, tipo assim, ó, como gestão, ela e, foi braba. E, talvez ela brigue até com o Naruto, mano. Ah, mano. Porque os fez do Naruto é pré hokage É, vendo desse ponto de vista, sim. Tá ligado? Politicamente é, falando, a é face, também é verdade. Ele enquanto ele já dele. era Hokage, né, cara? É, mas o Kakashi ela... foi muito cabuloso, velho. Mas então, ó, outra coisa vê também. No final de Naruto, é filler. Você vê o Kakashi inaugurando coisa toda hora. Uhum. A galera leva aquilo na zoeira. Por que que ele tá inaugurando? Que ele tá trazendo, ele tá fazendo. Tá Você vai ver conor tem McDonald's, tem Coca-Cola, tem, tem <laughs> fábrica, a o, fábrica... A fábrica a fábrica de o mérito ar... dele, Kaka trazer Kaka fast veio. food, tá Kaka, O O Kakashi fez a maior fábrica bolsa de chacra. arma ninja. Tem tecnologia Ou seja, Loja digital, Fim, tá ligado? O bolsa chakra... Bolsa, bolsa chakra... Mas, ó, uma coisa que a gente tem que analisar é também, tipo assim, ó... <laughs> bolsa chakra e é, as armas ninja. <laughs> Aí ele, então, mas a tecnologia de armas ninja... Kakashi foi o maior. Até a Vila da Névoa tá abaixo do Kakashi. Ó, oh, mas aí também, uma coisa que dá para analisar e pra pôr na balança é a dificuldade que cada um pegou na sua gestão. E aí eu falo para vocês: muita, eu, todo mundo acha, né, que o Hiruzen é um tremendo filha da mãe e tal, pelas e atitudes dele. É. Sim. Porém, se a gente for parar pra ver, ele pega uma, a era mais difícil para ser um Hokage E deixa o Danzu controlar tudo. Deixa o Danzo, mas aí a gente ah, para pra ver, ó. Foi ele fraco. foi o cara que ficou mais tempo no posto. É que, tipo assim, foi um trabalho difícil pro Hiruzen. Ele tem os seus erros? Tem. Mas ele pegou ali uma gestão super difícil. Mas o que, que ele fez de certo, mano? Não, mas ó, vamos lá. O Kakashi é um dos melhores. Mas o Kakashi pega um mundo ninja em paz, aonde só constrói aí os prédios, traz TV de LED. <laughs> tá, li... tá ligado? É mano... Aí você compara é com a Vila da Neva. <laughs> Vila da Neva virou você, nada. Você é um cara da que Neva produz não dá bastante vídeo pro YouTube, né? Você joga alguma coisa? Gosta de jogar alguma gosto, coisa? Gosto, alguns jogos eu, eu gosto. Algum, alguma vez você já. Vou perguntar pro Fred depois, dependendo Lol. da sua resposta. Alguma vez você já deixou de fazer o seu trabalho porque você ficou muito tempo jogando? PES 2021 é que eu diga. Nossa. O Hiruzen é exatamente esse cara. Ele, fica fumando, ele ficava observando a vida de todo mundo tá naquela de bola de Ele dele. Aquele pay per view dele, aquele Big Brother pay per view dele. É, eu, já, é, eu já deixei de trabalhar pra jogar LOL pra caralho. Ah, mas eu é também, que quase o, todo dia. Eu cara. acho é. que o Hiruzen... <laughs> o Hiruzen pegou. Não, é bom demais. O Hiruzen pegou a pior fase pra ser um Hokage. E, e fez a pior merda. E é o Hokage que, tá, que ficou por mais tempo no posto. Porque quando ele se aposenta, é mocota cota atrás. Ele Ninguém vo... queria ser, velho. que não tinha opção, só tinha o Jirai. E o Jirai tava fugindo do posto, pô. Tinha o Orochimaru que ele não queria. Você velho. é louco aí, não pode... O Danzo tentou <laughs> gravar. Tem uma cena o muito Chimaru. icônica... O Danzo, ele, ele virou, né? Só tem uma cena no... muito icônica que é... O dia que o Hiruzen se aposenta e vai proclamar o novo Hokage. Aí ele chama o Senhor do Fogo, chama a galera, tá ligado? Lá, tal. inclusive tem representante Jonin, representante Jambu, tudo. Aí é a hora de escolher. O Orochimaru tava tá ali, tá... E o Orochimaru, é. teoricamente, era a melhor opção. Teoricamente, porque era o único Senin lendário que tava na vila, tava na vila e tava disposto. Só que o Hiruzen sabia que o Orochimaru não tinha o quê? A vontade do fogo. Ah, é isso aí. Foi o gatilho pra ele virar, para ele começar a ir mais pro mal. Né? É, não, mas ele já tava fechando com o Danzo ali, pô. Já tava fechando já tava com o Danzo. Já tava... forte, mas inclusive no Massacre Tira. É, mas, ele mas ele se fazendo também. pra ganhar o posto. Porque no Massacre e o Tirra, quem quem, quem quem pega os olhos ali que o Danzo roubou foi o Orochimaru. O Orochimaru teria sido o monrocague das sombras? Você tá louco, filho. Não, mas ele é malvado. Ele usar hoje. pra fazer o que ele quisesse. Hoje, talvez ele seria bom. Hoje. Pô, oh, mas é intancável. O Rotimaro numa caverna, bonzinho, com o cabelo penteadinho, é Bonzinho, intancável. não. Intancável. Ele conseguiu o que ele queria. Pra mim, ele tinha que ser o vilão ele final. Ele tem 15 de Naruto, anos de mano. idade. Ou o um herói, se ele fosse o herói também ia ser da hora. Não, o um herói não, o vilão. Porque, mano, a trilha sonora quando ele aparece era tudo foda no clássico. Mano, ele Esse no, é final, o... no, é o no final, ele roubando o corpo do Madara. <laughs> no final ele roubando o corpo do Madara. É zica. Aí ele usando todas as habilidades do Madara, mas as habilidades de cobra e o modo Senin. Eu quero ver que Nossa, é que... ele usar o jutsu de troca de corpo e entrar no corpo do Madara? E aí meio que o Madara o Uchimaru, igual o que quer fazer com o Sasuke? Nossa, ia ser foda. Pô, ia, ia, demais, ia ser maneiro. Mano. É que eu não sou muito de teorizar não, mas ia ser maneiro. Ia ser foda, mano. Mano, e tem uma parada ia que fazer os usar o vilão que é o vilão mesmo. Parada... o ficou com dó, pô. Não, velho, ele foi feito para ser o bonzinho. todo anime tem o seu curinga, mano. É. Orochimaru é bem coringa mesmo. Talvez o Orochimaru é o seja Joker. o personagem mais coringa da ficção que tem aí. Ah, tem Risoka, é né? Coringa. Ah, tem também, né? Tem outros. Tem o um Hisoka, tem o um Orochimaru, o um chaco. Um... <laughs> chaco do LOL. Nossa. <laughs> ó, o viciado. Mas assim, ó, tem uma cena em Boruto que tal, tá o... eles estão numa canoa. Tá o Sasuke e o Orochimaru numa canoa. Aí ele virou pro Sasuke e falou: Você sabe por que, é que eles não mataram a gente, né, Sasuke? Sabe por que, é que a gente não tá preso? Sabe por que, que às vezes eles pedem coisas pra gente? Porque alguém tem que fazer o trabalho sujo. Então, pra eles não sujar a mãozinha dele. lá... É o que lá... o Danzo fazia. Foi por isso. isso que eu perguntei se ele seria um bom Hokage das Sombras. É, é bem isso. interessante. Isso. Pô. Não seria, porque ele não obedece, ele faz ele o que ele, ele ia quer. Ele queria fazer o que ele quiser. E ele tem Esse um é que é o vício problema. dele em ninjutsu e de imortalidade e tal, ele tem muita falha de Agora ele já é imortal, né? agora eu acho que já deve ter todos os ninjutsus que ele queria. Agora ele tá suave, ele criou tá. um ser humano, pô. É, criou um humano sintético que puta que pariu, né, mano? Que tem modo serinho os caralho, né? Você vê que ele não parou, e faz o que ele quer mesmo. Aí ele concluiu o Mano Sintético, vai saber o que ele tá fazendo agora. Mas a ideia do Boruto é exatamente. Não ficar usando muito os personagens antigos. Ah, também, acho que tem que dar destaque porque tem mesmo. E, e tá dando. Mano, eu acho que é a hora de dar destaque pra, pra galera nova. Não, é tem que ser, né? É. Mas é, mano, é muito zoado. Muita tipo... gente passa batido, né? É, mano, mano. Porra, quando ela tá sofrendo ataque. Cadê os, os caras fodão da, da. Quem é os caras fodão? Orochimaru. Kakashi. O, Kakashi, o Orochimaru faz o que quer. Esquece O Orochimaru tipo, ele o Orochimaru ele, ele, ele destrói o Kono. Não, mas né? aí poderiam é então ter feito um tratado, tipo assim: Porra, nem... o, a gente não te prende pelos seus crimes ah. e você meio que responde por nós se quis Aí assim, o Orochimaru ia que... é falar assim: prende, vem cá. É, eu prender. acho que é a Nem o Shikamaru a gente vê fazendo. Não nada. achavam que conseguiam prender ele. Nem né? o Shikamaru, é, é nem o. Ele é o só vigiado, ele não é preso. Sabe uma que O Orochimaru é convidado pro casamento do Naruto, tá? Ele é. É que ele não vai, né? Mas ele manda um recado. Manda uma carta. Sabe Coisa que eu queria que Naruto fizesse para poder fechar esses buracos aí e explicar sobre como foi a morte do um Hashirama, como foi a juventude ali do um Tobirama, como foi o mandato do Tobirama, pô, uma parada a que. A morte do Hashirama, né? Mano? Dragon Ball fazia e faz, né? Parou de fazer uma cota, mas Dragon Ball faz faz bem. Que é filme, mano. O Pô, lança uns filmes canônicos fechadinhos. Lança um filme. A Morte do Hashirama. Fih, ia parar Meio. o... Cara, ia. Mas é porque oh, eles lançam móvel. Tá o... A própria luta Talvez... do Kakuzu Talvez... contra o Hashirama. Eu queria ver essa porra. Mostra nesse filme. Mostra nesse oh. filme. Aí, tipo assim, ó, faz uns filmes próprios, tá ligado? Luta. Contos de Hashirama, contos luta. de Tobirama, contos de Hiruzen. Era infinito. Talvez Mas tem, acontecer... velho. Vários contos, velho. É, véio. tem vários contos. Quer falar? Tem o Sasuke Gaiden, tem Ah, o... os Gaiden, né? Tem os Gaiden. E não acontecia porque, mano, o não Sei lá, mano. Eu não ele não queria tinha, trabalhar mais. Não tinha, amor. Ele queria trabalhar naquela nova obra dele do samurai. samurai 8, lá. Que, pra mim, mano, é uma obra interessantíssima. Ah, eu li e não me pegou muito. Não, né? não pegou. Mas é uma obra interessantíssima a ideia. Tem potencial, Nossa, você tá né? dizendo? É, mas eu, eu, ele existe. Ele, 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 ele gosta de parar da parada na tecnologia, né? Ele gosta de meter Vé, essas paradinhas, né? Ficou. Não, mas ali ficou legal, cara. um ficou, negócio ficou diferente, diferente, mano. Ele o samurai. Fez um negócio muito diferente, original, cara. Mas eu. É, mas faltou pra mim. Que nem ó, o que aconteceu não com o Mangá do Minato Universo. Foi o universo. Vocês lembram do Mangá dominado? Minato? o vingou não Vingou. O Mangá dominado, vocês chegaram a ver? Vocês é, chegaram um ali? Um capítulo lá, né? Sim, claro. Bom demais, mano. Bom, dá um... É porque é curto, não sei se dá um filme. Não dá um filme ali, né? Não. Dá. Se esticar, né? Ah, dá aí, Tem dá. quantas páginas, não é? Ah, 50, ah, pô. 48. Ó! Oh, One Piece, vocês pegam um capítulo faz três episódios. Não vai dar um Pronto. filme lá? Pô, já pensou um filme, mano? E aí, um filme de cada Hokage, velho? Só pra fechar as pontas. Cara, você é louco, Você véio? tem alguma dúvida Maluca que daria que é dinheiro? Foda. Por que, que isso não acontece? Né? Porque o cara já tem dinheiro suficiente, ele não precisa de mais, né? Isso é mas se já tá escrito, faz essa porra. Será que não é, é que contratual, tá porinho, mano? Mano, mas mundo. será que não é contratual? Eu acho que vai. Caramba, Parece que até seria? ser contratual, mano. Porque, tipo assim, velho, não é óbvio que fazer um filme desse mangá do Minato aí não ia... Vamos lá. Mano, se Naruto fosse da Toei, irmão, você ia ver o quanto que eles iam espremer é. Naruto. Assim, é. que tinha que espremer, então, mano. Não, mano, mas vamos lá. Se ele, tive, se, ele, se ele fecha todas as pontas soltas, ia ter essas discussões, essas teorias, falando de Naruto até Oxi, hoje. Ia ter teoria falando sobre as novas pontas que ele podia abrir nos filmes fechando o Ah, YouTube. sei lá, velho. Nossa, aí é um ciclo sem fim. O é. O de gênio. O, o, o da gênio. demais. Agora vou te falar, velho. O Togashi tá além, né, mano? Mas é, o assunto é Naruto, mas o Togashi tá além. O Togashi tá além, velho. Aí o que acontece, o mano? Tá é. Querendo ou não, ele conseguiu fazer uma continuidade. Que no. A, a, o que que acontece? Só... Vamos falar a verdade aqui pro, pros amiguinhos. Kishimoto só queria dinheiro e mais nada. Uou, isso tanto não, que pô. ele. Sim, tanto que ele pegou a obra principal dele, que é a porra do Naruto, socou na mão de dois caras os dois caras fazer Ikemoto e qual outro? O Ikemoto tá até hoje, que é o desenhista, né? E o outro é alguma coisa é Emoto também, é tudo a mesma coisa. Os motos, tá a um É, a um <laughs> Aí, beleza, colocou lá. Ele falava que supervisionava. Sabe o que é supervisionar? Bateu o olho. Aí, bateu o cara, olho. Não, mas é oh. fato, mano. É fato. Ó. Oh. É. Aí sabe o é. que, que aconteceu? Toda vez bateu, que o Arrumado mano. fazia alguma parada, saiu o Sasuke Gaiden, saiu o arco da Sara da Kwa Quando o Kishimoto pegava e fazia, ficava sempre deu certo, mano. Naruto, é Naruto virando robô. A morte da Kurama foi, foi. foi quando ele pegou o roteiro de volta. Foi quando ele pegou o roteiro de volta. O roteiro de volta. Ele Hã? sabe trabalhar Naruto <laughs> virando robô, Pô, cara Pô, ele tá aí. falando mó ideia da hora, mano. Ele sabe trabalhar o mundo dele. Sabe? Mas ele não quer trabalhar. Não, não ele queria. Não quer. Agora ele tá trabalhando. É, é porque ele foi pro Samurai, Samurai 8 lá, Samurai 8 lá. Não deu certo? e falou, é. Não deu certo. O cara tava brincando demais com o Sasuke dele Ele falou, não, o que é isso aqui? <laughs> Aí que ele foi ler. Quando, quando ele, foi de, Sasuke, ele foi demitido <laughs> do Samurai 8 e foi ler. Deixa eu ver como é que tá a minha mão. Ele deixa ele que termina, né? É, ele que termina. É ele que termina. Tá ele doido. Ele entra a partir de quando? Ele entra mais ou menos ali um pouco antes do modo Kurama mesmo. Não, no, no, no Boruto Next Generation. Então? Modo não, curão, mas no anime você tá falando. Não, modo furão é, é modo bar. Ah, ele é, entra um pouco antes do, do modo bar. bar. Ele entra mais ou menos ali naquela fase do, se eu, se eu não me engano, da volta no passado, aquelas coisas. Puta, é. tá aí um arco foda. que tinha um eu potencial acho. absurdo, ele foi bem trabalhado. Ah, é mano. porque foi muito mais emotivo, né? Mano, a única coisa que foi bem trabalhada ah, é aquela, pauta, aquele corte mano. que... que que tá na pista forte. Que é aquele que você... Acho de vocês todos que é o que fala sobre o Jirai até percebido... É, é bom, isso aí é legal. Mas vou falar, é só isso que é legal naquele bagulho ali. Que quando não, ele tá véio, tem várias cenas emocionantes né? ali, mano. Não tem, tem mas dava para ter, mandar para responder tanta perguntinha boba, dá para. Ah, pra ter não, mas do... aí você quer outra coisa. precisa não. Dá para ter. Eu feito, já sabia que ia ser é emoção. Dá para ter feito um arco Fã de service. filler. É, fan service, mano. Manos. Poderia ter mostrado o Sasuke encontrando o Itachi lá no passado. Muita coisa dava pra ter feito em terceira Mano, pessoa. Você já pensou se isso acontecesse, cara? Ah, não, isso aqui é confusão é, demais. Eu pô. acho que também. Você queria. queria, então tivesse um anime novo inteiro passando o passado? Vai tomar no cu. Ó, oh, você lembra no <laughs> Shippuden? Lembra no Shippuden eu quando. Eu queria, eu queria. Eu também queria, mas não eu vai queria. acontecer. Lembra <laughs> no Shippuden quando rolava. Você no... quer que o Mangueca seja real? Uhum. Foi um genjutsu e volta. é o genjutsu quebrou a quarta cês parede. Lembram no a volta no passado tinha que ter pelo menos uns 100 episódios. Tinha, pô. E pra render, pensa comigo. Vocês lembram quando no Shippuden rola... Eu concordo. <laughs> eu ia ter view demais. Pra mim ia ser bom. Ia ganhar com isso. Pra mim ia ser bom. Só que eles não vão fazer, cara. Não, não vão. A vou. obra não, é não, já, já passou é. isso. Já passou, não, já passou. Mas, ó, vocês lembram, lembram no Shippuden quando rolava... Eu concordo com você, Tio Sam. Quando queria rolavam também. as paradas de tipo assim... Tava rolando o do nada, pum, fazia uns, uns, uns filler com eles de criança. Sim. Isso é ruim, mas fizeram. Show. Tem, imagine... cenas, tem uns que foi bom, né? Não, tem uns que foi bonzinho, Mas imagina. Não, sim, eu tô dizendo os do Naruto ah, clássico. Ah, que ficava ali na balança. Mas ó. agora, vocês lembram? Imagine se pega essa essa uma parada assim e faz ali uns 15 episódios com o Boruto junto com os pessoal de Konoha e mostrando ali os personagens fazendo umas missões um pouco mais da hora tal, uma tentem da vida, usando umas habilidades que a gente não viu ainda. Tá ligado? Pra dar um up nos personagens antigos, pô, daria pra fazer demais de rolar várias que, coisas. Mas o que o Kishimoto falou desde o início da obra é não dar up em personagem antigo. Aí, Aí é o f... que você quer? Dar up em personagem antigo. E não vai fazer. Aí, eu, eu tô o representando é fã. fã. Não. Não, até eu admiro Sabe muito o trabalho God dele, é... mas até certo ponto ele não, é burro mesmo. Pra galera que tá assistindo a gente, geralmente a gente critica muito o gente igual a gente tá debatendo aqui, uma obra que a gente é muito fã dela. E a gente quer mais. Então a gente reclama que a gente quer mais. Igual eu tô reclamando um pouco da animação de Solo Leveling Porque eu queria mais. Porque eu sou muito fã de Solo Leveling Já li duas vezes o Mão Queria mais. Mão é coisa da Coreia, né? É, é mangá coreano. Ah, bom demais, cara. Bom demais. É bom demais. Hein? Então aí, o que acontece? Então você, como um grande fã de Naruto, você fica querendo. Você fala, porra, podia ter feito isso e você não fez. Porque você quer mais daquela obra. Graças a Deus, agora com o Tio Blue Vortex, pelo menos os fãs de Naruto que estão lendo agora não tá tendo reclamação. Porque tá, tá vendo que o negócio é bem feito. Mas o Kishimoto, ele tomou as rédeas da obra. Na época eu fiz um vídeo que foi bem polêmico, todo mundo veio me criticar. É óbvio, óbvio que o Kishimoto não é o único autor. Melhor, ele é o autor. Ele não é o único roteirista. Que mexe ali, né? Não é. Não é óbvio. Ele tem mesmo. uma equipe, assim como qualquer série tem. Game of Thrones tinha uma equipe. Então, o, o Kishimoto, ele tem uma equipe que deve que ele, ele não antes, ele tava só isso que, que o tio Sam falou. Antes o Kishimoto olhava e fazia assim, Beleza. Agora não. não. Um ele tem uma equipe que ele coordena. Que ele olha. Tá trabalhando menos, obviamente. Óbvio. Então ele tem uma equipe que ele coordena. Que ele olha. E fala assim: Eu oh, quero isso, isso, isso. Aí ele olha. Aí o cara, ó, oh, tive uma ideia aqui. Kishimoto. Isso, isso, isso. Aí, ele fala: Não, essa é boa. Hoje tá assim. Uhum. Por isso que Boruto começou. Na verdade, o mangá. Ele é muito bom. Desde o início. Tem umas quedas, umas subidas. Mas já tem, tipo assim. Tem no mínimo. No mínimo dois anos que o mangá de Boruto é, é igual o tal Blue Votex agora, é que a galera não lia e não sabe. É, porque, é porque o anime só, tum, é o que se falam do anime. Todo capítulo tá, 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 é paulado, igual tá sendo agora. Aqui, ó, do posso trazer mais um tá rankzinho assim? que é interessante pra Bora. se debater? Mara. Rank de vila. De maneira geral, quais vocês acham que. como que fica um rank de poder das vilas? Ah, Conor em primeiro. E... Pelo menos as cinco grandes nações, é, e a partir daí. Depois névoa. de Conor névoa. Névoa? Claro. Névoa sangrenta, pô. Você quer pôr chuva por causa do. Ah, não, sete é bom. da névoa. Não, tá vamos um pensar doido. é, vamos pensar não só em pôr que alguns nítides, vamos pensar no... Poderio militar completo. Névoa nevo é bom, porque é, é muito nevo. militarizada, lá exigiam, mano. Geral lá usa espada. Os espadachins. Né? Névoa talvez. Porra, vocês acham que nevo, névoa supera a areia? Lógico. Sá, sim. Supera sim. Chuva supera areia. Quem areia, o areia, gato sozinho O da, o da salamandra, salamandra fazia Como uma boa nação. Hanzo. Hanzo da Salamandra fazia uma bagunça sozinho. Terceiro. Não, ainda tem o. São os três pra ganhar desse maluco. Mano. Tem um. Da e, não e não ganhou. Não ganhou. O Ranzo o, o proclama eles como serim lendário pelo cara. fato deles serem os únicos que sobreviveu num combate contra ele. É, então talvez já nem. Ah, não, mas fica por causa dos do fica, fica. É, Aí tem aquela vila do, do Onoki Que é a pedra. Que tem aqui, que aquele é Genkai da poeira, e a porra. Não, toda. mas aí ele não vai, é o poderio militar, um militar. Não então, da nuvem. Naquele. Eu acho que o da nuvem ganha da pedra. Da nuvem. Ah, da nuvem do, do relâmpago. Porque lá, o da né? nuvem também tem um. Cara, pra mim a areia. areia Cara, é acho, mais eu, fraca. Eu acho os ninjas da vila do som forte pra porra também. Vila do som não existe. Oh, oh. O é, é, ele inventou. Não, existe, existe, né? Ele criou. Era um lugar que ele é. Deu sentido, né? Mas é as ninjas... é cinco grandes nações. É porque tem umas vilazinhas soltas mesmo. Que dá briga, né? É, falou bem. Tem umas vilazinhas soltas que dá briga. A não, chuva. Tio Sam lembrou bem. Tem umas vilazinhas soltas que a dá briga. A Vila da Cachoeira que é a vila do cacuzo, que é a vila da gente das sete caldas. Hum. É que para mim, mano, das vilas grandes aí, areia mais fraca, eu vou explicar por quê. O auge para mim da vila da areia é com o pai do gara, com a areia lá do metal, aquele negócio doido todo. Para mim era o auge da vila, porque a vila era. Sangue, tu acha tu que ele era, era o auge? Poder? Você sabia que ali Nós era poder, a maior cara. crise? Sério? O, o, o pai do gara só tenta atacar a Konoha? porque mesmo ele manipulando a areia de ouro a vila tá numa crise imensa a vila da areia é a mais fraca porque sempre teve em crise sabe por quê? financeira porque geograficamente é ruim né ela tá muito afastada é. de tudo tá ligado sempre foi a vila mais pobre Não a vila tem mais Rio. é então qual que é o auge da vila da areia hoje com gara claro Não, hoje com tecnologia gara antes do gara <laughs> você acha que é o auge Mano, sempre. em poder militar é, pô. Em poder militar Nós não estamos é, falando não é tudo disso, tudo é de poder, pai, ué. Né? Então... Nós estamos falando de força. Bom, eu acho que é no, no começo do Shippuden, quando o Gara tá adulto já mandando lá que ah. tem Temara tem Câncer. Fala o né? que você sempre fala aí quando o Deidara chega lá. Quando o Deidara. Chega é, é, ué. O Deidara chega, chega lá, o Gara já tá assim esperando ele. Você achou que é passado despercebido e ele fez o quê? Regaçou. Uhum. Apanhou pro Deidara foi levado. Não, mas aí é mancada é, falar que o Gara ele apanhou. Ele apanhou, mas foi para proteger a vida, É, né, mano? Apanhou, é. Ia... Não, é. sim, o Deidara jogou sujo, mas o Gara apanhou. Mas jogou sujo. Apanhou, é. Ô, mano, mas o Deidara ainda tinha uns jutsus ali para usar ainda, velho. Deidara é ruim, né, velho? Que ele é usou ruim, depois a gente... com o Sasuke, Não, né? Não, ali o Deidara ah. tava superior, mano. Ah, lembrei de uma coisa também, que eu queria então, falar. Então, no Shippuden o que a gente viu do Gara, o Naruto salvando ele, ó, oh, vocês acham que a luta ah. do Rock Lee contra o Gara e a luta do Deidara contra o Sasuke são roteiro? Sim. Não, porque já começa tudo a luta em roteiro. Ah. Mas, tipo, não. Pô, vamos lá. O primeiro do Rock Lee contra o Gara. Rock Lee é maneiro. Eu sei que é maneiro. Lutou muito bem? Lutou muito bem. Mas a gente tem que, uma hora ou outra, aceitar que o Gara aguentou tancar. Mano, mas eu não. Eu não. Tá. Eu, eu acho Beleza. que... Tipo não. assim, a gente vai... Ele, tirar... ganhou, ele ganhou no caixão da areia, no momento que eles pararam a é. luta. Não. não, mano, mas aqui vem o ponto. O Lee fez tudo, pintou e bordou, colocou o poder dele no talo, bateu pra caramba. Mas no fim, quem caiu? Não, mano. mano. Não era pra ele ter caído. Teve umas porradas que o cara tomou depois que ele descascou, que já era pra ele ter caído ali e desmaiado. Eu não porque tanco, já era se eu não cara. Eu não tanco o cara oh. ter saído de boa como se nada tivesse acontecido. É, isso aí eu não tanco. Mas aí, é, como... é, sabe é qual que é, que é o ponto? Mas, tanto, é, então, mas aí o ponto é o seguinte: o Lee conseguiu destruir a armadura de areia do cara. E depois ele bateu no cara ainda e não deu nada. A ponto que o cara vai ver a primeira vez o sangue dele contra o. Rock Lee. O... Contra o Sasuke. Contra, contra o, Sasuke, o Sasuke, porque é. ele fala: Blood, my blood. Tá ligado? Então, não foi contra o Rock Lee. Ah, o Rock Lee foi o primeiro a encostar nele. Isso. Então, tipo assim, hum. pô, eu vejo maior galera. Eu, eu curto, eu sou team Rock Lee. Eu queria que o Rock Lee tivesse ganhado para mostrar que o trabalho do Rubens Agora, tá tecnicamente aí. falando, o cara garoto garoto aguentou, superior. mano. Então não é roteiro. Infelizmente. Hum. Tecnicamente... Gara com o Chucá, o cara superior, porque a defesa absoluta nunca foi mérito do Gara. Ah, a defesa absoluta é a mãe, dele. É a mãe, não é nem o Chucá, é, é a mãe Shukaku dele. É o chakra da mãe que tá nele. Não, né? uhum. Nunca foi mérito do Então, assim. então, então de... mas eu não tanquei tá, ele ter tá saído de boa. Ele e poderia ter. É. Saiu de de ficando, ele saiu de boa? Ele saiu tranquilão, mano. Mais com Pô, ele regenerou o rosto lá com a areia e foi embora. De boa, velho. De boa, de boa. É igual o Harry Potter. É. Então, ó, aí aqui. Então ele beleza É a mesma vibe do Harry Potter o, o Gara conseguiu sustentar E é mérito do Gara eu, eu, Todo mundo O mundo queria que o Rock Ele ganhasse Eu também queria Mas a gente tem que dar o braço E a qual aqui. que é a outra batalha? E a outra é Deidara, Deidara Barre, contra é. Sasuke Roteiro, pô não, não é roteiro, pô Porque tipo assim A gente tem que aceitar Que o Sasuke conseguiu escapar Do golpe final do um jeito mano, mas gênio Mas é estranho ele ah. ser Desinvocado, mano não, é, tem justificativa para isso Era um plano que eles já tinham Tipo assim, ó, eles já tinham um plano com o Suigetsu Que é o seguinte, toma aqui o selo de invocação da cobra Amanda E toma aqui o meu sangue para você poder invocar Porque se o bagulho ficar fica louco Eu entro na cobra, a cobra morre Você me invoca de volta, eu saio da boca dela Então tipo assim, hum. eu, eu sei que sua como roteiro Porque tipo assim, Não. pô, o Deidara deveria ter ganho Porque ele foi o que se esforçou mais Só que tipo assim, a gente Não, tem que dar o braço torcer A questão é o seguinte, você falar que o roteiro foi bem trabalhado A gente aceita mas não deixa de ser o roteiro. É o roteiro. Não, tudo é roteiro. Não, mas não. Eu tô falando no sentido de que foi um protagonismo que não foi do protagonista. É isso é. mesmo. Foi o roteiro. Ele não deveria. Ele deveria ter morrido. Não, pô. O Sim. Deidara é maneiro, só que, tipo assim, não, o Deidara. Não, não é nem pra ele ser maneiro. É que aqui eu tem... nem acho o Deidara tão maneiro assim. Eu acho. Pô, eu acho. Eu, não eu acho, acho. ele é muito eu não maneiro. É um dos mais maneiros da Catskill. Pra mim, o Cat. Nem esteticamente, você diz assim? Não, esteticamente esteticamente ele dele. Ele é feito. Roda. Ele é igual o W de Boca no Riro. Feito para ser gostado. Feito pra ser maneiro. Ele é feito pra ser engraçadinho maneiro. Não acho. Eu Pô, não acho. eu acho ele um personagem super criativo, super original. Eu mano. Gosto não, de isso de aí verdadeiro. é técnico. Eu gosto. Nosso de emoção, maneiro. Não acho ele tão maneiro. Ah, então, hein, mas ó, o que. Mesmo não achando ele tão maneiro, eu prefiro mil vezes o Sasuke. O Sasuke tinha que ter morrido. Eu não acho que o Sasuke deveria ter morrido, porque, tipo, se assim, foi um. Não que deveria, da... porque ele é o protagonista. Não, mas da mesma mas... forma que o Gara usou um recurso dele, que é fazer uma armadura de, de, de areia. Que pra Re... mim é roteiro, que também. não é dele. Não, é dele sim, é, é, é o chakra da mãe dele. Sim, que nunca aconteceu com nenhum outro personagem. Nenhum outro personagem nunca foi amado. Só o Gara, na, na, Todo ah, o Naruto tá. foi amado. Não, mas é que. Ah, tem a coxina, né, também Eu que aparece o é. um chakra dela lá pra é. salvar. É que o Gara tem uma parada muito maneira, que é o seguinte: vocês sabem que o Chucara. Shukaku... Foi emocionante, inclusive. Só deixando aqui, galera, a cena da mãe do Gara foi emocionante, foi da hora. Demais, foi muito mano. Foda. O Gara tem uma parada. Vocês sabem que ele consegue manipular a areia daquele jeito? Vocês estão ligados que ele tem a é quem do estilo magnetismo. Sim, o Gara ah, tem, embora tem. nunca tenha usado. Mas ele consegue manipular areia por qual motivo? O poder de manipulação are, de, de areia em si é um poder do Chucaco. Porém, o pai do Gara selou o Chucaco dentro do Gara quando o Gara estava em formação. Na, dentro do, da, dentro da, do Gara, quando o Gara estava dentro da mãe dele no útero. No útero. Então o que acontece? O Gara acabou pegando poderes do Chucaco. Como forma de poder dele mesmo. Então, ele é o único que consegue manipular a areia daquele jeito, tá ligado? Ah, Sem ser areia de ferro. Não foi igual o Naruto, que já tinha nascido. Não. Aí, depois... É por isso que depois que ele deixa de ser gentil que ele continua manipulando a areia. Do jeito. que ficou nele. Porque sabe... ficou nele. Então, é um mérito dele. E a, e a mãe dele tá na, na, na areia dele. O é ela uma... foi colocada também, de certa forma, no, no útero. Entendeu? Então, é mérito dele, pô. Ele Bom, bateu no rock de o da mãe dele não é mérito dele, mano. É mérito da mãe dele. É, mérito da mãe dele, que passou <laughs> pra ele, que é a defesa do Ah, absurda. Eu entendo, assim, eu acho o mérito o... dele também. Ah, sei lá. E, e quanto ao Sasuke também, mano, o que eu não tanco é, tipo assim, como ele. Beleza, ele fez isso daí com o Suguetsu e tudo. Mas como ele já foi lutar com o Deidara como se ele conhecesse as habilidades do Deidara já pensando em sair fugido? O, o como gato. se ele conhecesse oh, aquela, a técnica aquela, que o Deidara ia de, usar? Aquela técnica Porque que ele usa para se pegava um ali, mano. Como é, é pegava um raio ra de 10KM, se eu não me engano, mano. Tá ligado? É, é um bom atômica. ele já tava preparado para fugir 10KM, mano? É isso aí. Mano, eu vejo no Sasuke muito do Batman, que é o bagulho do preparo. Ah, mano. Que é o eu concordo, do... mas tem que saber, pelo menos. Como ele sabia? Mano, mas aí, tipo assim, ó. Depois que acontece, eu sei que é mais fácil de exemplificar porque aconteceu. Mas, tipo assim, o cara, a gente tem que aceitar que o Sasuke é gênio, pensou rápido e escapou. Sabe com um negócio engraçado que eu tô vendo aqui? Você tá na frente de grandes fãs de Naruto aqui. <laughs> Grande fãs de Naruto. Meu canal é Naruto, pô. Uhum. Só como a gente trabalha muitos animes, é o que a gente comentou, né, velho? Porque a gente trampa com muito anime, né? A gente aqui fala de um monte de anime, um monte mesmo. Aí fala de Baki, a gente fala de Hunter x Hunter, fala de não sei o que, vai falar de um monte de anime. No meu canal eu falava sempre também. Eu tô mais Naruto mais nos últimos dois anos e tudo. Mas é isso, mano. É o. A gente acaba indo, às vezes, pelo lado. Porque, por mais que a gente é fã pra caramba de Naruto, a gente vê as falhas e fala, ah, velho, pra mim é falha. Você, como um fã. para mais fã que a gente, pelo que a gente vê. Você estuda tanto que você vê, caralho, velho, isso foi, foi uma saída inteligente. É, porque. Não. Concordo, foi uma foi, saída mas inteligente. Mas como que ele sabia, exato? Tipo, beleza, ele é preparado, mas como ele é tão... Aquela técnica o Deidara nunca tinha usado, porque obviamente... Ele suicídio. fala, eu, mas o Deidara fala. Sim. O Deidara fala, daqui você não vai escapar porque eu vou me auto-explodir vou explodir tudo. Isso, mas daí, a partir disso, o Sasuke não tinha mais tempo de ter mandado o Suigetsu fazer o que lá de não... Não, mas só que já tava pré-planejado com o Suigetsu. Exato, como? É isso que eu tô falando, como? Como tá. já tava preparado pra fugir? Se ele não sabia que é? ele ia ter que fugir. Não, mas ali era um plano de E o Sasuke Fuga. era arrogante, enfim. Mas um... ali... Como ele tirou essa humildade de, tipo, eu vou fugir nessa... Luta. Mano, o Sasuke... Ele não fugiu, não. Tem que entender que o Sasuke é Zika e escapou da explosão que ah. ninguém escapou É, isso é verdade. Ele é zica e escapou. É, pô. Pô. Essa é eu vou explicar. É, pô. Ele é zica e escapou. Porque o que acontece? Ó, faz eu sentido. que ele escapou que ele é Zika. Mas por quê? Como ele sabia... Ó, oh, vamos lá. Como ele preparou vamos os joguetes, ele não sabia o, essa Sasuke, técnica. o Sasuke é tão zica o que é tão zica Ele que muito tem vários ele tem... muito preparo inclusive o tem sabe o golpe da Tenten, que é o que é o que faz invocar? Ele tem que faz invocar poder tem nos pulsos para poder invocar Shuriken planos ali Ele tem vários saída, de de combate, de saída, de entrada. o tipo um é tipo Batman o que é o que acontece Me dá o que o Sasuke é, é tipo Batman questão de preparo. É, o Batman. O que você acha? Explica aí as questões que você explicou. <laughs> eu acho que o, que o Sasuke é muito Batman, porque o que acontece? Ele tem vários planos pré-programados para qualquer tipo de adversário. E aí ele só vai escolhendo qual estilo de luta ele vai adotar contra o adversário. No caso do Deidara, eu acho que, tipo assim, querendo ou não, é mérito dele ter escapado, porque é o seguinte, ele já tinha com suguetos Mano, se o bagulho ficar louco, eu vou usar isso aqui. Então, se tudo desaparecer, só me invoca porque eu vou estar na cobra. Então nem é mérito dele, é mérito do sugueto. Não, suig... o não, qualquer um um fazer assim, mas que ele, o mas ele não, não conseguia fazer sozinho. Assim, Sim, mas aí não, o Batman então. tem o Robin. Não. O Alfred. Um... Tá ligado? É então... o Batman. Porque então ele não ganhou do Deidara sozinho. Nem ganhou do Deidar, na verdade. Deidara ganhou, sozinho, ganhou. Mas ganhou mas tem que aceitar matou. que ganhou. Tem que... se matou. Quem morreu primeiro? Tadinho do Sasuke, não. Não. O Itachi se matou, Deidar. É. O Sasuke não mata ninguém. Não, e Indo nessa linha, se o Sasuke não tivesse quem invocasse ele, não tinha como ele sobreviver. Então não foi o mérito do Sasuke O Itashi, o Danzou, tudo se matou. Mas ele sou outra pessoa, mano. Danzou também se matou. Não, mas precisou só pra invocar, Oi? tá ligado? Ah, ele usou uma só, marca. Só pra fugir. Não, mas de uma hora ou outra ele também poderia voltar de lá, pô. Eu acho que não, porque ele se queimou Meu com mano, as cobras, né? Mas tu não conseguia. <laughs> ele matou não. a cobra. É o que eu tô falando, ele não. Ele tem o mérito. Beleza, vamos, vamos pegar o teu mérito da estratégia. Beleza, dá o mérito da estratégia pra ele. Mas não tem o mérito sozinho porque ele precisou do swing Tá, mas eu não, não é, eu não acho que é sozinho. Em, em... Então, mas daí é dois contra um. Então não é como se ele tivesse. Pô, mano, eu, acho que, eu acho que o Sasuke ali ele foi gênio, conseguiu ele escapar e detalhe, quando um animal de invocação é derrotado ele desaparece e volta pro local de origem certo? Ah. Então, o Sasuke ah, foi por isso que ele conseguiu escapar e precisou ser reinvocado, Sim. o Sasuke foi muito gênio, pô, ele falou, pô, o bagulho vai ficar louco aqui, então o que, que eu vou fazer? Eu vou entrar dentro da cobra, aí a cobra vai sofrer o golpe vai morrer, vai ser autodesinvocada, eu vai vou voltar de volta. pro, pro, pra caverna Ryute, e aí o Suigeto tá não. na mão, pô, vai me invocar de volta deixa eu falar outra batalha que a galera considera desmérito de personagem Sakura Sasori. Hum, eu tenho um, eu posso te falar um nome que justifica tudo. Tio. Vovó Tio. tio yeah. Então, então não é mérito da Sakura? É mérito, é mérito da, da Sakura e da dupla, é da, da dupla. dupla. Aí acho que tinha que ser cravado, mano. Das duas, pô. As duas mulheres lutando junto é épico. E detalhe, tá? A Tio, a galera acha que só porque ela tava velhinha ela é fraca. Só que a Tio, no passado, era a única que conseguia rivalizar com a Tsunade nas guerras do mundo. Caralho! Ninja. Caralho. No, no, no auge da Tsunade, quando a Tsunade era jovem, a única mulher que conseguia bater de frente com ela era a Tio. Porque a Tio é especialista em técnica de marionete e especialista em veneno. Sassuri, né? E especialista em veneno. E tá ela ligado? tem aquele jutsu roubadão que ela transferiu a vida dela pro, pro Gara, mano. Sim. eu Sassuri nunca é um vi personagem. ninguém. Imaginar eu ia falar isso diz. aí de novo. Era outra coisa que eu ia falar. Isso aí também não é roteiro, não. Não, totalmente roteiro. Não, pô, tudo é roteiro, tropa. Aí a gente é, tem que, fato, aí fato. a gente tem que meio que entender por que que aquilo aconteceu. Esse jutsu de troca de alma é um, o derivado desse jutsu é o jutsu de dar vida a marionetes, que o Sazori usou com ele mesmo ah. Entendeu? Então a tio tem essa técnica, é uma técnica de É uma quem Genkai. Não, não, pô, não, não é Kekkei Genkai. Não, não, isso aí é um Kinjutsu, que é um jutsu proibido, hum. que aí você pega a sua força vital e transfere para outra pessoa. É uma parada que não é qualquer um que tem. Não é. Não é brincadeira. Mas teoricamente o conhecimento tá é... Qual, não é algo que é deveria né? ser ela, entende? Não é no sentido que nem se falou, não, o que que cai? Não precisava ser ela. Se Tem alguém aí. tivesse essa informação, talvez custasse. Um e esse nível de controle de chakra também, e esse né? Esse nível de controle Porque de chakra. Envolve isso. Então o que acontece? Esse jutsu era usado como? Pra dar vida à marionete. O, o, o Sasori usa uma vertente dessa técnica pra poder pegar a marionete do, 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 do Kazikage, e, e, é verdade. E, isso... e usar a Keken e tudo. Tá ligado? Essa é uma técnica secreta da viladaria. Não, isso é verdade, ideia. Isso é, isso, é, isso, é o, isso é um bom argumento. Isso é um argumento muito bom. É maneiro, muito pô. Roda demais, cara. Não tem essa de roteiro em Naruto, não, pô. Tem não, <laughs> Tem não. Tem não. Tem é, tem, tem protagonismos não. Vou uns protagonismos em uns Só com Naruto. Ele roteiro Sai era pra ser o personagem mais poderoso de Naruto. Porque de, desenho acontece, né? Porque <laughs> ele Aí me quebrou. Parando é, pra pensar. É, é muito Se bom. o bom. Ele ai, desenha ai, Deus. Acabou, né, desenha acabou. Jesus acabou. e coloca na, na, na treta, tá ligado? Cagulha, se faz um desenho aqui. Agora eu fiquei brabão, filho. Não, não mas aí foi. também. Irrefutável, mas, irrefutável. Não, é, tem mas tem um bagulho. O, o nível de poder do desenho do pergaminho das superbestas do Sai é derivado do nível de chakra que ele coloca claro, no bagulho. Claro. Tá ligado? Então, tipo assim, você acha se que ele, ele teria... fosse um Uzumaki, ah, filho? Não, ele só desenhava o, a cara do Naruto, o Hashirama, ele qualquer coisa. Lá, ele não. desenhava lá, liga briga por mim. Entendeu? Desenha Não. mal. Viu? Não, o Sai desenha bem. desenha bem. Mano. O filho dele... Desenha mal demais. Desenha colorido, né? <laughs> o Inojin, velho. O Inojin é um desenha nojo, colorido. Demorou né, pra aprender. É um nojo. É foda. É. Então, justifico, terminando aqui. Rock Lee contra a Gara. O pessoal acha que é roteiro. Eu também queria que o Rock Lee tivesse ganhado. Eu acho que seria melhor pra poder ter passado a visão lá de... Que o trabalho... Tá, Mas pra obra que o seria trabalho ruim. Do... Que ele precisou enfrentar o Naruto pra ter aquele encontro ali de Jinchu, Mas pro Rock Lee ia ser maneiro, eu acho que... Pro Rock Lee? Eu acho que, tipo assim, ó, pra ah, filosofia mano. ser melhor, tá ligado? Não, eu concordo, mas é que para mim esse bagulho da defesa absoluta, para mim nunca... Eu amo o Naruto, tá tatuado aqui, mano, é pra mim... Só o Gara teve isso. Ah, beleza, a Kushina ficou nas memórias do Naruto, mas é muito diferente de ser um, um negócio que se usa numa luta, mano. Só o Gara teve isso no mundo. E se for Tem... um poder que a mãe do, do Gara já tinha... Mas daí você que tá falando que é. Porque nunca não, foi falado. Teoria, nunca foi falado. Não, é teoria, não, aqui eu tô teorizando. Eu vejo sentido, tá? Porque a alma da mãe dele foi transferida pra areia. Ele já tinha poder de manipular areia e tal. Meio que foi. Mas, tipo assim, e se a mãe do Gara tinha algum poder derivado a isso? E aí meio que ela transfere a alma com o poder. Ah, Igual o Itachi transferiu o poder do Amaterasu pro Sasuke. Não, se quiser teorizar, tudo é válido. Mas. Conta pra, pra gente. Mas tem isso. Qual que é o mangueco do Sasuke? O mangueco do Sasuke. O poder é o do mangueco. Ah, não. Mas o poder de que diferencia do, do Itachi... É o controle. É o controle e é poder apagar as chamas do Amaterasu. Então, com o olho direito, o Sasuke faz o mangueco. Com o olho esquerdo, ele controla, apaga, aumenta. No começo aumenta. era assim. Depois que ele ganha o Rinnegan, ele consegue fazer mangueco do próprio Rinnegan. E controla tudo pelo hum. mesmo assim. Não, ele é meio que tipo assim, meio que não param de separar isso. No começo separam. No começo dizem que o diferencial do mangue do Sasuke pro do Itachi é que o Itachi conseguia só soltar. O Sasuke conseguia soltar, controlar e apagar. Tá e como não, que o Sasuke tem? coloca o um Amaterasu nele? Como o Itachi, o Itachi coloca. Itachi coloca um é com um nele. jutsu de selamento. Ele faz um jutsu de selamento que meio que transfere o poder dele pro irmão dele, tá ligado? E aí, na hora que ele toca na testa. É na hora que ele finaliza esse juntos. Então a doideira é que se os dois continuassem como irmãos normal, um ia soltar o um Materatsi e o outro ia controlar. P ia ser isso. Possivelmente. Ia ser uma dupla, uma dupla meio. Possivelmente. Roubada, né, mano? Ah, mas... ah por que é roubado falar... sendo que um só consegue fazer os dois bagulhos? É, aí é mais <laughs> roubado ainda. <laughs> Hombre, mas eu vou te falar. Um mangueco que nunca foi explorado, nunca vai ser, né? Do, fukupai, é do, do pai. Do, do Cara. O negócio. Beleza, é relativamente simples. Relativamente simples. Mas é uma doideira. É tipo o, o Kilo, que ele faz um monte de Kilo e só tem um Kilo de verdade ali. Ele, ele faz uma ilusão do que ele quiser. Na hora que ele pode fazer a é Kurama explodindo no um negócio e de sair destruindo tudo, e não tem curama nenhuma ali. Tu não tá é um, um genjutsu? E não é um Genjutsu. Não, o a mangue, o dele consegue é é criar ilusões. Do fugaco? É, ué. Nunca, então aqui está falando uma informação exclusiva. Como que é? O do fugaco nunca foi revelado o poder dele, ele sempre escolheu... Que escondeu... é isso? Ele aparece na frente do Itati, o Itati está andando. Ele aparece na frente do Itati e fala assim. É, esse é meu eu não sei o que Vem me encontrar. Eu e sua mãe estamos esperando lá em casa. Sei que o é que ele coloca é na mente do Itachi. Não, pô, mas isso aí qualquer sharingan faz, pô. Um genjutsu? Oxi... O... Cara, pra mim, o eu dele é isso aí. Que não, é não. O Itachi faz isso com o Sasuke duas vezes, de colocar na mesma... Oxi, quando acaba o massacre do Kautiha, uhum. o Sasuke não volta pra vila? Quando o Sasuke chega lá, pra deixar o Sasuke mais traumatizado, o, o Itachi aplica isso. Esse genjutsu, que é parecido com o Koto Amatsukami. Não, mas ali ele faz o, o Sasuke ver tudo que acontece. Aí você com ódio. O do, do, do Fugaco também. O Fugaco não. Ele aparece assim na rua. O Itachi ataca achando que é ele. Ou não ataca, mas acha que é ele mesmo. E ele no fala final ele ela, fala né? que é uma ilusão. Desaparece. Fala sobre ah, uma... Aí que ele ilusões? conta sobre... Ele cria ilusão, velho. Depois você olha certinho pra você ver. Galera é que tá no chat aí pode comentar. Ele poderia simplesmente fazer... A Kurama aparecendo lá explodindo tudo, uma doideira. O Mangekyou dele era roubado. É e não no... tem como desativar com o liberar, porque não é um Genjutsu. Mas quando eles vão lá no, na sala lá, o, o Fugako chega a fazer um Jutsu de um Genjutsu no, no Itachi que mostra como seria se ele usasse o Mangekyou dele Na mente. Pra arrancar, é, eu acho que o fazendo Isso daí qualquer Sharingan Não, isso aí qualquer Sharingan. É, qualquer Sharingan realmente isso eu tava faz. falando, Implantar né? memória. É. Sharingan tira a memória também? Apaga a memória, Apaga né? Apaga a memória. Tipo, é muito doido e é Sharingan três, um Tomoe esse pá já faz só que a diferença dos Tomoe do Sharingan não é acrescentar poder é acrescentar poder ao poder vocês entenderam? Entendi. Todo Sharingan faz a mesma coisa a diferença é a eficiência então uh -huh. quando tem três Tomoe é mais eficiente é mais poderoso entendi. tem certas coisas que, que meio que tipo assim são ativadas a partir da evolução dos Tomoe a aplicação de Genjutsu mesmo que é essa eficiência é a partir do segundo a Sarada faz com um tomou. Mas é então, mas é bem fraquinho, é aquele bagulho, né? Tem que carregar. É um genjutsuzinho ali. É, é. é eficiência então. É, eficiência. É uhum. Então, tipo assim, o mangueco do pai do É porque o problema, o problema de Naruto, velho, eu vejo muita coisa. Até o o Eterno não é aquela explicação que vai ficar cravada, você tem que ficar assistindo. É subjetivo, né? É tudo subjetivo, velho. Então, igual esse poder do mangueco que eu te falo tipo, do pai do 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 Itachi, na verdade, todos os mangue são poder. Eu acho que, jogando aqui, na real, o Amateratos parece que é o mais fraco. Porra, o Kamui te dá uma dimensão. Você, você é dono essa de uma sua, dimensão. É verdade, o Kamui é roubado demais. Você né? é dono de uma dimensão, velho. É igual o pessoal do Vice Maker Zoa. Eu pego você, ponho lá dentro e saio. É. Pô, fica lá. Acabou. Acabou. Ué. E Se eu você, não negança, você não tiver renegância, não saia. Uhum. Cotoma Tsukami, é uma parada tipo um Tsukiyomi, só que é um poder de um cara. cara Porra, é essa É absurdo. Mangueco dá poderes absurdos. tô ansioso para ver qual que vai ser o da o sarba, do Madara. Inclusive. O do Madara, ele parece que volta no tempo. Tem, cara. Um, tem umas paradas que é disso aí. É tá até vendo? E um... os, os Mangueco não é tão bem explicado, Você não sabe. Não. Isso o do aí Madara é um eu não sei. É um bagulho eu confesso. forte, tá? É um bagulho forte, né? Que tem uma luta dele com o Hashirama. Uh -huh. Que o Hashirama lança, parece que é uma Shuriken nele. Aí ele olha pra Shuriken e a Shuriken retrocede. Ou ele viu o futuro. Eu tô até um vídeo sobre isso aí que em breve eu vou soltar. É, que é... Ou ele viu o futuro. Mas ele não era, viu... ele vê no futuro. Não, mas... ele, o olho dele gira e ele meio que rebobina o tempo. Ele ele é rebobina isso, o cara. tempo. Só que não, não, ele não vê o futuro porque ele não arremessa a Shuriken de novo. Porque se ele, se ele visse o futuro, a Shuriken ah, ele, ser... ele, ele, des... ele não voltou no tempo, então. Ele desfez o que foi feito. Desfez o que, foi que, foi é, feito. que é ainda mais cabuloso que voltar no tempo. Mano, é rebobinar. Ele... Literalmente ele rebobina. rebobinar Mas se é. ele rebobinasse, o play ia voltar e... Não, mas o ponto é, vamos supor, eu jogo isso aqui em você Num bagulho, no, no manguekio do Madara e, Isso o bagulho volta pro lugar Não é igual um, Izan, um, ah. um Izanagi Que tipo assim, volta e eu volto pra cá Não, ele rebobina literalmente É, volta mostra no... voltando e, e eu volto. Uh. Mas a minha atitude eu vou continuar tomando, é que agora sabe que eu vou tomar Porque você já pode voltar a ela Mas a minha atitude vai ser a mesma é loucura, pô. É doideira, é do, muito doideira, mano. Essa e não é aí tão é bem poda. explicado, tá não né? é. não a gente não é. também, Até a gente que manja, que assiste muito Naruto, fica meio perdido às vezes uh -huh. nos negócios, né, velho? Uh -huh. Isso é fato, é igual o próprio poder da Tsunade. Por mais que é explicado, tem um negocinho. Assim, é muito mais do que aquilo. A gente vai trocando ideia é muito mais do que oh, aquilo. Ó, um bagulho maneiraço. Falando de modo sábio aqui rapidinho, mais que rende um corte legal. Vocês já viram a teoria que fala que o poder de modo sábio do Hashirama vem da floresta de Shikotsu, que é da onde vem a lesma Katsuyu? Não, não. Porque é maneiro. Você sabe que a origem do modo sábio do Hashirama até então não existe, né? Não, nunca foi contada. Porém, se você for analisar friamente, a gente tem conhecido três locais que fornecem chakra sem jutos para o ninja aprender o modo sábio. O primeiro mais óbvio é no Monte Miobuco que é da onde vem os sapos. Uhum. Que aí, entre os três senens lendários, vamos trazer, o Jirai aprendeu lá e colocou ali os seus alunos para aprender lá. Show. Depois tem a Caverna Ryuti, que é o das cobras, que o Orochimaru domina, não conseguiu aprender o modo sábio, mas depois de um tempo o Kabuto aprende lá. O modo o, sábio o, da... O Orochimaru não aprende o modo sábio? Não, ele não consegue dominar o modo sábio porque ele não tem o um corpo forte o suficiente para suportar o controle do chakra senjutsu. Hum. E é por isso que ele cria a marca da maldição. Ah, entendi. Show! Então a gente sabe a origem do modo sábio da, do Monte Miobuco, que é o dos sapos, que os caras que vai lá aprendem lá. E das cobras. A gente sabe das cobras, ok. O outro lugar que fornece energia sem jutsu, mas não tem ninguém que, que, que saiba utilizar até então confirmado lá, é a floresta de Shikotsu, que é aonde? É o lar da Lesma Katsuyu. Só que tá bom, então, vamos fazer aqui só pra você ver como que é meio que nítido que se pai é isso mesmo, porque o que acontece? A Tsunade, ela não tem modo sábio porque ela preferiu dominar o Byakugou, OK. Só que ela tem ligação com a floresta, com a floresta de Shikotsu, Show. O Hashirama tem o um modo sábio da natureza, é um Senju e o modo sábio dele vem de algum lugar. Madeira. Provável que é desse mesmo Madeira lugar. Faz todo sentido, né? Floresta, tá ligado? Né? Porque a floresta de Chicotos é um lugar que tem modo sábio, que ninguém sabe de onde é esse modo sábio, mas uma Senju teve. E o modo a... sábio dele é doideira mesmo, é muito doideira. único, né, É doideira, né, mano? é total natureza. É total natureza. E a... e a Lesma Katsuyu? É natureza, chakra e natureza. Tipo, ó, pe pega comigo, Lesma Katsuyu Tsunade, quais são os poderes deles? Muito chakra. Muito chakra. Muito chakra. Hashirama, muito chakra. Fica no modo sábio, mais chakra ainda. A neta do cara tem acesso a um lugar onde tem modo sábio que ninguém nunca sabe qual é o modo sábio. E o vô dessa menina que pode ir lá tem modo sábio, que não tem a origem. Já é. Sinistro, mano. Faz, o... todo, sentido Faz mesmo. todo sentido mesmo. O Sasuke sabe o modo sábio? Não. Não. É que, pro lado do Sasuke, foi... Tipo assim, quando o Naruto ganha o modo sábio, o Sasuke desperta o Mangekyou Sharingan. Sim, eu lembro. Então, o, o, o tipo de poder acaba sendo distinto. É, é, basicamente é isso, né? O modo Kurama, marca da maldição. Modo sábio, Mangekyou Sharingan. É. Aquela marca da maldição, vou te falar. Isso é um negócio que eu não gosto. Em, em... Eu já gosto. Sério, eu véio. gosto. Eu, gosto eu, gosto. Porra, eu acho muito da hora. Você escute. Eu, eu, eu gosto eu da Eu acho da... velho. E da é da, maldição, da hora véio. até a, a filosofia por trás dessa marca, tá ligado? Que Orotimar. A, a criação dessa marca é derivado da frustração do Orochimaru de nunca ter conseguido dominar o modo sábio, tá ligado? Aí ele então, compensa com isso. Isso, o que, que ele Como faz? Como pra... é o nome do personagem que ele pega? Que que... Porque isso jugo. é do jogo. Porque quero... então, o que Então, não é uma Kekê Ginkai, mas é um poder natural do jugo. O jugo, que vem do clã jugo, é um clã. Que é extinto, que tinha o poder de captar energia pro corpo dele? Tá ligado? E aí o jugo acabou nascendo perto da caverna Ryute. Ou seja, ele ficou a vida inteira dele captando energia sem jutsu. E ele se descontrolava. E por que que ele descontrola? Porque no, o próprio Shima e Fukazako lá, o Fukazako não fala pro Naruto que, tipo assim, se você controlar, se você não souber controlar a energia sem jutsu, você fica com aspectos anima animalescos, que o Naruto fica até meio metade sapo. I, o Jiraiya não é, tem modo sábio perfeito e não fica deformado? I, uh -huh. É por isso. Então, se você não, não controlar direito energia sem jutsu, você fica deformado. O jugo tem o poder de reter energia. Então ele não vai morrer por reter energia sem jutsu. Porém, qualquer que é o efeito colateral, ele ficar descontrolado e ficar deformado, tá ligado? Tem. E aí o que acontece? Quando o Orochimaru acha o jugo, ele fala pô mano, você é uma fonte de energia natural que eu posso conter, você é um frasco de energia natural show, eu vou pegar o seu DNA, misturar com o meu e fazer um selo amaldiçoado, aonde vai dar esses poderes só que tipo assim em gotas pro usuário, e aí quando ele ativar ele fica desgovernado que é o da marca da maldição e detalhe, a marca da maldição por conter fragmentos do DNA do Orochimaru o Orochimaru vai tomando o corpo do usuário da Marca da Maldição com o tempo. É por isso que antes dele, dele colocar o cara ali no seu junto de troca de corpo, ele primeiro gosta de aplicar a Marca da Maldição, que foi o que ele fez com o Kimimaro e o que ele fez com o Sasuke. Olha pra isso, o quê? Mano. Eu vou te deixando aí já, uma, curando o meu chakra... O karma, vou colocar é, aqui com o meu karma. É tipo um karma. É. Aponto que durante a guerra, no fim da guerra, quando o Sasuke vai trazer o Orochimaru de volta à vida, o que, que ele faz? Ele vai na anco porque a Anko é a única noite a única, o único ser vivo que tem a marca da maldição ainda, ou seja, que tem chakra do Orochimaru. Então o Orochimaru ele é tão zica que através da marca da maldição ele consegue ele fez morar. Ele fez orcrux, tipo Harry Potter que o Voldemort Isso, faz. É, assim, é, ele, de... ele morre né? e ele mor volta, morre e volta. Loucura, né? E volta. aí tem o um Jutsu, é, a cena é louca, vocês estão ligados, que é o Jutsu que ele, que ele faz lá o selo de mão que ele pega do pergaminho, toca na marca da maldição da Anko e o Orochimaru começa Sim. a sair de lá. Mano, muito foda, velho. Tá ligado? O maluco é bravo hein? não o, e o, é bravo. o Itachi puxando ele de dentro do Sasuke, mano. Que o Sasuke nem sabia que tava lá. Nem sabia que, que tava de lá. Dentro. O Itachi fez uma limpeza no Sasuke. O ele plano é era é oh. Aquela luta, por isso que eu acho que ele morreu satisfeito. se o plano final do Itachi não era lutar contra o Sasuke. Era arrancar o Orochimaru dentro do irmão dele. Era a última coisa. Tipo assim, ó. Por que, que ele tava segurando a vida dele? Por que, que ele chegou no meio daquela luta? Ele já sabia que ele ia morrer. Mas a missão final era o quê? Eu tenho que transferir o meu poder pro meu irmão e tenho que arrancar o canalha do Orochimaru dentro dele. Claro. Tá ligado? E aí é o que ele faz. Ele luta, a luta do do, do Itachi, ele não, ele quis lutar, mas ele foi falando o quê? Eu vou desgastando o Sasuke, desgastando o Sasuke até o Sasuke chegar no nível de tipo assim, dele cair na tentação do Orochimaru, que é liberar o poder do Orochimaru. E aí quando o Orochimaru apareceu, o selo Orochimaru e posso morrer. A ponto que é tão lindo esse bagulho, a cena é tão bonita que depois que o Sasuke não tem mais jeito, que o Sasuke faz o Kirin, certo? Aí faz o Kirin. Blau! Aí como que o Itachi se defende do Kirin? Fazendo o Suzano. Cabuloso. Aí quando ele faz o Suzano, o Sasuke fala... E agora? Aí o Orochimaru vai falar Vai, Sasuke. Liberta meu poder, pô. Vai, liberta aí pra você bater de frente. Aí o Sasuke não aguenta. Aí ele fica no chão. Aí ele não aguenta que ele já ativa a marca da maldição. Aí ele solta. Aí nisso que ele solta, sai aquela cobrona. E o Orochimaru sai full power dentro do Sasuke. Aí o Itachi fala... Ufa! Finalmente, vem finalmente aqui. Aí, Corta. Sela na espada de Totsuka. Que não selou, não selou de vez, porque ainda tem, tem uma cobrinha lá que, que escapa, hum. vai é, embora então. aí se, Aí, o, o que, que é bonito nessa cena? Que quando o, o Itachi sela o Orochimaru, o Itachi para de atacar. Olha isso, mano. Mas eu vou te falar uma coisa. Olha a complexidade dessa cena. Tanto de tá filosofia coisa, que acontece. Quando você tá assistindo, você observa isso tudo? Não, não tem não como, não, cara. Tá ligado É depois Pode a gente demais, debatendo, mano. conversando, lendo de novo. Uhum. É e a cena que é, que é sai, muito mano. linda, porque, tipo assim, ele realiza a missão dele, que é arrancar o Orochimaru, certo? Quando ele arranca o Orochimaru, ele, ele tira a espada de Totsuka e só e, e só deixa o espelho de Yata, que é o escudo do Suzano dele. E ele vai caminhando pra cima do Sasuke. O, o Sasuke, Sasuke fica é... em choque. Ele não sabe mais o que fazer. Não, ele, dá umas at ele, ele ataca, ele joga umas shuriken Nossa, com papel bomba, explosia, é. joga uns bagulho e vai só refletindo. E o Itachi vai andando tranquilão. Aí é na hora que o Sasuke fica em choque e fala Pô, vou morrer agora Aí o Itachi vai e fala Finaliza pô, não, o seu é é mano, mano, olha isso, velho É forte Você é, é louco ele forte. cai escorrendo assim e é a hora que o selamento, que é o ele e aplica aí... o selamento, que manda o Amaterasu pro olho do, do Sasuke nessa hora. Sinistro. E aí, e aí ele morre em paz. Ele... Muito Nossa, fundo. foda, mano. E ó, mais um detalhe. Só, só pra vocês verem como que o Sasuke é profundo. Mais um detalhe. Todo mundo sabe que uma hora ou outra o Obito ia atrás do olho do Sasuke, porque o Obito já tinha planos pra, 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 pra pegar aquele olho pra usar, certo? Mentira, o olho do Itachi. Quando o Itachi morresse. Mas os, o, o Itachi passa o olho dele pro irmão dele, certo? O poder, porque depois ele usa o... o, o, o depois o Obito usa o olho do Itachi para fazer o Mangekyou Eterno do Sasuke. Porém, o Itachi coloca meio que um antivírus nesse olho, que é o que se o olho enxergar o Obito e se o Obito mostrar o Sharingan, ativa uma ateraço na cara do Obito. Que é na hora que o Obito antes, ah. do, antes do Obito contar a história pro Sasuke, o Obito vai falar: "Ô, oh, vem que, que é esse poder aí, doidão. Então, acho que eu vou pegar, hein". Só que na hora que ele vai tirar a máscara já pega fogo. Aí ele vai pro mundo de Kamui, né, e volta ali suave. Aí quando ele volta ele fala: "Pô, vou te falar a verdade porque não vai dar pra eu roubar os seus poderes mesmo, tá ligado? Então eu vou te contar pra ele virar um soldado, então eu vou te trazer pra perto. Pô, o Itachi era isso, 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 olha o que Konoha não, fez. Não, olha o que você fez, é. não. o que Konoha fez, né? porque não, eu... o que você fez no sentido de ficar caçando ele a vida inteira. Uh -huh. E é muito foda que na hora que o Itachi bate nele, na primeira vez, a gente vê a boca do Itachi mexendo, mas não dá pra entender o que o Itachi falou pro Sasuke. É, fica assim, só mexendo a boca. E aí, depois que vem a revelação do óbito, né? Depois da revelação, né? Aí o Itachi, aí o Sasuke começa a lembrar e ele. E é, o que ele fala é, desculpa essa é a última vez que eles sempre fazem isso desde deixa... Ah, é muito bonito cara. Não, e depois o reencontro deles lá Nossa cara. contra o Kabuto, velho. Não, o luta. reencontro deles é muito épico, mano. É muito mano, épico. Ele puxa o Sasuke e fala, não importa, importa o que você luta. faça a partir de agora, é eu sempre velho. vou te amar. Essa luta para, é, cara, é, muito é, muito foda, é muito foda, mano. É muito foda. E vocês sabem, esse, é que, que, esse, que, esse seu Jutsu é muito poderoso. Não teria nenhuma falha. Oh, é. só, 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 tem uma falha, <laughs> a, a é minha, minha existência. existência. Caraca. Seu Jutsu só tem uma falha, a minha existência. O é essa hora que durante a luta, mano, Pior que a falha é por causa da. Do, do que como, ele mesmo da fez? A ambição do Kabuto é? é: se mano. não tivesse revivido o Itachi Isso. durante a luta, era outra guerra. Eu acho foda dessa luta do Kabuto aí é que durante a luta, que tá os dois lutando, o Sasuke e o começa a ver uns flashbacks do passado. Quando eles treinavam, tá ligado? O Nossa, jogo. o arco e flecha. Mano, você tá maluco. Eles aí. Crescem, e aí eles começam a lembrar uns golpes também. em conjunto, golpes. né? Golpe é em muito conjunto, maneiro. mano. Oh, e fazer. fazer. E fazer. Um bagulho que vai render um corte maneiro é... Vocês sabem como que o Itachi conseguiu sa sair do controle do Kamui? Ou, sair do controle do Tensei Com o Kotoma Mas você sabe tudo que ele fez ali pra sair? Ele colocou no Naruto porque a ordem era... Ele sabia que o Sasuke ia se voltar contra a Konoha. Quando quanto o, o Amaterasu, ele ia usar o Kotoma Tsukami contra o usuário do Amaterasu. Sim, isso... Só que aí ele usou o Amaterasu. Uhum. Não, ele usa o Koto, o Koto Amatsukami nele mesmo, né? Mas era para ser usado no Sasuke. Sim. Tipo assim, ó, o, o jeito que o, que o Itachi ele sai do Edo Tensei é muito maneiro, porque é o seguinte, ele tem o olho do Shisui guardado pra usar contra o Sasuke. Só que quando ele percebe que tipo assim, pô, o problema aqui não é mais o Sasuke, quando ele entra no Edo Tensei ele vê o problema não é mais o Sasuke, ele não usa mais o kami do Shisui contra o Sasuke. O que, que ele faz? O kami para sair do Edo Tensei. O kami tem o poder de aplicar um Genjutsu instantâneo, certo? Que molda a realidade, certo? Show. Então o que, que ele faz para sair do Edo Tensei? ele já tá controlado pelo Edo Tensei do Kabuto. Então, ele aplica um Genjutsu, ele usa o Kotoma Tsukami para aplicar um Genjutsu nele mesmo, para ele nesse Genjutsu estar fora do Edo Tensei. Mas o Kotoma Tsukami é automático. Ele tá programado. É, quando ele, ele coloca, é quando, usar, quando né? ele coloca o corvo com Kotoma Tsukami dentro do Naruto, uh -huh. tá programado para quando o Naruto, assim como tava programado o Obito para quando ele visse um Sharingan, tava programado para quando o Naruto visse o Amaterasu, ele usar o... Sair o corvo e usar o Kotoamatsukame no usuário do Amaterasu. Maneiro, isso aí é da hora. Aí é, é automático. Isso, mas quando esse, quando esse plano não, é, não precisa mais ser usado, ele pega o que deu o corvo que ele deixa até no braço, e o que que faz? Ele aplica um Kotoamatsukame nele mesmo. Ou seja, ele só sobrepunta... como é do Tensei? Isso. Sai da boca do Naruto na hora, sim, pô. Não, então... É, sai... mas ele aplica nele mesmo. É, então. Não, ele usa o Amaterasu, Aí automaticamente o Kotoma Kami é ativado. Sim, isso, isso sim. Aí usa nele. Sim, e, e ele usa o Kotoma Kami para quê? Para sobrepujar o controle do Kabuto. É, é por porque que a, a ordem do de Kotoma Kami é proteja Konoha. Proteja então, a mas da folha. Então ele teve que usar nele mesmo. Não é, é automático. Quem usasse a, Mat a materato, ia vir o Kotoma Kami. Não, mas sim, eu não tô então, mas, de Amaterasu. Mas... Ele usa nele mesmo sem querer. Não, não, não foi sem querendo, querer, foi planejado, pô. Oh. Tipo assim, ó, ele tem o corvo, certo? Ah, ele, tem o corvo. ele já sabia que ele tinha colocado aquilo, porra, é, pô. É, pô. Como ele vai cair na armadilha que ele criou, tá ligado? Né? Ah. É porque ele não imaginava encontrar o Naruto, né? Ele sim, mas ó, o Naruto, ele, ele que coloca que... no Naruto e deixa lá começar. Ah, tá, você tá falando que ele usa o materato de propósito. É, que ele se deixou sim, pra ele, ele ser se deixou, atingido. Né? Porque Ih, o que ah, acontece? Quando legal. ele. Quando ele joga o coto quando ele joga o Kotoamatsukami do Shisui nele mesmo, Isso. ele sobrepuja o controle do Edo Tensei e Porque passa... Porque o Tsukami é soberano, Exatamente. né, mano? É. E aí, meio que qual que é o Kotomatsukami que ele coloca nele? Ele ao se autocontrolar. Então, ele sobrepuja o controle do Kabuto. É o de proteger Konoha, né? Que é o que tava. Isso, Era é o de o proteger Konoha, Konoha. Mas ele consegue usar pra outro... Aí ele fica livre, fins. né? Isso. Ele tem que proteger Konoha, destruir é. o Kabuto é uma... Tá ligado? É e é nem... doido quando vai saindo do Edo Tensei, né, mano? Que os caras cara olham e fala quem quem destruiu esse Quem terminou com o Edo Tensei? Aí o pessoal fala, seja quem for, essa o pessoa vence, essa pessoa venceu a guerra. Ó, pra ono... oh, vocês terem noção, como o Itachi é brabo, dois ninjas lendários falaram que ele é o maior ninja de todos os tempos. Dois. O primeiro foi o Onoki no fim da guerra, quando, quando o Itachi desativa o Edo Tensei, o Onoki vai e fala, não importa quem foi, quem desativou o Edo Tensei foi o grande herói da guerra. Aí toma já é um, um, um cara lendário falando que herói Itachi na mesma frase é olha aí. E, e digo mais Hashirama <laughs> Senju é claro que o Hashirama pesou a mão aqui mas ele fala tá quando o, o, o pessoal explica pro Hashirama quando ele volta com o medo Tensei, o que que o Itachi fez o Hashirama olha e fala esse cara fez tudo isso mesmo esse cara é um ninja maior que eu acabou é. acabou galera é isso aí é claro que ele. Quem pe... é Madara perto do Itachi, mano. É claro Acabou. que ele pesou a mão, pesou, tá ligado? Pesou não, pesou não. <laughs> é isso que eu queria saber, é isso que eu queria ouvir. <laughs> Tava esperando você falar só. É isso aí, galera. Acabou. Que Pen é Pen. Hu. Hu. E pra quem quiser te achar em outras redes sociais, outras mídias, onde... como te encontra? Certo, então, eu tô no Instagram, TikTok, YouTube, qualquer plataforma nova que, que aparecer aí, vou tá lá. E você, para me achar lá meu conteúdo, que eu sempre tô falando de Naruto, várias curiosidades, reviews, teorias tudo mais, Radar Anime. Jogou Radar Anime aí em qualquer lugar, me acha. E também Camus com K e com Z. Até porque eu sou o Camus do Radar Anime. <laughs> é o brabo. Brabíssimo. Demorou, obrigado então. valeu Obrigado mesmo. pelo convite aí. Foi satisfação Sim, também. Sim, foi um prazer, esse episódio foi, foi épico ver. demais, cara. É, foi mesmo. Eu foi curti, bom. mano. Tá então é isso aí. É demais, Gostou cara, igual demais, os episódios né? do One Piece? Ah, não. One Piece, não. <risos> tchau. <risos> acabou. Tchau, <laughs> tchau. Tchau. Acabou. One Piece é maravilhoso.